Todo amor compartilha, conquista, sonhos e uma grande história. Dia dos Namorados Franca Shopping. Compartilhe momentos e presentes inesquecíveis com seu amor. NBA só tem hora H. E na hora H, quem é melhor faz a diferença. Na hora H de cada ponto. Sensacional! Na hora H da enterrada. E cada hora H fica ainda melhor com o sabor irresistível da verdadeira maionese. Hellmann's, o sabor irresistível da NBA. Um grande abraço ao você, torcedor amante do maior time de basquetebol do Brasil. Com muita alegria, estamos abrindo a partir de agora, nesse 10 de junho de 2023, em definitivo, a transmissão do jogo 5 na disputa do título do NBB 2022-2023. 10 de junho, exatos um ano e um dia após a conquista do primeiro NBB ano passado contra a equipe do Flamengo, aqui mesmo no templo sagrado do basquetebol brasileiro, quando o César Franca fez 3-1. E no Facebook, esse aquecimento para você que está conosco. No Facebook, fica com a gente até por volta das 14h30. Já no YouTube, às 14h30, a transmissão oficial, a abertura oficial para o jogo todo com som e imagem, para que você torça com a gente por aqui. E outra vez, lá no calor do torcedor, no portão de entrada, sentindo o clima da chegada do torcedor, nós vamos acionar JP Kikuchi, nosso japonês, esse que é repórter, torcedor, vibrante, cheio de energia, de alegria, descontração, trazendo aquele alto astral na transmissão da TV César Franca. E eu sei que ele está bastante ansioso, e quem é que não está, né? JP Kikuchi, estamos no ar para esse mundão afora aí, para esse mundão que torce pelo César Franca Basquetebol Clube, clima de decisão e a expectativa do bicampeonato. JP, boa tarde, um abraço. Boa tarde, Adriano. Expectativa é enorme hoje, não consegui dormir, 3 horas da manhã, eu estava acordado ainda. Uma expectativa muito grande, hoje o campeonato acaba para as duas equipes. Hoje define o campeão, hoje o César Franca Basquete pode sair aqui com o bicampeonato ou o São Paulo com um campeonato inédito. Hoje o César Franca Basquete chega na marca de 82 jogos. Podem ser 70 vitórias e 12 derrotas ou 69 vitórias e 13 derrotas. Vamos aguardar o que nos espera às 3 horas da tarde. Vou te falar, tô ansioso, tô nervoso, mas tô confiante também, viu, Adriano? E a torcida tá no mesmo pique. Olha, JP, estivemos aqui na última partida, né, na quinta-feira do feriado. O jogo foi realizado às 17h30, o ginásio lotado. A expectativa de título já na quinta-feira, só o César Franca poderia conquistar o título na quinta-feira, caso tivesse conseguido essa vitória, faria 3-1 no playoff decisivo do NBB. E assim que terminou o jogo, foram liberadas as vendas dos ingressos. E não durou nem o pós-jogo nosso aqui na TV César Franca em JP. Arquibancadas com 15 minutos, todas vendidas. E ainda no pós-jogo, as numeradas também esgotadas. Mostra aí o quanto esse torcedor está preparado para apoiar e incentivar esse time rumo ao bicampeonato, JP. Isso aí, Adriano. Mas na verdade, esgotou até antes, viu, as arquibancadas. Em 9 minutos já não tinha mais ingresso das arquibancadas. E em 25 minutos acabaram todas as numeradas liberadas. Então, sensacional o que a torcida do César Franca Basquete está fazendo, lotando o Pedrocão, incentivando o nosso time até o último minuto, até o último segundo. E essa temporada foi fantástica. Pode ser a quádruplice coroa. Campeão paulista, campeão da BCLA, campeão do Super 8 e pode vir o bicampeonato do NBB, Adriano. Com certeza, o torcedor já está chegando ao ginásio, tomando independência, sócio torcedores. É, quem comprou o ingresso de arquibancada, numerado, os portões abertos há algum tempo. Estou dando uma olhada aqui no panorama geral do Pedrocão. Arquibancada ficando lotada. O jogo começa às 15 horas, o famoso 3 da tarde. Sobe a esfera laranja na primeira disputa de bola. E aí a emoção, é coração, é adrenalina. Eu duvido que quem vai jogar dormiu bem. Eu duvido quem veio para torcer dormiu bem essa noite. Quem trabalhou para organizar esse evento todo aqui no Pedrocão também não dormiu direito. E quem
estava escalado para transmitir, né, JP? Também não dormiu tranquilo essa noite não, né, japonês? Ah, dormir tranquilo hoje é complicado, né? Dessa noite para hoje foi complicado. Fui dormir 3 horas da manhã, era 10 horas da manhã, eu já estava aqui no Pedrocão para ajudar a acabar de organizar as coisas, me preparar para entrar ao vivo. É uma expectativa, é uma áurea que tem dentro desse Pedrocão que é inexplicável. Então é isso, o torcedor já está chegando aqui, os portões já foram liberados. Os portões dos seus torcedores hoje foram liberados 2 horas antes do jogo, então 1 hora da tarde já estava liberado para os seus torcedores entrar e agora 1 hora de antecedência. Os torcedores que adquiriram os ingressos da arquibancada e da numerada estão entrando aqui para sentar em seus lugares e torcer pelo maior do Brasil. O JP, oi, dá para pegar a palavra de algum torcedor para sentir como é que esse torcedor está chegando? O jogo hoje no meio da tarde é correr para almoçar, pegar o carro, pegar o Uber, pegar táxi, pegar para poder chegar no ginásio aí a tempo, chegar tranquilo para pegar o jogo todinho. A expectativa desse torcedor que tá chegando aqui nesse templo sagrado do basquetebol brasileiro, JP. Tá chegando. Vamos tentar buscar algum torcedor. Já eu trago algum aqui, fechou? Te prometo. Rapidinho. Olha, e falar pro torcedor que tá com a gente, estamos ao vivo nesse momento no YouTube, na TV César Franca. Nosso pré-jogo também no Facebook do César Franca Basquetebol Clube. Lembrando que a transmissão do jogo com som e imagem será apenas na TV César Franca no YouTube. Até por volta das 14h30, nós vamos junto aqui, Facebook, YouTube. Você do Facebook, terminando a transmissão, você corre pro YouTube e vem para cá. Vamos juntos incentivar o César Franca Basquete num jogo duro e difícil, 2x2. Ninguém venceu em casa ainda no playoff decisivo do NBB. O César Franca ganhou 2 em São Paulo. São Paulo ganhou 2 aqui no Pedrocão. Se prevalecer a vitória do time visitante, São Paulo leva o título. E o César Franca joga por uma vitória, quebrar esse tabu. Nunca perdeu nessa temporada 2 jogos seguidos dentro do NBB. Então, o César Franca vencendo ganhará o bicampeonato. E a nossa expectativa e nossa torcida, né, japonês? Isso aí, eu tô aqui com o nosso torcedor. Dá um oi pro nosso público, fala seu nome, por favor. Renato Rameda, aqui de Franca. Tudo bem com todo mundo? Tudo jóia. Renato, expectativa pro jogo, jogo 5, de hoje não passa. Os dois visitantes perderam, os dois visitantes ganharam, os mandantes perderam. Alguma hora isso ia ter que mudar, hoje vai dar nós. Chuta o placar do jogo pra mim. Franca, 8 pontos de diferença, as médias vão cair, vão voltar ao normal. O Elin não tem a média que tem, Lucas Stewart nunca mais faz 30 pontos, hoje vai dar Franca. E agora só pra finalizar, MVP das finais. Lucas Mariano na cabeça. Então é isso, obrigado Renatão, tamo junto. Bom jogo pra gente. É isso aí, Adriano, expectativa alta, expectativa de título. E não podia ser diferente do nosso torcedor. Olha, eu mando um abraço ao Chuí, né, que esteve conosco durante as transmissões do NBB. O Chuí tinha uma viagem marcada, não estará conosco, mas o Chuí não vem. Teremos Fernando Minuti, que deu um show também nos comentários, cracaço de basquetebol, voou também na transmissão da última quinta-feira, como comentarista aqui da TV César Franca. E já o Fernando Minuti vai estar conosco, ou simplesmente Minuti vai estar conosco aqui na transmissão da partida, também levando seu conhecimento e desenhando o jogo taticamente para você que está acompanhando a TV César Franca. Cracaço, Fernando Minuti também vai estar com a gente daqui a pouquinho na TV César Franca. E o torcedor já está aqui no chat, chegando. Torcedor chegando conosco. Tem gente de tudo quanto é lugar do planeta conectado na TV César Franca. E você vai ficar conosco aqui, torcemos juntos pelo maior do Brasil. I'm sliding in a coupe, ain't got no key to start. I got to follow me in BET Awards. When your well run dry, you know you need me for it. When I pull up in a Buick, you know what I'm doing. If the police get behind me, fleeing any lure. Sleeping on the pallet, turning to a savage. I'm a Project Baby 9, staying Calabas. NBA só tem hora H. E na hora H, quem é melhor faz a diferença. Na hora H de cada ponto. Na hora H da enterrada. E cada hora H fica ainda melhor com o sabor irresistível da verdadeira maionese. Hellmann's,
o sabor irresistível da NBA. Todo amor compartilha, conquista, sonhos e uma grande história. Dia dos Namorados Franca Shopping. Compartilhe momentos e presentes inesquecíveis com seu amor. Construída pelo Enio Garcia, 2.9 para o final do jogo. Vamos lá. Vamos ver se vai ter mudança em quem bate lateral, né? O DJ que vai bater ou escala, vamos ver. Acho que é o Jorge. Vamos ver. Primeiro momento estava definido o DJ para bater o lateral, permanece com ele o lance. 2.9 segundos, pode ser a bola da vitória. Pode ser a bola da vitória do César Franca. Vem DJ, 2.9, vamos lá, vamos esperar o posicionamento, pediu para esperar um pouquinho o César Franca. DJ chutou, caiu. De três de chua, acabou. DJ, o maior do Brasil vence o jogo, o maior do Brasil vence o jogo, 94-92. I didn't win back in myself, felt like hell, fuck I risked it, pace yourself, how you living, know you thrilling off a sentence, how I got my stripes and pendants back and out in the street, born is wild, let it be, rage is out, gotta eat, not a vibe, but away with the sound, by the way, count it down, by the days in myself, know they look it with the moves, I'm juking off the juice, no I'm juking, I be smooth and I lose it, yeah, nah, nah. É, toma aí. A torcida no agito aqui no Pedrocão. Estamos ao vivo na TV César Franca para você nesse pré-jogo no YouTube, no Facebook. Galera do Facebook, um grande abraço a você por estar conosco. Você é nosso convidado do Facebook aí para correr para o YouTube a partir das 14h30 com a transmissão com som e imagem da grande decisão. Jogo 5 na tela da TV César Franca, jogo 5 na decisão do NBB. E essa bola do DJ será inesquecível. E será eterna, com certeza, né? Será eternamente lembrada essa bola do David Jackson, como foi aquela do Chuí também naquela grande decisão na última bola, no último lance. Torcedor levantou aqui e agitou. Alguém chegou perto da mesa aqui, fez aquela provocação e o torcedor naquele agito ali, com certeza. JP, oi. Chegada do torcedor, tá esquentando o clima. Deixa eu olhar o relógio aqui, ó, 41 minutos e meio faltando para começar a decisão, para subir a esfera laranja, para que o César Franca inicie a sua trajetória na busca do bicampeonato NBB. Será o 13º título brasileiro do maior ganhador de títulos do Brasil no basquetebol, JP. Isso aí, Adriano. Aqui já passou torcedores falando que vieram de outras cidades, mas a mais longe que me falaram, o torcedor veio de Chapecó para assistir o jogo aqui em Franca, de Chapecó, hein, Adriano? Então temos torcida não só de fora, acompanhando a nossa transmissão, mas acompanhando também aqui dentro do ginásio. Aqui já começou os foguetes, tá rolando um churrasco aqui fora também no estacionamento. E é isso, clima muito legal, clima leve, torcida apoiando. E vamos em busca desse bicampeonato. E essa bola do David Jackson aí tem que ser enquadrada. Tem como enquadrar vídeo, Adriano? Se tiver como, tem que enquadrar ela. Para aumentar ainda mais a adrenalina no momento de decisão. Eu quero ver se eu consigo falar com o Rodrigo Montoro, que é presidente da Liga. Não sei se eu consigo falar com ele daqui, com o Carlos Renato Donzelli. Donzelli, conseguimos falar com o Rodrigo? Dá para falar com o Rodrigo Montoro aqui ao vivo na TV SESI? Dá para falar ao vivo aqui? Rodrigo Montoro, presidente da Liga Nacional de Basquetebol Masculino, está aqui com a gente, né? Hoje, decisivo, hoje tem campeão aqui no Templo Sagrado do Basquetebol Brasileiro. Seja bem-vindo à Cidade Franca, a sua expectativa
para acompanhar esse jogo. Você está ao vivo aqui na TV César Franca Basquete. Boa tarde. Muito obrigado, boa tarde. Muito bem-vindo aqui para todos, aqui essa torcida maravilhosa chegando. Hoje é emoção pura, né? Jogo 5, eu estava brincando com o Donzelli aqui. Franca está acostumada já com o jogo 5 nesse BNBB, né? Terceira série que nós estamos indo para o jogo 5. A partir da primeira fase. O coração, fase, né? O coração já está calejado. Mas assim, a série mostrou aí o equilíbrio, os times ganhando fora, né? Isso é uma coisa inusitada. Mas as duas partidas aqui o São Paulo ganhou e as duas lá em São Paulo, Franca ganhou. O jogo 5 não tem muito como prever, né? E o equilíbrio dos jogos diz isso. Então, é boa sorte para as duas equipes. Acho que o local também escolhido, ou quer dizer, conquistado pelo Franca com méritos, é o perfeito, né? Aqui o templo do basquete nacional para ter essa linda final. Então, a expectativa é de um ótimo jogo. Que vença aí, quem merecer vencer, né? É isso aí. Ô, Rodrigo, uma análise do campeonato, independente de quem seja o campeão final da partida, a análise da competição, será a primeira entrega de troféu sua como presidente da Liga Nacional de Basquetebol Masculino. É isso basquetebol, aí. Basquetebol, não masculino, Liga Nacional de Basquete. Mas é muito contente, né? É realmente meu primeiro ano, então é a primeira final que eu participo. O campeonato foi muito bom, eu acho que assim, nós tivemos uma fase de classificação interessante. Franca, com mérito, exerceu um domínio muito grande, né? Fez 32-0, né? Não perdeu nenhum jogo, 32-0. Mas a parte de playoffs, que são, de fato, é o momento, né? Que é a gente brinca que é a cereja do bolo na competição, foi excelente. Acho que desde o emparelhamento de 5º a 12º, que foram os primeiros playoffs de série melhor de 3, e depois, quando ficaram os 8, séries equilibradas, jogos de alto nível, muita pontuação. Então, acho que assim, foi um NBB 15 aí. Muito positivo e que vem agora aí o campeão dessa temporada, nessa linda final aqui em São Paulo e Franca. Agora, conta um pouquinho da trajetória do Rodrigo Montoro, como é que foi a chegada dele à presidência da Liga Nacional de Basquete? Eu sou jogador, ex-jogador, né, de base, eu sou de São Paulo, sou do Clube Pinheiros, Esporte Clube Pinheiros, lá em São Paulo. Joguei basquete lá a base inteira, dos 12 aos 21 anos, e depois segui outro caminho profissional. E agora já faz 4 anos que eu sou o diretor de basquete do Pinheiros. Então, por essa porta de ser diretor do Pinheiros, que eu acabei entrando na Liga, como representante do Pinheiros na Liga. E aí, por uma circunstância aí, agora eu fui eleito no final do ano passado como presidente, com muito orgulho, com muita felicidade, disposto aí a ajudar. Na verdade, eu estou presidente, né? A Liga é o lugar dos clubes, é onde os clubes têm voz, todos têm a mesma voz, o presidente é um representante do conselho, e é isso que eu pretendo fazer aí nessa gestão. E o pessoal, de repente, que é de Franca, que está aqui na TV SESI, que é a TV oficial do SESI Franca Basquete, não sabe, de repente, se é que alguém ainda não saiba, né? Você é o presidente, mas o Carlos Renato Donzelli, que é o presidente do nosso conselho deliberativo, é o vice-presidente da Liga Nacional de Basquete. Que para mim é a maior honra que eu tenho ter o Donzelli com... Aí ficou fácil ser presidente. O Donzelli vice, representando o Franca, mas sobretudo também com a capacidade que ele tem, né? Então, assim, eu acho que estou muito contente. Eu sou o presidente, o Donzelli o vice. Estamos trabalhando em prol do basquete. Ele aqui, o trabalho que ele fez aqui em Franca, com toda a diretoria de Franca, sensacional, né? Nesses últimos anos, reconduzindo Franca ao local que sempre ocupou no cenário nacional e internacional, né? Agora é o campeão das Américas. Eu estou muito contente. Donzelli, um excelente vice. Maravilha, muito obrigado por estar aqui, Franca. Tomara que a sua primeira entrega de troféu seja para o nosso bicampeonato. É isso aí, estou aqui, vocês ficarem muito felizes e honrados com isso. Um abraço. Obrigado. Aí o Rodrigo Montoro, presidente da Liga Nacional de Basquetebol Masculino, participando conosco aqui no pré-jogo, na TV César Franco, canal oficial do maior time de basquetebol do Brasil. Olha, uma paradinha de 30 segundos e a gente volta já para continuar nesse clima, no aquecimento, na expectativa para o jogo 5. Hoje tem campeão aqui no Pedro Cão. Nossa expectativa, nossa torcida, que seja não campeão, que seja o bicampeão, que seja o César Franca Basquetebol Clube.
Maravilha. Estamos de volta, torcedor. Olha só, querendo alguns ajustes aí. Estamos agora apenas no YouTube para você acompanhar a decisão do NBB, jogo 5 do NBB. Está esquentando o clima. Está subindo a temperatura no templo sagrado do basquetebol brasileiro. Já já às 3 da tarde sobe a bola. A esfera laranja vai para o alto com o Cristiano Maranho. Árbitro principal levantando essa bola, valendo aí o título do NBB temporada 2022-2023. Vamos dar mais uma passadinha com o torcedor. JP está lá acompanhando a entrada da torcida, que deve estar numa ansiedade. Aqui dentro a temperatura estourando os limites, JP. Estourando os limites. Eu vou pedir para o Calei dar uma viradinha aqui e mostrar a entrada aqui. Cara, não para de chegar torcedor, viu, Adriano? Fila enorme, gigantesca. E não para de aumentar e não para de entrar gente. Isso é muito legal, o torcedor presente. Mas, Adriano, vou te falar. Eu tô muito ansioso, acho que o torcedor que tá aqui também, não vou negar. Porém, entretanto, todavia, eu já posso entrar pro ginásio, Adriano. Me sentar no meu lugarzinho. Acho que já, né? Tá certo, olha aí. Algumas pessoas do São Paulo, imagino que familiar de jogador de São Paulo sentados aqui, a torcida meteu pressão, viu, JP? Ah, normal, né? A torcedor de São Paulo sentou aí, mas são familiares dos jogadores, a torcida do São Paulo tem a reserva deles pra eles aí no ginásio. Mas é isso, Adriano, agora eu vou entrar aqui, fechou? Vou acompanhar o jogo de dentro da quadra até daqui a pouco. Olha, deixa eu sair da imagem um pouquinho. O pessoal sentiu o clima, o calor do jogo, a expectativa para a decisão. Os jogadores já fizeram aquecimento aqui na quadra, já estão nos vestiários. Aquela última conversa dos treinadores, Elinho Garcia, do César Franca Basquete, o Bruno Mortari, treinador da equipe do São Paulo. Está subindo o clima, está chegando a hora do jogo. 27 minutos e 50 segundos faltando para começar a decisão. E a partir de agora estamos apenas no YouTube aqui da TV César Franca, ao vivo para você que está acompanhando e conectado conosco. Ô JP, a moçada tem que começar a dar like desde já, né, JP? Oi, perdão, Adriano, não escutei. Pessoal, dá like na transmissão, ah, né? Pessoal, tem que dar o like, amigo, né? Aí, JP. Eu acho que é o mínimo dar o like aí. Deixa o like aí, rapaziada. Vamos fortalecer pra gente ter cada vez mais transmissões. Vamos lá, ó. Vamos lá, vamos no like, torcedor, vamos lá. Quanto mais like, maior o alcance da transmissão da TV César Franca, batendo recordes de audiência de aparelhos conectados de forma simultânea desde a primeira transmissão do dia 31 de julho do ano passado. JP, dia 9 de junho do ano passado, você estava aqui nesse Pedrocão, um ano e um dia atrás, quando o César Franca conquistou o primeiro título do NBB, o 12º nacional da história do maior do Brasil, JP. Eu estava aqui, Adriano, sentindo a emoção que foi conquistar o primeiro título do NBB. Foi um momento histórico, um momento que vai ficar marcado para sempre na nossa memória. E agora a gente quer o bicampeonato, já estamos no nosso pré-jogo, queremos o bicampeonato e ele vai sair hoje, se Deus quiser, Adriano. É isso daí, registrar aqui as autoridades presentes, aqui a primeira dama de Franca, Cíntia Milim, está aqui nessa tribuna, né? Espaço reservado a alguns convidados aqui na lateral da quadra, está aqui a primeira dama, esposa do prefeito Alexandre Augusto Ferreira, da cidade de Franca, arquibancada praticamente tomada, tem muita gente ainda do lado de fora para entrar aqui dentro do ginásio, JP? Adriana, a fila está grande para entrar, viu? O Calei tá mostrando a entrada aí, fila bem grande, apesar de já estar bastante lotado aqui o ginásio. Olha só, olha o clima do torcedor. E o João já agitou a galera, chamou o torcedor para o clima de decisão aqui no templo sagrado do basquetebol brasileiro. Não tem como não ficar arrepiado nem emocionado com uma situação dessa, com um momento desse, com esse torcedor com adrenalina total, torcedor que coisa de 20 minutos, no máximo, esgotou todos os ingressos na quinta-feira após o jogo 4 contra o São Paulo, aqui mesmo no templo sagrado do basquetebol brasileiro. Nossa transmissão no ar, desde as 14 horas, uma hora de antecedência, já estamos ao vivo aqui nesse pré-jogo diferente. Lembrando a você que, de repente, está conhecendo a TV César Franca agora, é o canal oficial do maior time de basquetebol do Brasil. E a nossa primeira transmissão aconteceu no dia 31 de julho do ano passado. Foram todos os jogos, né? 100% de transmissão dos jogos do Campeonato Paulista do ano passado.
E no dia 13 de outubro, a nossa primeira finalíssima, a nossa primeira decisão com o César e Franca conquistando o título do Campeonato Paulista contra esse mesmo São Paulo. No 2-1, Campeonato Paulista melhor de 3, 2-1 foi o placar no playoff final. E de lá para cá, o César e Franca conquistou o Super 8, ABC, LA. E agora está mais uma vez na disputa do título nacional, brigando pelo bicampeonato na temporada 2022-2023 do Novo Basquetebol Brasil. O São Paulo ainda não conquistou o título do NBB. Para o São Paulo será uma conquista inédita caso consiga. O César Franca luta, briga e batalha pelo bicampeonato. E sempre lembrando o torcedor, não, JP, que o Lucas Dias continua fora, 30 dias de repouso absoluto, agora é período de cicatrização, cuidando como deve ser da saúde dele. Isso aí, Lucas Dias, 30 dias fora, normal, recuperação, ele teve apendicite, foi diagnosticado com apendicite no jogo 2 contra o São Paulo, momentos antes da partida, então ele fez a cirurgia, foi no hospital, assistiu o jogo do hospital e agora ele assistiu, estão assistindo jogos dentro da quadra, né, lá no São Paulo. Ele assistiu o jogo da quadra roendo as unhas e no jogo 4 aqui assistiu do banco de reservas. Hoje ele vai estar lá também uniformizado. Lucas Dias, que merece demais esse bicampeonato, né, Bandeirão? Ô JP, você acompanha diariamente os treinamentos do César e Franca Basquete. Já no pós-jogo da última quinta-feira, você dizia que o César e Franca treinaria ontem aqui no Pedrocão. O que é que você me fala, como é, o que você acompanhou desse treinamento, o trabalho do César e Franca no dia de ontem, pensando no jogo de hoje, para vencer o César e Franca tem que quebrar o que está acontecendo nessa fase final do campeonato, quebrar aí essa questão da vitória do time visitante. Só o visitante ganhou até agora na decisão do NBB, JP. Pois é, Adriano, eu assisti o treinamento ontem. O treinamento foi um treinamento regenerativo, que a gente chama, né? Os jogadores ficaram chutando bola, ficaram fazendo aqui um exercício com o Douglas Nazar dentro da quadra. Chute de bola, arremesso é o que precisa para hoje, treino regenerativo. Os jogadores ficaram bastante tempo no vestiário estudando isso. E hoje o César Franca Basquete também, que nunca perdeu nessa temporada dois jogos consecutivos. Alguém vai quebrar algum estigma, ou o São Paulo vai continuar vencendo, os visitantes vão vencer todos, ou o César Franca continua não perdendo nenhum dois jogos na temporada. Que clima, que clima. Que adrenalina no Pedrocão. Vou sair da imagem aqui, ó. O pessoal tá esperando a entrada do César Franca Basquetebol Clube. O João, que é o locutor oficial do ginásio, anuncia que o time vem chegando. O time tá ali no corredor do túnel. Olha a fumaça para anunciar a entrada do maior time de basquetebol do Brasil. Olha o César Franca em quadra. Torcedor de pé. Pedrocão todo em pé para receber o César Franca Basquetebol Clube. Nesses 21 minutos e meio que faltam para começar essa grande decisão aqui no NBB. Olha o torcedor cantando no Pedrocão. Que clima é esse? Que momento é esse aqui no Pedrocão, JP? Esse é o apetite do torcedor para a grande decisão que começa às 15h. Olha o torcedor, JP, você que conhece como poucos, viveu como poucos também essa adrenalina da arquibancada, JP. O torcedor fazendo muito barulho aqui, Adriano, é hoje. Hoje é o dia do bicampeonato, tenho muita fé nisso. O Lucas Dias entrou muito aplaudido aqui também. E muito bonito esse show de fumaça aí na boca do vestiário, hein? Que maravilha. Fernando Minucci está aqui conosco mais uma vez. O craque Minucci deu um show de comentários na transmissão da última quinta-feira. E hoje está aqui escalado com a gente para dividir essa bancada, para dividir essa emoção, para dividir essa adrenalina, a decisão do NBB. Fernando Minucci, um abraço a você. Uma alegria estar contigo mais uma vez, dividindo a transmissão aqui comigo, você, JP. Estamos na expectativa de um campeão. Torcendo muito, esperando muito que seja o bicampeonato do César Franca. Minuto, um abraço a você, boa tarde. Um
Abraço, JP, a todos aqui, né, que cuidam de tudo para que esse espetáculo aconteça. Abraço a você, torcedor, que está conosco aqui na TV SESI Franca. É realmente uma alegria poder compartilhar esse momento. A partir de aumentar o som aqui, né, do fone, porque o barulho, né, André, tá ensurdecedor, né? Vai ser complicado pro São Paulo hoje, a coisa, o bicho vai pegar. É realmente uma força incrível, a gente tá aqui com emoção de ver esse ginásio, o pessoal tá chegando, vai ficar super lotado e sem dúvida nenhuma vai ser um espetáculo maravilhoso, um espetáculo basquete como foi de quinta-feira. É, o São Paulo saiu com a vitória daqui, mas foi um grande jogo de basquete, um jogo disputadíssimo, um jogo de alto nível, e é isso que a gente espera, né? Que no final o SESI Franca tem a oportunidade de sair daqui com o bicampeonato, mas acima de tudo, um espetáculo de basquete que eu tenho certeza vai acontecer. Maravilha, é o Fernando Verucci, está com a gente também no clima da decisão. Esse Pedrocão hoje está incrível, sensacional, fantástico, está vibrante demais, tem energia demais dentro desse Pedrocão aqui hoje, JP. Energia demais, uma boa tarde para o Fernando Minuti, uma honra estar com você aqui, dividindo as transmissões com você também. E é isso, cara, energia foi uma coisa que o Elinho cobrou bastante e que o Lucas Mariano falou, ó, na vontade ninguém vai ganhar da gente. E é exatamente isso que a gente quer. TV SESI Franca, aqui você torce junto conosco pelo maior time de basquetebol do Brasil. É decisão, é jogo 5 no ar para você conectado conosco. NBA só tem hora H. E na hora H, quem é melhor faz a diferença. Na hora H de cada ponto. Na hora H da enterrada. E cada hora H fica ainda melhor com o sabor irresistível da verdadeira maionese. Hellmann's, o sabor irresistível da NBA. A gente sabe o quanto a gente batalha todas as vezes pra gente conquistar e a gente tá numa final, né, cara? É, meu, consegui jogar o primeiro jogo, meu, 40%, não consegui nem jogar direito. E, meu, quando eu fiquei sabendo que eu ia ficar fora do restante dos jogos, foi uma sessão muito ruim. Mas eu não posso pensar só pro meu lado, cara. Eu sou capitão do time, eu tenho minha responsabilidade com o grupo. Então eu tô tentando passar um monte de informação pra ele, de energia. Eu não tô na quadra, mas minha alma tá com eles, meu corpo tá com eles. E fazer de tudo aí pra, se Deus quiser, conquistar esse objetivo. Você é o líder da equipe realmente? Eu acho que a gente tem que curtir cada momento, cara. A gente nunca sabe quando a gente vai estar aqui novamente. É, eu acho que a gente tem que começar principalmente um pouco agressivo, cara. Eu acho que no jogo de quinta a gente começou um pouco meio que ansioso. Começou com a pressão muito forte, a gente começou a ficar um pouco passivo. Aí quando o São Paulo pressionar um pouco mais, a gente pressionava também. É, falei pra eles que hoje, cara, se jogaram felizes, deixaram tudo na quadra. Amanhã todo mundo tá descansando, todo mundo tá curtindo com a família, então hoje é o último dia, cara, é um dia lindo aqui, o ambiente tá favorável pra gente, tá nessa casa. É o dia que a gente pediu pra Deus, cara, todo mundo queria estar jogando uma final de NBA, mais de 4 mil pessoas na casa deles. Então, tipo, mano, a gente tá em casa, cara, então vamos curtir cada momento e deixar tudo em quadra hoje. É isso, vamos curtir essa final de campeonato que tá em altíssimo nível. Obrigado, Lucas Dias, é uma pena não ter... Aí o Lucas Dias falando aí pra você que tá acompanhando. Com a imagem aqui do nosso ponto de transmissão, estamos aqui o Fernando Minuti, o JP está posicionado atrás da tabela. E a expectativa para o jogo, o torcedor hoje está com uma energia, é com uma eletricidade total, 330 volts aqui o torcedor. Você já sentiu dentro da quadra, eu imagino quanto isso faz o jogador render mais, correr mais, marcar mais, lutar mais, Fernando Minuti. Sem dúvida, uma emoção enorme, né? A gente presenciar esse espetáculo maravilhoso aqui. E eu posso falar para você que está em casa aí, o torcedor, que só de eu vir pro ginásio, né, caminhando, que eu parei um pouco longe aqui para poder deixar o carro, e você vem sentindo toda essa vibração, o pessoal na fila conversando, essa motivação. Isso aqui é Franca, né? É SESI Franca Basquete, isso aqui é história. Esse é o basquetebol que a gente gosta, acredita, que essa cidade divulga tanto e que faz da nossa cidade sermos a capital do basquete nacional. Então, realmente, a energia é grande, vai ser ensurdecedor, como eu falei no começo da transmissão, está sendo, o ânimo é muito grande, mas nós temos que fazer aquela ressalva, né? Lembra que no jogo passado, tudo isso aqui é motivante, mas é para os dois lados, né? Nós vivenciamos na quinta-feira um grande espetáculo de São Paulo,
Então vai ser um jogo dificílimo, mas vamos. A expectativa é que o time consiga manter o astral, manter essa equipe, né, a torcida ligada o tempo todo, para que não dê chance dessa energia ir a favor do São Paulo quando dá aquela amenizada que o time perde. É isso que o Elinho cobrou, que você comentou, né? Que é manter a energia o maior tempo possível, a vibração o maior tempo possível, para não dar chance da equipe do São Paulo conseguir conectar com aquela baixa da nossa torcida e ser um motivo para eles, né, de motivação. Na expectativa, vamos mostrar a execução do hino nacional brasileiro. Vamos lá, hino nacional brasileiro no Pedro Cão, ginásio todo de pé aqui no Pedro Murilo Fuentes, após o hino nacional brasileiro. Vai crescendo a adrenalina, temos 14 minutos faltando para começar o jogo. Aqui no Pedro Cão, para começar a grande decisão, jogo 5 do NBB. Hoje sai o campeão. Nossa expectativa para que o César Franca Basquete consiga hoje o seu bicampeonato dentro do NBB. E no Nacional Brasileiro. Execução do hino nacional brasileiro aqui no Pedro Cão. 12 minutos faltando para começar a partida, o jogo 5 na decisão do NBB. Hoje vamos conhecer o campeão na expectativa pelo bicampeonato do César Franca Basquetebol Clube no NBB. Lembrando que no dia 9 de junho do ano passado pintou o primeiro título do novo Basquetebol Brasil contra o Flamengo. Aqui mesmo no Pedro Cão, naquela oportunidade, o placar foi de 3-1 para o César Franca. E hoje a decisão é no quinto jogo. Não tem dia seguinte, quem ganhar levanta a taça hoje, quem ganhar hoje leva o troféu do NBB para casa. Minuto. Podia começar igual aquela partida, né? Já abri de cara, né? Uma diferença e todos ficarem tranquilos, mas a gente sabe que tem tudo para ser um jogo realmente muito equilibrado. Nós tivemos aqui na primeira partida, né, o Siebert fazendo uma grande partida, 30 pontos. Depois vimos a nossa equipe dominar o segundo jogo, o terceiro jogo naquela bola fantástica do David Jackson. Veio para o quarto jogo, a equipe de São Paulo fez uma boa partida, né? Aliás, uma grande partida, principalmente, né, o Ansalone e o Elinho. A nossa equipe se desequilibrou no último quarto, né, quando na verdade temos nos superado em todas as partidas nesse aspecto de vibração, de conseguir impor o ritmo. Conseguimos até no começo diminuindo a diferença, mas você que está nos acompanhando aí, eu creio que as faltas realmente fizeram a diferença contra a equipe do César Franca Basquete a favor de São Paulo, né? Já que o Lucas Dias não pode estar nessas finais, o Lucas Mariano sozinho e depois com faltas acabou saindo e a equipe ficou um pouco desequilibrada. Eu tenho certeza que no treinamento de ontem o Elinho pensou nisso, é lógico, não que ele não havia pensado, mas na hipótese de uma sequência de faltas do Lucas Mariano e a equipe jogar de uma outra forma. Para isso ela precisa ter uma porcentagem de meias, DJ conseguir bater mais para dentro, Jonathan, enfim, vamos ditar o ritmo da partida, mas vai ser. Eu quero até fazer um comentário, que teve, ó, nossa audiência foi maravilhosa, né? Na quinta-feira passada. Passamos de 10 mil.
E teve torcedor que depois falou, minuto, tem que engolir. Então é isso mesmo, o nosso espírito aqui é de acima de tudo, é a TV Sede Franca, que vibra pelo basquetebol de Franca, vibra pelo basquetebol brasileiro e respeita muito bem todos os nossos adversários. Então, você que fez a brincadeira, que falou, nós estamos aí, é para isso mesmo que nós estamos aqui, para levar alegria, comunicação e torcer, lógico, para a Sede Franca. Mas o São Paulo merece o nosso respeito, o nosso apoio, a sinceridade, que vença o melhor e que o São Paulo sair vencedor, vamos estar aplaudindo. Mas até o último segundo, é Sede Franca Basquete. É a TV oficial do Sede Franca Basquete, no clube, na expectativa que o Sede Franca conquiste o bicampeonato. Subindo a adrenalina, chegando o momento de início do jogo e o torcedor hoje está num clima contagiante, sensacional, torcedor que já é diferente de maneira natural, hoje muito mais vibrante aqui no Pedrocão, JP. Muito mais vibrante, Adriano, tem ali os torcedores com a camiseta escrita Franca, cada um com uma letra, e é isso, agora o hino cantado a capela, os torcedores fazendo muita diferença hoje, é igual você falou, o clima, a vibe de hoje, a sensação absurda aqui nesse Pedrocão. E olha, o torcedor que tá com a gente, 480 likes, temos que bater 1K antes de subir a bola. Também e acho. E a meta do nosso japonês que conhece, é o desafio do japonês aqui, JP. Desafio do japonês. Desafio do japonês, boa. É isso, vamos lá, 487 likes para mais de 2.400 aparelhos conectados, não dá certo, vamos que vamos. Chega no like aí e já acompanha a gente, bora. JP. É isso aí. Oi. Pra isso o Adriano precisa dar o like dele, né? Fala a verdade. Né? E aí, Adriano? Você já deu seu like? Vamos ver. Agora sim! Que momento, hein? Obrigado, viu, Adriano? Porque obrigado. Foi no final da transmissão. Eu sou um bom observador. JP, olha aí, ó. O cara chegou quinta-feira, já me cornetou, JP. Aí eu te pergunto, ele tá errado? Errado ele não tá, errado, né, Adriano? Errado ele não tá. Exatamente, agora ó. Agora tá aqui a curtida. É que a gente tá adrenalina. Maravilhoso. Você sabe como é que é pra o clima que antecede uma transmissão, né, JP? Sim, sim. Fernando Minuto também, que milita na imprensa. Trabalha lá com o Peixão, Marcos Caos, Casão lá na Mais FM. Trabalho não, eles me dão trabalho quando eu vou lá, né? Adriano. Tá certo. Fala, JP. É legal observar também o Jonathan mais uma vez aquecendo com a camiseta número 9, né, do Lucas Dias. Ele fez isso nos jogos 2, 3 e 4 também. E no quinto não podia ser diferente, aquecendo com a camisa do capitão do Lucas Dias, que não vai estar presente em quadra fisicamente, mas com a alma e com o coração tenho certeza que estará. Tô vendo a imagem ali, o Nelsinho Salomão já foi presidente também do Sese Franca Basquetebol Clube, tá ali na imagem no meio da torcida. O clima de decisão chegando já as escalações do Sese Franca Basquetebol Clube, a escalação também da equipe do São Paulo, a arbitragem, apenas uma mudança na arbitragem em relação ao jogo da última quinta-feira, apenas uma mudança no segundo fiscal, que a gente chama aqui popularmente de terceiro árbitro, apenas essa alteração no terceiro árbitro, né? Não vamos ter o Jonas de Carlos Pereira hoje, teremos hoje o Marcos Benito. Então, Cristiano Maranho, André e Regina Silva pitaram quinta-feira, estão de volta hoje. E o Marcos Benito vem para a vaga do Jonas de Carlos Pereira, que foi o segundo fiscal, terceiro árbitro na última quinta-feira. E hoje o Eduardo Moisés também não estará no instante replay, né? O Eduardo Moisés, que é francano, irmão da Adrianinha, hoje não estará operando o instante replay aí, ó, as novidades em relação aos oficiais do jogo aqui no ginásio Pedrocão, Pedro Murilo Fuentes, torcedor do São Paulo, também presente. Vamos ouvir o Elinho Garcia, Red Bull do Sesc Franca Basquete. Terminar uma temporada perfeita, campeões paulista, campeões da Copa Super 8, campeões da BSLA. Hoje, jogo 5 de NBB. Que erros precisam ser corrigidos do jogo 4 para vocês conseguirem sair com o bicampeonato hoje? Boa tarde. Bom, boa tarde. Boa tarde a todos que estão nos acompanhando. Sem dúvida que a gente almeja fechar com chave de ouro. Ao longo da temporada nós fomos construindo. Construindo em termos de união, em termos de compromisso, em termos de entrosamento, em termos de conhecimento tático. E a gente conquistou, obviamente, títulos importantíssimos que podem ser fechados com chave de ouro, com o título também do NBB. E é com essa consciência que a gente entra de quadra. E agora não se torna mais o que, é o como. O que a gente tem que fazer, a gente sabe. Agora, como nós vamos fazer, vai ser o mais importante para a gente buscar o bicampeonato. Coach, e dizem
Há quem diga que na vida a gente aprende mais com as derrotas do que com as vitórias. Você passou por uma situação similar na temporada 18-19, onde vocês perderam o jogo 4 para o Flamengo e aí no jogo 5 saíram com a derrota. O que você leva de aprendizado daquela série para a série de agora 22-23? Ah, todas as séries elas servem de aprendizado. Nós já tivemos nessa temporada mesmo, perdemos o jogo 4 do Minas, ganhamos o 5º. O ano passado perdemos o 3º, ganhamos o 4º. Mas o mais importante é a gente ter a serenidade e a avaliação honesta para a gente, além de digerir ou uma derrota ou uma vitória, a gente poder estar melhorando e dar um passo à frente em busca daquilo que a gente quer, que é o título. Obrigado, Elinho. Bom jogo. Boa final. Portari, treinador do São Paulo. Bruno, vocês conseguiram uma vitória gigante no jogo 4, igualando a série em 2-2, e você vem batendo na tecla para o seu time para desfrutar o momento. Agora eu quero saber você, primeira vez como head coach numa finalíssima de NBB, como está sendo desfrutar esse momento? Boa tarde. Boa tarde a todos. Realmente a gente prega nessa tecla aí porque a gente sabe o quanto é difícil chegar até aqui, né? A gente sabe que o campeonato é um campeonato muito longo, excelentes equipes, excelentes treinadores. Então, chegando numa finalíssima dessa aqui, a gente tem que desfrutar cada momento, porque a gente não sabe quando terá a oportunidade de chegar numa finalíssima novamente. Eu, junto com os jogadores, procuro desfrutar ao máximo também, bem tranquilo, bem consciente daquilo que tem que ser feito. Ó, e a gente sabe que não é só desfrutar, né? Tem que entrar em quadra e fazer o combinado. Qual é o combinado do seu time para esse jogo 5? A principal alteração hoje é a última oportunidade. Então, a gente tem que... Não tem poupar nada hoje. Hoje não, qualquer bola dividida tem que ser nossa. Qualquer aquela fraçãozinha de segundo a mais, quem levar essa mínima vantagem aí pode sair com esse tão sonhado título. Obrigado, Morta. Bom jogo, boa final. Armador, Mike Smith, ala, Jonathan também, ala, David Jackson, mais um ala, e o Lucas Moreno, pivô, 4 aberto no cão de pivô, do César Franca Basquete, o time escalado pelo head coach Ariel Garcia, do maior time de basquetebol do Brasil, tá prontinho, tá escalado o César Franca. São Paulo do Bruno Motari, que acabou de falar aqui na transmissão, com o Elinho Armador, Bennett ala, Marquinhos ala, o Miller também ala, e só o Ansalone de pivô também, 4 aberto, um pivô. Time do Bruno Mortari, e já já na tela para você estará o pessoal da arbitragem, pessoal que vai comandar a decisão. O jogo 5 hoje tem campeão. Nossa expectativa para que seja o bicampeonato do César Franca: Cristiano de Jesus Maranho, Andréia Regina Silva e o Marcos Fornés Benito. Aí o trio da arbitragem, a turma do apito, e o Pedro Vinícius Paes será o operador do instante replay. As peças estão prontas, o tabuleiro, que é esse piso sagrado, esse templo sagrado do basquetebol brasileiro, o Pedrocão, está pronto para receber os jogadores, para ter a primeira disputa de bola da esfera laranja subindo, e aí valendo o título do NBB. Fernando Minuti, que adrenalina é essa, Minuti? Barulho ensurdecedor, né? Tá com fone, mesmo assim a gente consegue captar aí essa vibração enorme, assim. As cartas estão na mesa, né? É isso, jogo agora é quem tem mais garrafa para vender. Eu acredito muito que o César Franca Basquete deve explorar, na minha visão aqui, pudesse dar um palpite, né? Se ele pudesse falar, é o Marquinhos, não tem mais a mesma condição, é esse espetacular jogador, e nós vamos jogar com 4 abertos, apesar dele ser um lateral, mas talvez o Jonathan consiga explorar os cortes e a penetração em cima do Marquinhos para poder realmente criar uma divisão na defesa. Essa é uma das expectativas que eu particularmente espero que a equipe do César Franca Basquete. Do outro lado, o Marquinhos deve aproveitar ter um jogador mais baixo, marcando ele, e também se posicionar perto da cesta para fazer esse jogo de um contra um. Alô, Pedro Costa, cidade do Cabo, na África do Sul, tá torcendo pelo César Franca, é francano, tá lá na África do Sul, tem gente em Montreal, tem gente pelo mundo afora, acompanhando, torcendo pelo César Franca Basquetebol Clube. Aí um detalhe, jogador amarrando tênis, Malcolm Miller, número 33 do São Paulo, tem feito um grande NBB também, o Malcolm Miller. Olha o Lucão aí, ó, com o Jorginho, pagando flexões,
esquentando a musculação. E o Jorginho já deu até uma sapateada ali. É, sapateou assim, né? Samba no sambô, não. Mas mostra que o time tá descontraído, tá no clima pra grande decisão. Jorginho de Paula, cracaço de basquetebol, esse número 14 do César Franca. Expectativa pra decisão crescendo. No Pedrocão, vem pra cá, torcedor. Cadê o like, hein? Ó, 711, hein? Aí. Vai lá, JP. 711, o relógio já zerou. A bola vai subir, os jogadores estão se cumprimentando. É o momento, vamos lá, que ainda dá tempo de chegar nos mil. Tem maçãzinha pra você aí, JP? Hoje não tem, tem não. Tem maçã pra você aí, Fernando Minuto? Ah, pra nós é uma água, né? Aguinha, maçã. É... cadê aquele pêssego, né? Ah. Olha só, olha a mão. Hoje tem. Tá bom demais, tá bom. O maior prêmio, sabe qual é? Tá aqui. Com certeza, que presentão, hein? Vamos pra segunda decisão na tela da TV Sérgio Franca. A primeira foi em outubro, quando o Sérgio Franca venceu o São Paulo, também o São Paulo, na decisão do Campeonato Paulista. Prepare seu coração, prepare a sua emoção. Dá aquela controlada, respira fundo. Liga o modo tranquilidade aí. Porque o jogo vai ser pegado, vai ter muita adrenalina. Vem Lucão, com carinho do torcedor do maior do Brasil, pro centro da quadra. Ele é um Salon, é um Salon também que tem aparecido muito bem na reta final, principalmente nos playoffs, pelo lado do São Paulo. Nosso Lucas Mariano, nosso Lucão na disputa da primeira bola. Cristiano Jesus Maranho será o responsável por levantar essa bola para termos o início do jogo. Jorginho vem aqui, conversou com o Maranho. Vamos lá, vai começar o jogo. Cristiano Maranho, aí tem toda uma cerimônia para levantar a esfera laranja. Lucão e Ansalone, partiu bola, Ansalone não tapa, começa o jogo. Partiu, decisão, vem pra cá, vem você com a gente. Você é amante do maior do Brasil. Olha o Benetinho na primeira bola, passe picado, ele abre o placar. Faz 2-0 para o time do São Paulo. Deve Franca saindo com defesa, Jorginho de Paula. Proteção do Jonathan, rompeu o ataque. Marquinhos está esperando ali a jogada. Jorginho chutou para cair de três, não caiu. Jonathan reclamou de falta, empurrão no ar na disputa do rebote. Malcolm Miller girou no garrafão. Vem batida de bola do Marquinhos. Malcolm Miller rodou, não caiu no tapinha, não cai na segunda, na terceira tentativa. Malcolm Miller manda lá dentro. São Paulo larga na frente, 4-0. Jonathan para chutar de 3, a bola no ar, o rebate outra vez para o time do São Paulo. 4-0 o placar do jogo. Malcolm Miller de 3, o rebate do César Franca. Vem de 3, bate o César Franca, basquete, Mike Smith. Vai encostando com profundidade, proteção da perto dele aqui, o Jonathan. Vem Mike Smith na infiltração, subiu na banda. Aí a bola na banda, abriu o placar do César Franca, tirou 0 do placar do César Franca, basquete. Elinho, Jean-Pierre converteu da risca do lance livre, mais 2 pontos para o São Paulo, 6-4, faltando 8-35. Vem Mike Smith, trocou de mão, show, trocou de mão na hora H para escapar da marcação em minuto. Os dois times começaram explorando as bolas perto da cesta, e o São Paulo mais agressivo, né, concentrado, vai para o seu 8º ponto, o Cordeiro vem para o seu 4º ponto, o jogo vai ser difícil. 8-4 o placar do jogo, vem Jorginho na bandejinha, tá lá dentro, mais 2 pontos no placar para o Sérgio Franca, placar 8-6. 2 a diferença, faltando 8 minutos e 5. É o primeiro quarto, vem Marquinhos, vem de lado para a sexta, enterrou e converteu. Converteu Marquinhos na internada, vai a 10 do São Paulo, abre 4. No começo do jogo é decisão pelo bebê na tela da TV Sérgio Franca. Aí o Mike Smith, Lucas Mariano. Levou na linha, vai bater pra dentro, vai encarar a defesa, sobe pra sexta. Falta no jogo, tá parado o jogo. É falta para o César Franca, falta em cima do Lucas Mariano. E olha só, colecionáveis Helmas, na hora H da NBA. Helmas, a verdadeira maionese, Helmas na NBA.
E a falta para o César Franco no Lucas Mariano. Fernando Minuti. É, o São Paulo começa concentrado, e diferente do que foi a partida de quinta-feira, teve um arremesso só do Marco Milho de 3 pontos, que não foi convertido depois dos 10 pontos, próximo à cesta, com penetrações, o Marquinhos explorando, o Cordeiro Bênalti, todos os jogadores batendo para dentro, e o Elinho no jump curto. O César Franco Basquete também começa com o Smith com duas bolas de bandeja, o Jorginho come, e agora o lance livre para o Lucas Mariano, que erra o primeiro. Jogo difícil, disputado e aparentemente buscando a proximidade da cesta. E o... Converter a segunda, pois não, JP? Detalhe que antes do Lucas Mariano bater o lance livre, os jogadores se reuniram dentro da quadra. Uma coisa que o Elinho pede muito, com certamente foi para ajustar essa defesa aí que já tomou 10 pontos em menos de 3 minutos. Os jogadores estão querendo muito, Adriano. Aqui tem detalhes para você, detalhes exclusivos na transmissão da TV Sede Branca. Marcação forte do Sede Branca Basquete. O Elinho entrou na pressão no rebate. Marquinhos vai cair. Marcação em cima dele, Marco Mira. É para Jorginho, tem 15 segundos para trabalhar com a bola no ataque. Mike Smith chutou. Sétimo ponto do Mike Smith, 100% de aproveitamento. O Smith começa com a mão quente, né? Já faz seu sétimo ponto, mas o São Paulo insiste com o rebote de ataque. Lá vem o Marquinhos, ganhou o ataque na saída de bola do César Franca. Vem Marquinhos na bola. E o jogo está parado, posse de bola para o time do São Paulo. As duas equipes vão a uma falta coletiva cada um, né, Adriano? E o placar aí bem movimentado, 10 pontos apenas em 3 minutos e 20, é a pontuação alta. Olha o São Paulo, 10 a 10, faltando 6:43. É o primeiro quarto, Elinho vai passando, Salona, Elinho com o Salona para o pivô. Vem contra o ataque, Major Jackson encarou, forçou, subiu, não caiu, Jonathan, não caiu de novo, não tá. O Jonathan caiu, rebate, Elinho. É o São Paulo quem dispara no setor de ataque. Olha o Bennett, bateu pra dentro, abriu o passe, o Salone pra 3, não caiu, a bola passou, virou gol. Vem o Jackson, bateu velocidade do lado direito, o Mike Smith chutou de 3, chorou, não caiu, pinga no ar de novo, rebote do Salone. Decisão, jogo quente, começo de decisão. E pro NBB é bom demais um jogo desse tamanho. Minuto. Jogo movimentado, agressivo, né? É, diferente do que aconteceu na partida de quinta-feira, o Salone já chutou duas bolas de três e não converteu. Mas o São Paulo está sabendo explorar as bolas próximas à sexta. Filipão Tiregato, com a Juliana, com a Olívia, alô Márcio Goulart. Grande, grande amigo Márcio Goulart, a Marisa, o pessoal acompanhando. Mal comida de três, não caiu agora. Vão lá, pega o rebote, briga e dá a defesa de Franca, falta anotada. Ele deu só fundo bola. Não, deu foi só fundo bola. Você, JP. Isso aí, foi aqui na minha frente, fundo bola pro São Paulo. O Lucão não reclamou, até concordou com a marcação. Aí o detalhe do lance, só fundo bola. O último toque na bola foi do jogador francano. Fundo bola para o São Paulo no setor de ataque. Placar de 10 a 10, faltando 5:51. Jogo 5, hoje sai o campeão do NBB. O Elinho tá posicionado. Mal Palmeiras, bola para o Marquinhos, Jonathan nele. Enquanto acompanhou, Marquinhos achou o Ansalone, encarou, lutou, tocou, segundo gol, entupida com o contra-ataque, Jorginho subiu, sexta, ela contra dois pontos mais do jogo, que bola teimosa, difícil de cair, joga na saída do jogo para o Força Neve. Pedrotão tá fim do jogo, o torcedor tá com apetite hoje, Minuti. É, o torcedor participando muito. O Smith começa com um excelente jogo, muito agressivo. Participação espetacular do Smith até agora. Ainda não deu um K de likes, hein, JP? Cadê? Não é possível. Se com um jogo desse não der um K de like, eu vou ficar maluco, Adriano. Lá vem o Jorginho, entre dois, passou. Sexta! A bola caiu! Falta no Jorginho de Paula! Falta no jogo, Jorginho de Paula! Uma das grandes características desse armador, jogadoraço do Sérgio Franca. Tem bonificação, Sérgio Franca. Falta em quadra, JP. Falta em quadra. A falta, vou olhar aqui para quem que é a falta. Falta do Marquinhos, segunda falta dele. As duas do São Paulo foram a falta deles. Agora o Jorginho vai poder anotar seu sétimo ponto e empatar com o Mac Smith como os maiores cestinhos da partida. E a falta do Bennett é o primeiro dele no jogo.
Vem na bola, Jorginho. É bonificação, levantou, chorou. Caiu a bola do Jorginho, um ponto mais na partida. Adriana, a falta foi do Marquinhos, segunda dele na partida. Vem na bola, vem na jogada. Olha o outro gol, marcação dele feita do Lucas Moriano. Jorginho encarou pra David Jackson, gol de olho, chutou pra cair de três. Não caiu a bola, Lucão. Subiu o Lucão, dá um tapa, defesa, o Reninho recupera. Que velocidade no jogo, que velocidade, que ritmo da partida, Lucas Silvert. Primeiro jogo acertou tudo. Ele gastou o que tinha na primeira partida da decisão, hein, Murilo? É, o São Paulo não começa bem de aproveitamento de três pontos. E o Sérgio Franca Basquete explorando muito bem os cortes, aproveitando para fazer cestas fáceis com bonificação. Vem o Sérgio Franca, vem na bola, Jorginho, gol de Jonathan, subiu, sobe! Para de ser dois pontos nessa partida. Sérgio Franca vai explorando, né, os cortes, aquilo que a gente comentou um pouquinho antes de iniciar a partida, principalmente em cima do Marquinhos, com o jogador mais baixo dividindo a defesa, proporcionando um arremesso bem próximo à cesta. 17 a 10, 7 pontos é a diferença. Tá forte demais no sistema defensivo do Sérgio Franca no primeiro quarto. Lucão vai jogar no segundo, tá aí que essa bola é minha, vem Lucão, daí que ela é minha, subiu Lucão. Olha como começa na decisão, Sérgio Franca abre 9, 19 a 10 no placar, minuto. É vibração muito grande, a energia desse público vai transmitindo para os jogadores, que faz uma defesa muito intensa, o Smith marcando a linha agressivamente, como todos os jogadores também. Lucão recupera uma bola agora e sai do coast a coast fazendo uma bandeja, abrindo a diferença aí para 9 pontos. O que aconteceu com o São Paulo abrindo na quinta-feira, hoje o Sérgio Franca Basquete proporciona essa vantagem no placar. Agora, para tirar essa vantagem, né, é difícil. O São Paulo vai se complicando, o Sérgio Franca Basquete vai se consolidando aí nesse primeiro quarto, caminhando ao seu bicampeonato. Há muito tempo ainda, mas a vibração está diferente. Hoje o clima é outro dentro do Pedro Alcão, o clima é outro dentro do ginásio Pedro Murilo Fuentes, o templo sagrado do basquetebol brasileiro. Adriano, 19 a 10, fala JP. O clima é diferente não só no ginásio, mas dentro da quadra. O Elinho e o Pablo muito vibrantes desde o começo da partida, vibrando a cada ponta, a cada defesa bem sucedida. Muito legal de ver essa vibração dos nossos técnicos, da comissão técnica e da torcida que está fazendo um espetáculo aqui hoje. E o sistema defensivo é minuto, 10 pontos nesse momento do quarto, faltando 4 e 16, 19 a 10 minutos. Diferente da partida de quinta-feira, onde o São Paulo fez 34 pontos, né, no primeiro quarto. O Sérgio Franca Basquete vai marcando muito forte, o São Paulo ainda não teve aproveitamento de 3 pontos. Faz o contra-ataque o Sérgio por conta dessa defesa forte, vai abrindo 19 a 10, é o Sérgio que caminha para a pontuação alta no primeiro quarto. O minuto, o Pedro Paulo Mussalim, o PP, falou que está acompanhando lá no Bar do Pedrinho, novo reduto no Franca Basquete, lá em Paraíba do Sul. Ei, Pedro Paulo, ei, como é que fala? Ei, vem aí, mas não vou falar isso para ele não. 19 a 13, bola de 3 do São Paulo, vem o César Franca, vem Mike Smith para Lucão, é para 3, será que cai? Chorou, não caiu, o rebote da equipe do São Paulo, Marquinhos. Vai sair contra-ataque no jogo. Elinho, espera o Mike Smith, tá ligado, tá no pique da decisão, Mike Smith. Bola de 3, não cai, rebote no César Franca, lá embaixo vem David Jackson. Jorginho já tá no ataque, encarou, chutou, chuta lá dentro. Que bola, ele tomou um tranco e mesmo assim conseguiu meter essa bolaça no jogo, minuto. É, o Jorginho vai explorando os contra-ataques, que é a grande arma que ele tem, rompendo a defesa. Ele é muito forte para ser combatido e consegue um excelente arremesso em equilíbrio. Outro lance forçado, arremesso contestado ali do Marquinhos com o Jonathan em cima dele. Vem Jonathan, tentou abrir o passe na esquerda no meio do caminho, tinha ali o Coraza. Vem a defesa do Cão pra cima do Marquinhos, vem na Marquinhos da bola, dobra a defesa, Jonathan. Marquinhos bate bola, chamou com o Miller, teve o desvio do Jonathan. DJ chamou na fita, brecou, ameaçou de três, é pra Jorginho. Vem Jorginho de Paula, bate bola, encarou mal com o Miller, tentou no giro, na tabela, no ar, a bola não caiu. E a posse de bola para o São Paulo. 21 a 13, 8 pontos a diferença, decisão do NBB. Marquinhos para 3, deu o aro, não caiu a bola do César Franca. Vem aí Santiago Scala, tá no banco ali no puff, esperando para entrar. David Jackson, tá na diagonal do aro, passe picado, Lucão, a falta embaixo.
falta do Lucas Sievert, está parado o jogo. JP de olho no placar de faltas da partida, JP. De olho no placar de faltas aqui, são duas do Marquinhos e a primeira do Lucas Sievert, que já é a terceira falta do São Paulo no quarto, e o David Jackson saiu agora para a entrada do Santiago Scala. Santiago Scala, Minuti e Adriano, que concorre ao prêmio de melhor sexto homem do NBB. E nesse dia dos namorados, o Franca Shopping traz mais uma experiência para você. Traga o seu amor para o Cine Drive-In. Acesse @FrancaShopping no Instagram e saiba mais. 30 anos o Franca Shopping. Qual é a sua história com o Franca Shopping? 21 a 13. Michael Smith levantou para Jorginho, ele buscou. Encarou ali o jogador Mocomiro, suspendeu zona morta. Lucas Sievert vem para cima ali do Lucão, vem Lucão. Recuou no meio do caminho, tirou ali o Coraza. São dois armadores em quadra agora no São Paulo. Mocomiro para três, a bola não caiu, não cai a bola do São Paulo no jogo. 21 a 13, 8 pontos a diferença. Vem Jorginho. O Scala passou lá, cruzou o garrafão pela linha de fundo da quadra, está lá no cantinho esquerdo. Jorginho chamou a proteção. Vem cobertura do Lucas Sievert. 8 segundos para definir. Outra bola atravessada. Vem Scala, ajeitou, bateu para dentro. Encarou, falta em cima do Scala. Dois lances livres. O Elinho está assumindo a falta, aparentemente. E eram 2 segundos para definir o lance. Minuto. Eu acho que a arbitragem marcou, não foi em direção à cesta, marcou falta embaixo ou foi? Não, dois lances livres, né? Já tinha começado a iniciar a passada do Scala. Excelente visão do Scala nesse momento de estourar o tempo, né? O César Franca Basquete vai marcando forte, diferente do São Paulo, está com um aproveitamento muito fraco dos três pontos, apenas uma bola do Marquinhos, embora o César também com uma bola só do Smith, mas movimentando muito, sendo agressivo próximo à cesta. Caiu a bola do Scala, o primeiro ponto no placar. Teve mudança no César Franca, JP. Mudança no César Franca Basquete. Saiu o número 28, Lucas Mariano, para a entrada no número 3. Márcio, que travou um belo embate contra o Marquinhos no jogo 4, hein, Adriano? 23 a 13. No jogo 4, o Márcio descontrolou, desequilibrou o Marquinhos na partida. 10 pontos a diferença. Ali o Scala com o Coelho. Desde o jogo 1, Scala e Coelho também tem uma briga à parte ali, uma batalha particular, viu, Minuti? Jogadores se provocam, faz parte, né, do clima do jogo, tentar fazer com que o jogador se desestabilize. E nisso, a Argentina é craque. E olha lá o Elinho falando pro Scala que é sem falta, só na provocação. O Henrique Coelho gosta de uma provocação. O Scala é argentino, precisa nem falar, né? Lucas Sievert escapou dele, a bola sentiu a pressão. Vem contra-ataque do César Franca. Jorginho, Coelho tentou a marcação, parado o jogo, é falta. Tá parado o jogo, falta do Coelho. Falta do Coelho, entrou há poucos instantes no jogo número 10 do São Paulo. Primeira falta dele, agora 5 faltas cometidas pelo São Paulo. Qualquer falta em cima do César Franca Basquete, lances livres. Jorginho de Paulo, número 14 do César Franca, tá preparado para bater o lance livre. 23 a 13 o placar do jogo, 10 pontos a diferença. Vem Jorginho, chuta de chua, manda lá dentro. A primeira cobrança do lance livre no jogo. 11 pontos a diferença aqui no Pedrocão. Primeiro jogador a passar, a chegar na marca de 10 pontos. 11 pontos agora para o Jorginho. E caixa também na segunda batida de lance livre, abre 12. 12 pontos a diferença. O primeiro quarto impecável do César Franca Basquete aqui no Pedrocão. Renan tá no jogo aí, JP. Entrou no lugar do Jorginho e já foi direto aqui pra cima do Malcolm Miller, veio defender ele. Adriano, e nosso placar de likes, como é que tá aí? Tá aqui, passamos 1.100. Aí sim, mas... 6.779 aparelhos, dá pra ser melhor. Dá pra ser melhor. Aí. Eu quero no mínimo 2.5 antes do intervalo. Tomei uma cornetada aqui, será que o Minuto também deixou o like dele? Ah, então, vamos ver, vê aí. Vou dar meu like. Olha lá. Lá vem o César Franca, vem no pacificado, o Márcio encarou o Lucas Silva de preso embaixo, girou, buscou o melhor momento, sobe Márcio, que sexta do pivô do César Franca no jogo. Bela jogada de pivô lá em Minuti. Explorando muito bem o Márcio, aquele que ele tem de melhor potencial para que cavar uma falta ou fazer um arremesso perto da cesta. O César Franca vai desequilibrando o São Paulo em todos os sentidos. Vem bola do São Paulo, faz tempo que o São Paulo não visita a cesta, tá forte demais a marcação do César Franca. 27 a 13, vem Jonathan, no bico do garrafão, ameaçou de três, preferiu o passo com o Renan. Vem Renan, trabalha no meio, Scala, o Márcio também vem na proteção ali para fazer a proteção em cima do Elinho.
Olha o Scala para definir, encarou, subiu o topo do Silvert nele, bola no fundo da quadra para o César Franca, com 4 segundos para trabalhar a bola no ataque do César Franca. Olha o replay da jogada, Lucas Silvert acertou o timer mais alto e conseguiu dar um toque nessa jogada do jogador Scala do César Franca. E ali o Cristiano Marinho está conversando ali, ó. Minuto com o Jonathan e com o Bennett. Hein, Renan? 4 segundos, Scala, a bola escapa dele, vai para fora, a posse vai ficar com a equipe do São Paulo. E o Elinho também deu uma risadinha ali em cima do Santiago Scala. Vale tudo ali dentro, minuto. É, jogadores se tocando, se empurrando, porque realmente tentando fazer algum contato que caso uma falta, já que o São Paulo já passou do limite e toda a falta vai pro lance livre. Até o momento, o César Franca Basquete vai dominando todas as funções, né, as qualidades do basquetebol, explorando as suas virtudes. Realmente um primeiro quarto primoroso. 27 a 13, o placar do jogo, faltando 18 segundos. E o Edu Marília entrou no lugar do Mike Smith. Primeira participação do Edu Marília nesse jogo. Vai terminar o primeiro quarto, impecável. O primeiro quarto do César Franca no jogo. O jogo está parado, falta o Edu Marília em cima do Elinho Coraza. Já entrou e cometeu a primeira falta dele, hein, JP? Ele cometeu a primeira falta, mas o Pablo achou uma boa falta, viu? 27 a 13, 14 pontos e a diferença no Pedro Cão, no templo sagrado do basquetebol brasileiro. Aí o Márcio saindo e deixando a quadra, o Márcio, pivô do César Franco. O Júnior vem para sentir o cheiro da decisão também. Bennett vai ficar no limite, 8 segundos faltando, primeiro quarto. Vem Bennett, encarou Marinho, Marinho sapateou, provocou, olha o erro do Bennett. E você viu a provocação do Marinho em cima do Bennett, aí JP? Tem como não ver, Adriano? Vai zerar o relógio, vai terminar o primeiro quarto. 27 a 13, 14 pontos a diferença, uma defesa espetacular do César Franca nos primeiros 10 minutos da decisão. Bola de quadro inteiro, bateu na tabela, ufa! Quase caiu do Jonathan. Termina o primeiro quarto, 27 a 13. O César Franca Basquete caminhando para o bicampeonato, está na frente. Todo amor compartilhado. Conquista, sonhos e uma grande história. Dia dos Namorados Franca Shopping. Compartilhe momentos e presentes inesquecíveis com seu amor. Com os melhores momentos na tela, Fernando Minuti, 27 a 13, 14 pontos a diferença na decisão do NBB. Minuti. Aconteceu tudo, acho, conforme planejado pelo técnico Elinho. Isso faz uma construção totalmente diferente. Não é só pelos 27 pontos. Além de inibir o ataque do São Paulo com apenas 13 pontos do São Paulo conquistados. Por quê? Uma defesa agressiva, o São Paulo que sustenta o seu placar nos arremessos de 3 pontos. Não teve êxito, perdeu a confiança e não conseguiu movimentar. Todos os jogadores acabam ficando inseguros por conta dessa deficiência na bola de 3 pontos, que o JP vai lembrar muito bem, deu mais de 60% do São Paulo no primeiro quarto. Diferente o César Franca, apenas com uma bola de 3 pontos do Smith, mas conseguiu diversificar. Contra-ataque, por causa da defesa muito forte, o Jorginho explorando um contra um. Ele vai para a bandeja e causa falta. Divisão da defesa pelos atacantes, pelos laterais e pelo armador. Também com uma proximidade do Jonathan e do Lucas Mariano próximo ao cesto. Então, nós demos uma aula, né? O César Franca Basquete deu uma aula de basquetebol por conta desses fundamentos, mesmo não tendo um aproveitamento de 3 pontos. O São Paulo, se olha, quiser melhorar, geral. Olha lá, o São Paulo só tem 8%, 1 em 12. O Franca também só tem 1 em 7 e 14, mas nos demais fundamentos, o César Franca Basquete vai dominando. O São Paulo, se quiser modificar isso daí, vai ter que conseguir ter um aproveitamento melhor para dar tranquilidade. Está um time inseguro nesse momento no São Paulo. Vamos lá, lateral para o César Franco. Ansalone ganhou a primeira bola. A bola que foi para o alto ali com o Cristiano Maranho. Então, lateral no segundo quarto é para o César Franca. Alô, Rômulo, Rafaela e Javi lá em Mindorinas, Minas Gerais. Emerson, supervisor da diretoria de ensino.
Tá lá com o Lucas e o irmão dele, o Eka. O Lucas, que é filho dele, acompanhando a TV Sede Franca. Segundo quarto, tá rolando o segundo quarto. Decisão do NBB, jogo 5, hoje sai o campeão. A expectativa pelo bicampeonato do César Franca. Vem DJ, chutou, a bola não caiu, rebote do São Paulo. Brigou bem lá no alto o Betinho, tá no jogo o Betinho, o jogador de São Paulo. Renan reclamou de cotovelada, Andréia para o jogo e marca posse de bola para o São Paulo. Ele reclamou de uma cotovelada na disputa de bola, já no ataque do São Paulo, bem em frente ao banco ali do técnico Bruno Mortari. Vamos ver o replay, minuto. É, por aí não dá nem pra ver, né? Ele e o Coelho. É, o braço tem que estar mais aberto para caracterizar uma falta de ataque. Isso não aconteceu, pelo menos na nossa visão. Olha o Túlio da Silva. Tá no miolo do garrafão, encarou o Márcio, errou ali a equipe do São Paulo. Recuperou bem, força o erro. O César Franca. Contra-ataque do Scala. Vem no setor ofensivo, tá aqui no bico do garrafão. Túlio da Silva em cima dele. Túlio da Silva jogou pouco na decisão do campeonato. Lá embaixo o Márcio, parado o jogo, é falta do Betinho. Betinho tá reclamando com o André Regina da Silva. O jogo tá parado. Ela conversa com o Benito e vai apontar ali pra mesa a falta do Betinho no jogo. JP? Falta do Betinho no jogo. Essa é a primeira falta dele na partida. Ele ficou se enroscando com o Márcio ali dentro do garrafão. A torcida ficou desesperada pra marcação da falta. 27 a 13, 14 a diferença. TV César Franco, canal oficial do maior time de basquetebol do Brasil. Agora, você não entendeu não, Minuto? Conta aí, Minuto. Eu entendi. A pressãozinha, né, que o Betinho fez um contato um pouquinho mais agressivo, a arbitragem fez essa, apitou a favor da equipe do São Paulo, mas é o critério. Vamos tocar. 27 a 13, 14 pontos a diferença. Alô, Chuíta, com a Dodô lá no Distrito Federal, acompanhando, tá vibrando. Chuíta também teve com a gente aqui nas transmissões da TV César Franca. Betinho pra 3, não caiu de novo, briga forte demais essa defesa. Hoje tá forte demais, tá sensacional a defesa do César Franca. O Benito apita e para o jogo. Benito. Falta e o do DJ, Coelho. A falta anotada, tá parado o jogo, JP. Falta do Coelho, segunda falta dele na partida. E o Reinaldo agora sai pra entrada do Jorginho, camisa 14. Minuto, que defesa sensacional do César Franco até agora na decisão. Minuto. Jogo de muito contato, realmente proporcionando o São Paulo sair fora da sua zona de conforto. E o técnico Bruno Mortari começa a fazer alterações daquelas que não costumam jogar muito, que é o Betinho e o Túlio, que nem jogou na última partida. Ou seja, os jogadores têm que dar conta, vamos ver. Bola para 3, não caiu o rebote do São Paulo. Betinho pega ali embaixo da tabela. A arbitragem tá parando o jogo, tá caído ali o Bennett. O Bennett tá caído ali no bico do garrafão. Ele dá soco na quadra. Chama o André Regina Silva. Vamos ter que ficar de olho aqui no nosso monitor de retorno para ver se vamos ter o replay. Dá a impressão que sente muitas dores o Bennett, jogador da equipe do São Paulo. Vamos acompanhar o replay na jogada. César Franca descia no ataque, o Jorginho na bola. Foi nesse momento que o Bento saía aqui da zona morta em direção ao bico do garrafão. Houve ali um choque. Vamos ter de novo esse replay da jogada. Certamente vamos no instante replay, né, Minuti? É, o que parece é que o famoso tostão, né? Mas, em nenhuma maneira, de algum momento, eu vi uma intenção maldosa do atleta do César Franca Basquete nesse contato. Acho que foi um contato, né, do jogo, mas, infelizmente, um tostão realmente parece que foi isso. Incomoda bastante na coxa e o atleta vai ter que sair nesse momento, né, porque ficou um tempo parado. Parece que foi isso, pelo que a gente viu. Não sei se o JP na quadra conseguiu ter um ângulo melhor. É, de olho ali na arbitragem, André Regina Silva, se vai ter instante replay ou não. Ele tá saindo da quadra ali, o Cordeiro Bennett, o JP. Saindo da quadra aqui, fez uma substituição, o Bruno Mortari saiu muito nervoso, chutou o puff aqui e tomou uma falta técnica agora da Andréia, mas a visão que eu tive foi de... Aparentemente o Márcio foi fazer um pick and roll ali pra sair e ele trombou no Márcio, nada fora do comum, lance de jogo. E a falta técnica, reclamou ali o banco do São Paulo, André Regina da Silva, deu falta técnica em cima do banco do São Paulo. Marquinhos vem agora falar com o Cristiano Jesus Maranho. Aqui do outro lado, embaixo da tabela, o detalhe tá na tela pra você da TV César Franca. Olha lá, faz aquele sinal, né? Olha o lance. Pela reclamação, já não merecia também uma técnica? Ou o juiz leva aí por sua decisão? O clima está quente, dá uma contemporizada. Minuto. Ah, o jogo está pegado, de muito contato. Eu acho que o Cordeiro acabou se excedendo. É lógico que sai com uma dor na perna. O jogador perde um pouquinho do seu equilíbrio.
acabou chutando, e esse lance, que não tem nada a ver com o lance da Paulistinha, acabou, tem que ser julgado pela arbitragem. Mas o jogo até aqui pegado, sem deslealdade, o São Paulo tem que se concentrar para conseguir entrar no jogo, que até o momento não conseguiu. DJ, o lance livre, vem São Paulo no ataque, Túlio da Silva chutou para três, cai a bola do São Paulo, Túlio da Silva mandou lá dentro. Mais uma de três do São Paulo, 27-16 é o placar do jogo, 11 pontos a diferença. No quarto, é a primeira cesta no segundo quarto. 3-0 São Paulo no segundo quarto. Vem Márcio livre, chutou de três, não caiu, brigou no alto do Túlio da Silva, ganha a posse de bola. Contra-ataque no São Paulo, 8 minutos faltando, decisão do NBB, jogo 5 na tela da TV César e Franca, aqui na expectativa, sempre do bicampeonato do NBB. E olha o erro do São Paulo, parado o jogo, o Cristiano Marano apita uma falta de ataque do São Paulo, falta do Túlio da Silva, JP. Primeira falta do Túlio, terceira do São Paulo no período, falta de ataque, bola do César Franco. Um minuto fez a falta junto aqui, ainda bem que ele jogou para o outro lado, senão eu tô lá na arquibancada, viu, JP? E agora o jogo tá parado de novo, Marquinhos tá pedindo para olhar o instante replay. Marquinhos pediu para chamar o instante replay. Dizendo que houve cotovelada no lance. Vamos ver se vai voltar o replay ali novamente. Olha lá, o Elinho vai no meio da quadra, o Bruno Montari também. André olha pro Elinho, manda ele voltar. Ele fala assim, mas o Bruno Montari também tá no meio. Então se ele vai, eu também vou. É tudo e todos os ingredientes. Tudo que acontece numa decisão de campeonato. Minuto. A arbitragem tem que tomar conta disso, não pode deixar, senão ela acaba criando um ambiente até diferente, né, que não é bom para o espetáculo. Lateral cobrado, vem na bola o Santiago Scala, tem que definir o lance em 10 segundos, vem na bola o Márcio, encarou o Marquinhos, sobrepassa do Márcio. Sobrepassa do Márcio, apita ali o Cristiano Maranhão, posicionado atrás da tabela, na linha de fundo da quadra. 7 minutos e 40, jogo de decisão, o clima está diferente, especial demais aqui no Pedrocão. Alô, Simval de Paula, está lá em Orlando, na Flórida, assistindo na sala de reuniões a transmissão do jogo. Cai a bola do Betinho do São Paulo, bola de 3, 27-19, minutos. É, a equipe do São Paulo que estava em desequilíbrio, porque não tinha acertado as bolas de 3 pontos, estava com pouca porcentagem. O Túlio que entra, que nem jogou na partida de quinta-feira, faz uma bola de 3 pontos. E o Betinho, né? Instantes atrás, nós havíamos já comentado aqui que é a opção que o Mortari colocou, porque os atletas que começaram jogando, os seus principais 7 atletas, não tiveram uma porcentagem. São Paulo faz 2 bolas de 3 pontos, né? Diminui a diferença. Com isso vai pegar confiança no jogo, entra na partida e o espetáculo pode mudar. O César Franca Basquete tem que ter agora mais tranquilidade, não entrar nessa provocação. A arbitragem tem que ter um pouco mais de controle. E nessa bola, por exemplo, que o Márcio no último ataque jogou de costa com o Marquinhos, joga de frente. O Marquinhos não tem a mesma habilidade para contornar um atleta como o Márcio de frente, num corte rápido em direção à cesta, para provocar a falta do Marquinhos, né? Vai aumentando as faltas coletivas e o César Franca Basquete consegue não deixar essa diferença cair. Mas parabéns para o São Paulo, embora as alterações do técnico Bruno Mortari. 2 bolas, o jogo fica mais equilibrado. Por isso o Elinho pede tempo inteligentemente para fazer uma jogada mais próxima à sexta, acredito eu, para poder ter uma diferença no placar e não deixar baixar. E conosco na transmissão nessa reta final, na decisão, no playoff decisivo do NBB, tá Helmas com colecionáveis na hora H da NBA, na decisão da NBA. Por falar em NBA, abraço ao Jacinho Nascimento lá nos Estados Unidos, é apaixonado pelo César Franco e torcedor do Denver. Tá jogando a decisão da NBA. Há uma vitória do primeiro campeonato da história, Denver Nuggets. Lá vem Jonathan, subiu Jonathan! Manda a bola para dentro da cesta, bola de segurança, tabela e bola dentro da cesta. Para visitar de novo ali a cesta da equipe do São Paulo no jogo. 29-19. É hora da defesa, é da defesa o lance. Vem Jonathan, Betinho para cima dele. O Jonathan cola, marca forte. O jogo tá parado, é falta do Jonathan em cima do Betinho. Falta em quadra. JP, a quarta do César Franca no quarto, JP. A quarta do César Franca Basquete no período e a segunda do Jonathan. Agora toda falta, ou pro lado do São Paulo ou pro lado do César Franca, lances livres. 29-19 é o placar do jogo, lateral para o São Paulo aqui no setor esquerdo. Renan tá voltando pro jogo, JP. Isso aí, Renan voltando pro jogo no lugar do Jonathan, Adriano.
Lateral batido, Túlio. O Malcomina. Túlio fez a proteção. Malcomina para três. O bração do DJ forçou o erro do São Paulo. Rebota do Jorginho. Decisão do NBB. Vem Jorginho. Torcedor hoje está diferente, hein? Que clima da torcida. Jorginho, será que cai? Caiu de três. De chua. César Franca Neves. Jorginho, bolaça do Jorginho de Paula. Encaixaram o caminho da Celso de novo, minuto. Jorginho que faz uma excelente partida, realmente é o nosso destaque ofensivo, tanto pontuando quanto dividindo a defesa. Olha ali a disputa em baixa escala aí. Coelho e o Marcos Benito vai dar a posse de bola para o time do São Paulo. A falta do Scala no jogo. 32 a 19. É a segunda dele, hein, JP? Segunda falta do Scala na partida. E que batalha Scala e Coelho, hein? Que batalha Scala e Coelho. Na decisão do NBB, 32 a 19, 13 pontos é a diferença. Vem na bola Coelho, já jogou por aqui, flexionou o joelho, levantou de chua, encaixa a primeira cobrança do lance livre, a equipe do São Paulo, 32 a 20. Que tem de gente assistindo o jogo, fazendo churrasco, conectado na TV César Franca, hein, minuto. Aí tem que aguentar o Pedro Paulo, o PP, lá no Rio de Janeiro, né? Abrindo um e nós aqui nesse calor. PP, manda um pix pra nós, né? Vem na bola de novo o Coelho, 32 a 20. 6 e 21, faltando no segundo quarto. Coelho, a bola viajou de chua, cai do lado de dentro da cesta, marca um ponto mais a equipe do São Paulo no jogo. Na Califórnia, Rosemeire, Coelho Freitas está acompanhando também. Muito obrigado a todos ligados, torcendo pelo César Franca em busca do bicampeonato do NBB. É a bola mal passada no ataque, botou velocidade o Coelho. Contra-ataque do São Paulo, Jorginho já marcou, vem Marquinhos, encarou o Renan, caminhou Marquinhos, opa, falta de ataque no jogo. Falta em cima do Renan, tá parado o jogo, Marquinhos leva a mão no rosto e vamos acompanhar o detalhe no replay já já aqui na tela da TV César Franco. O detalhe para você, minuto. É, apesar da abertura um pouco lateral dos braços, o Renan também estava em movimento, ele estava em direção à cesta. Eu acho que a arbitragem, para não deixar o jogo com essa dúvida, precisa ter um pouquinho mais de critério. Apesar de favorecer o César Franca, a gente tem que estar aqui com imparcialidade também para poder falar que é uma falta que, na verdade, todos os lances acontecem. Então, ela teria que ter o mesmo critério. Apitou a falta, a arbitragem interpretou. Na minha interpretação, não foi uma abertura tão grande dos braços para poder. Mas, né, o César tem o benefício da falta. Alô, Celso e família em São José do Rio Preto, César Franco, basquetebol sem fronteira. Terceira falta do Marquinhos, viu, Adriano, na partida. 32 a 21, detalhe do JP na transmissão. Tá de volta o japonês. Vem Renan com o David Jackson. Movimentação no ataque, Jorginho tem que definir. 4 segundos, é pra Renan. Chutou pra 3, não caiu. Jorginho brigou, opa, vamos ver de quem é essa posse de bola. Jorginho leva a mão ali no braço esquerdo, o último toque foi do próprio Jorginho, fundo bola para o São Paulo. Bola do São Paulo, né? O Jorginho realmente disputou a bola e, na dúvida, né? A arbitragem acabou, mas não, pelo replay, bola do São Paulo. Quase 8 mil aparelhos conectados neste segundo quarto de jogo no Pedrocão, 32 a 21. E o placar de likes? 1.4. Vamos lá, 2,5 até o final do segundo quarto. Olha essa bola forçada no Betinho, usou a tabela, converteu uma bola difícil. O São Paulo vai a 23 contra 32 do César Franca. Na bola, Reinan, subiu, sextaçado o Reinan no jogo. Falta do Túlio da Silva em cima dele. Garoto contra garoto prevaleceu. Ali o Reinan, número 29, garoto de Franca, revelado pelo César Franca, menino lá de Araraquara. Que linda jogada no número 29 do César Franca. Olha o replay, minuto. É, o César Franca Basquete vai explorando muito bem a primeira chegada, que não é nem o contra-ataque, mas o primeiro momento de ataque com cortes dividindo a defesa. O Jorginho fez assim e o Smith fez, agora o Renan também faz brilhantemente. Vai minando a defesa do São Paulo com bolas fáceis e chances de bonificação. Completa a bonificação, Renan, o Fernandinho Souza do handball, goleiro do handball. Fernandinho Souza, abraço com toda a turma de arbitragem de Franca na cidade de Uberaba, no Triângulo Mineiro. Valeu, torcendo pelo maior do Brasil. Tomar conta do Gabiroba, hein?
Vem na bola, Túlio da Silva enterrou. Foi lá na explosão. Enterrou, mandou pra cesta. Mike Smith se atrapalhou, perdeu com ele, tomou, encarou. Jorginho vem na jogada do São Paulo, mal com ele, errou. Olha o Jorginho, ganhou dos quatro do São Paulo, sozinho na defesa. Lucas! Cesta no jogo! Lucas Mariano, marretada no aro, enterrada na cesta da equipe do São Paulo. Para explodir o Pedro, Pedrocão, Lucas Mariano, Lucão. Agora a jogada do Lucão para levantar a torcida, mas o Jorginho sozinho ganhou de 4 aqui na defesa, minuto. É, o São Paulo não pode perder essas oportunidades, né, de encostar no placar, porque teve um lance de 3, 4 contra 1, poderia ter ido para uma enterrada, o Malcom Miller optou em soltar, o Jorginho conseguiu atrapalhar e brilhantemente recuperou a bola. O Lucas Mariano, que nem tinha voltado, que nem deu tempo, fez mais uma enterrada, garantindo o placar de 37 a 25 para o Sede Franca nesse segundo quarto. Outra recuperação do Sede Franca aqui no setor defensivo. Placar marcando 37 a 25, a clima de decisão, o torcedor hoje está num clima diferente. Está no pico de quem quer título. Lucas Mariano tentou na assistência, de costas, recuperou a equipe do São Paulo. Está parado o jogo, Lucão levanta o braço esquerdo, o Benito olha para ele, o Lucão confirma a anotação do Marcos Benito, a falta para a equipe do São Paulo. Aí o replay. Tocou falta no do braço. Reinaldo. Pegou no braço, é um minuto. Ah, essa dividida, porque o jogador tem a progressão dele, você não pode invadir o espaço dele. O Reinaldo acabou se projetando. Se você não pega a bola 100%, a arbitragem tem que apitar essa falta, porque esse é o critério certo. 37 a 25, 12 pontos. E a diferença faltando 3 minutos e 57. Pedrocão tomado, lotadaço. Templo sagrado do basquetebol brasileiro. A bola, chorada, cai do lado de fora da cesta, não cai a bola do Betinho. Não cai a bola do Betinho, alô Elane Fernandes, um abraço a você, alô Ribeirão Preto. Todo mundo conectado na TV César Franca. Betinho de novo, chutou, não caiu, sobe o certo, rebateu o Jorginho. Há quanto tempo o torcedor nosso é diferente, mas hoje o time da torcida tá sensacional no Pedrocão. Adriano, já é o sexto rebote do Jorginho, 14 pontos, duplo-duplo, quase certo hoje, hein? Aí o JP, com informações, Mike Smith chutou para 3, no tapinha, tentou Túlio da Silva. O Elito pediu para olhar o instante de play. Se a bola tiver contato com o ar, o jogador não pode pôr a mão nela. Vamos ver, minuto. Ela não estava em contato, o Túlio tirou muito bem. Lucas Mariano tentou na marcação, São Paulo manda 2 pontos mais no placar do Coelho, 37 a 27. Vem Jorginho. Lucas Mariano, faltando 12 segundos para definir o ataque. Jorginho ameaçou para 3, suspendeu com o Lucas Mariano, tem marcação forte nele, passa embaixo, o Reinan não caiu de vez, não caiu também a bola. Duas tentativas do rebote do São Paulo, vem contra-ataque da equipe do Morumbi. Olha o Betinho, é pra 3, a bola saiu todo o chute. Quem é que briga embaixo? Último toque do Jorginho, do Túlio. Deu do Jorginho. Bola para o São Paulo. Jorginho está reclamando um minuto, está acompanhando a arbitragem aqui. Vamos ver o replay da jogada. Minuto. Não tem o que reclamar. O Jorginho foi tentar agarrar a bola bateu na ponta dos dedos. Bola para o ataque do São Paulo, arbitragem correta nesse momento. 37 a 27, decisão aqui do NBB. Olha o Coelho, sentiu que receberia falta, tentou um lance ali. Meio a lá Sérgio Aleste de Paulo, né? Bola cabeluda ali. O Coelho não caiu, mas vai que cai, né? Ele conseguiria bonificação, falta no jogo. É, JP tá próximo aí, foi falta, né? O JP tá próximo aqui ou não? Ele costuma ficar ali, mas foi uma falta bem cavada pelo Coelho. A arbitragem sabe quando você tem um jogador novo igual o Reinan, nessas bolas divididas acaba dando realmente falta, mas foi, Coelho vai para 2 do livre, vantagem de 10 pontos, pode cair a 8, São Paulo que não teve uma constância, mas vai conseguindo se manter 8, 10, 12 pontos, não deixa o Sérgio Franca distanciar.
Vem Coelho, lance livre. Não caiu a bola do Coelho. Chegou para o César Franco. A bola cai do lado de fora da cesta. Desperdiça o primeiro lance livre. O Coelho, número 10 da equipe do São Paulo. Adriano. Fala, JP. 37 a 27, JP. O Jonathan dando muitas instruções aqui para o Renan, aqui na parte defensiva, viu? Aqui na parte ofensiva do César Franco Basquete, perdão. Aí o detalhe do JP está atrás da tabela, onde está atacando nesse momento o São Paulo. No segundo tempo, ele vai acompanhar todos os detalhes do ataque do César Franco Basquete. E tem tempo técnico, o jogo está parado em quadra. Tempo técnico, jogo parado, 37 a 28, faltando 2 minutos e 46 para o final do segundo quarto. 30 anos do Franca Shopping, hein? E o Franca Shopping traz uma grande novidade para você no Dia dos Namorados, o Cine Drive-In. Franca Shopping, 30 anos, qual é a sua história com o Franca Shopping? Escreva no chat, vamos lá, participe com a gente aqui na transmissão da TV César Franca. Fernando Minuti, 37 a 28, 9 pontinhos a diferença, Minuti. É, o César Franca Basquete vai perdendo esse segundo quarto por 10, né, para o César Franca, 15 para o São Paulo. São Paulo que não ainda conseguiu se encontrar totalmente. O Betinho e o Túlio deram uma mudança, né, no ataque do São Paulo, converteram as duas bolas de 3 pontos, foram mais voluntariosos. A equipe do São Paulo buscou o equilíbrio, né? O César Franca Basquete, ao contrário, perdeu um pouco do seu ímpeto, né? Principalmente na primeira bola, até pelo motivo que o São Paulo teve o melhor aproveitamento. São Paulo na longe do ideal para buscar reverter esse placar, mas um pouco mais centrado e concentrado para não deixar o César Franca abrir. Do contrário, o César e o Elinho pede tempo agora para poder aproveitar, jogar uma bola mais próxima à cesta, já que nós temos as 5, né, faltas a favor, qualquer falta é lance livre, para não deixar o São Paulo gostar do jogo. Primeiro quarto, 27 a 13 para o César Franca. No segundo quarto, vai dando o São Paulo, 15 a 10. Alô, Carlinhos, nosso famoso Coronel Jeguinho, filho da Dona Hilda, está lá em Uberaba também, acompanhando o jogo. Dejaí do Carmo Monteiro, está lá com a Kênia. Professor Cláudio Molina, com toda a família conectada na TV César Franca. Alô, Lana, um abraço. Vem César Franca na jogada, a bola escapou do Jorginho. O São Paulo recuperou mais uma. Melhora no segundo quarto. O São Paulo dá mais clima no jogo. Malcolm Miller encarou o Jorginho. Marcação do Jorginho de Paulo. DJ Chico Braço não conseguiu dar bote na bola. Túlio da Silva para três. Cai a bola do São Paulo. São Paulo vai a 31. Encurta a diferença para 6 pontos no placar. Chamel que usa, né, em sua experiência, né, Malcolm Miller, o Chamel usa para jogar de costa para cesta, ele que é o jogador mais velho do NBB, vai usando a sua experiência e o Túlio faz sua segunda bola de 3 pontos. E o Chamel que há muito tempo a gente não vê dentro de quadra, hein? Ele jogou o último jogo da semifinal contra o Flamengo, jogo 3, fez 8 pontos em 2 minutos, mas na final não tinha entrado em quadra ainda. 37 a 31, David Jackson encarou essa bola importante no jogo, forçou, chutou, chorou, caiu, tá lá dentro o David Jackson. 39 a 31, bolinha de 2 importante no jogo do César Franca, 8 pontos a diferença. Túlio da Silva embaixo, chama a falta, o jogo tá parado, a falta apitada. Marcos Benito foi quem apitou a falta em cima do Túlio da Silva, número 17 da equipe do São Paulo. Jogador muito voluntarioso, né? O Túlio, nós comentamos na quinta-feira por que o Bruno Mortari não tinha colocado nenhum minuto, apesar do Siebert, né? E do Ansalone, principalmente, estavam muito bem na partida. O Túlio vai fazendo a diferença, não deixando o Sérgio Franca distanciar. O Sérgio tem que evitar esse tipo de falta e deixar que o São Paulo arrisque mais nos arremessos, para contar com o aproveitamento também. Aí a vibração do torcedor e o placar dessa falta, atualizando falta a falta, lance a lance no jogo, JP. Só um segundinho que eu já atualizo aqui, viu, Adriano? Eu tava dando a volta na quadra. Túlio foi lá, converteu na segunda. 39 a 32, 7 pontos a diferença. Vamos lá, vem Jorginho de Paula. Tá na diagonal do ar, movimentação do ataque. Vamos acompanhar aqui o Renan na direita. Direita marcado lá, pertinho do garrafão, pelo Chamel. Gringo contra gringo. Vem na bola o DJ, encarou o Chamel. Tem que definir em 4 segundos. Encarou, infiltrou, chutou de chuva. Tá lá dentro. E ali a batalha é forte, hein? Dois craques de basquetebol nessa disputa de bola. Minuto. Excelente marcação do Chamel e primoroso arremesso do David Jackson, explorando muito bem o que ele faz bem, que é o drible para lá de jogo. 41 a 32, faltando 1 minuto e 2 para o final do jogo. Decisão do NBB, olha o tocaço no Túlio da Silva. Tá parado o jogo, tem falta em quadra. Mike Smith reclama,
Eram dois ali, o Márcio e o Mike Smith. A falta anotada e olha o replay da jogada. Essa imagem é a geração da TV, falta do NBB, deu uma congelada pra gente trazer o detalhe com você aí, JP. Falta do Márcio, segunda dele na partida. É, você não pode fazer a projeção junto com o atleta que está indo para a cesta. Você bate no encontro a ele, provavelmente é sempre falta. Você tem que estar parado no chão para a arbitragem não apitar essa falta. 41 a 33, bola na cesta. Doutor da Silva, um ponto mais do São Paulo no jogo, 7 pontos a diferença. Jogo 5 do NBB, decisão da temporada. Hoje sai o campeão. Nossa expectativa é pela conquista do bicampeonato do César Franca Basquetebol Clube. Aí o David Jackson, Márcio tá embaixo. DJ, alguém vai aparecer pra ele. O passe picado pra Márcio, o jogo tá parado, é falta em quadra. Falta em cima do Márcio, falta do Betinho. E o Coelho já deu aquela pressão pedindo mandada do Márcio, pivô do César Franca. Também a segunda falta do Betinho. É, o Márcio escorregou porque foi empurrado, não foi não, Minuti? É, na verdade, o Betinho também escorregou, acabou pendurando no braço do Márcio, então foi uma falta. Mas não pode ser julgada a falta, não foi porque escorregou, escorregou, escorregou. Pênalti sem querer, não existe, né? Ele escorregou, mas segurou o braço do Márcio, uma falta bem apitada pela arbitragem. É, só avisar o pessoal, quando a geração é da TV do NBB, quando temos ali o detalhe do replay, no replay que tá dando essa travadinha. A imagem da bola correndo, o jogo em andamento, tá normal, tá tranquilo para você que tá conosco aí na TV César Franca. Quase 8 mil aparelhos conectados. E o placar dos likes, Adriano? 1.7, JP. Vamos lá, chegar nos 2 mil então. 40 segundinhos, acho que dá, hein? Se um minuto der a curtida dele, JP é audacioso, né? Ele é audacioso. JP é audacioso. Tá certo? 42 a 34, vem Márcio para a segunda bola para converter também, manda lá dentro, um ponto mais do placar, 43 a 34. Jogo do tamanho da disputa do César Franca Basquete contra o São Paulo na decisão do NBB. Ninguém venceu em casa ainda, só deu visitante até agora no 2x2 no playoff. Acabou, a transmissão caiu. Já estamos de volta, torcedor. Uma pequena queda, estamos de volta na transmissão. Uma enterradaça do Márcio. 45 a 34. O César Franca abre 11 no placar. E agora o Bruno Mortari é quem para o jogo, Minuto. É o São Paulo que vinha bem numa recuperação, não deixando o César Franca distanciar. Teve um lance duvidoso, porque o São Paulo teve a chance de fazer a enterrada com o Túlio. Ele comentou com a arbitragem que houve um contato um pouco mais forte, a arbitragem não considerou assim. No contra-ataque o Márcio pegou, fez uma excelente enterrada, inflamando ainda mais a torcida no ginásio aqui. 45 a 34, faltando 5.9, jogo eletrizante. 5.9 segundos faltando para o intervalo do jogo. Nesse quarto, o São Paulo ainda está na frente, vencendo por 21 a 18. Aí a bola do São Paulo. Bola do Betinho, a bola de 3 do São Paulo. São Paulo está vencendo por 21 a 18 no segundo quarto. 45 a 34 é o placar do jogo. No segundo quarto, faltando 5.9, decisão do NBB na temporada 2022-2023. César Franca brigando pelo bicampeonato. São Paulo vai sair fora bola. E essa bateria da faculdade aqui dando um clima especial no Pedrocão, hein, JP? Traz um clima diferente pro ginásio, né, Adriano? Um clima de Libertadores, digamos assim. Ó no fundo bola o São Paulo aí, o Elinho no detalhe da imagem pra você. Tem que definir o São Paulo rapidinho no ataque. Vai terminar o primeiro tempo, vai terminar o segundo quarto. Força, bola, tocaçou! Márcio! Tocaçou no jogo! Márcio vai lá pra arrebentar tudo! Pra arrebentar tudo, Márcio! Pra terminar o primeiro tempo, 45 a 34. Termina o primeiro tempo, termina o segundo quarto. Que tocaço do Márcio! Que tocaço!
do Márcio. Deu uma enterrada e cresceu mais ainda no jogo. Para fechar bem demais o segundo quarto, 45 a 34. Olha o Márcio, hein? Foi dele os 30 segundos finais do segundo quarto, minuto. É, o Márcio que é uma das especialidades dele, se posicionar muito bem na espera que o jogador, da, né, atacante, os laterais, o armador vão para a projeção em cima da cesta, ele pula por trás do marcador dele e consegue fazer o toque. Excelente participação do Márcio nesse jogo. Aliás, todo o César Tranca Basquete, uma excelente participação no primeiro quarto, no primeiro tempo. Vamos ouvir o Betinho. É tudo ou nada a gente também, então a gente tem que ter um pouquinho mais de tranquilidade, perder um pouquinho a ansiedade, acho que já foi. E é igualar o jogo tá igual, 10 pontos final, 2, 3 minutinhos a gente consegue empatar o jogo e levar isso até o final. E muito chato a lesão do Bennett, né? Um grande jogador, muito importante pro São Paulo, você deve ter mais minutos. Qual que é a sua mentalidade voltando do vestiário? Qual é a chave para tentar sair com o título hoje? É o que eu falei, a gente precisa primeiramente equilibrar. Eu vou falar para você que o Bennett vai voltar, eu conheço, ele é guerreiro, ele vai voltar. Ele vai dar tudo que ele tiver que dar na quadra. E se ele não voltar, a gente vai tentar suprir a ausência dele de alguma outra forma. O Marquinhos está bem no jogo, ele fez 3 faltas, ele sair. A gente vai ter que usar um pouquinho mais o Ralf, que hoje a gente vai colocar ele no jogo e de repente essa seja a chave, a gente colocar os pivôs nossos no jogo. Obrigado, Beto. Bom jogo, bom segundo tempo. Já já a gente volta para falar com o personagem aqui de fica. Valeu. Aí, portanto, o Bennett falando na saída do jogo. Terminou o primeiro tempo de jogo, terminou o segundo quarto, 45 a 34, 11 pontos a diferença. O César Franca na frente, o time em quadra com outro clima e a torcida hoje também. Que torcida, que adrenalina, que energia esse torcedor trouxe para o ginásio hoje aqui no Pedrocão na decisão do NBB. O César Franca, o São Paulo vão levantar o troféu ao final do jogo de hoje. O César Franca brigando para conquistar o bicampeonato um ano após vencer o primeiro NBB contra o Flamengo aqui mesmo no Pedrocão no dia 9 de junho do ano passado, aqui no Templo Sagrado do Basquetebol Brasileiro. Intervalo de jogo. E agora tá aqui, ó, estamos na tela. Esse aqui, mostra o seu rostinho bonito aqui, ó, nosso produtor Felipe Leão, aqui, ó. Aqui, ó. Esse é o cara que põe o negócio no ar aqui, ó. Grande Felipe Leão, da nossa produtora. Estamos aqui, olha os detalhes, minutos também ali na tela. Estamos ao vivo aqui no intervalo, nosso ponto de transmissão, no meio da galera, no calor dessa massa. Dona Hilda está aqui, a torcedora do César Franca, pertinho também da gente aqui. Essa torcida no clima. Kaique Castro, rapaz, está aqui, ó. Está hoje na EPTV Ribeirão. Kaique Castro aqui, está no adrenalina, hein, professor? Que jogo, minuto, decisão na tela da TV César Franca. Quem não tá sentindo esse jogo, tem sangue frio demais, hein? Gelado, hein? Primeiro, parabenizar a torcida pela participação e as duas equipes. Não faltou vontade para ambas as equipes. Uma disputa física muito grande, emocional. Então, de parabéns às duas equipes. Agora, quanto à análise propriamente dita do jogo, né? Aí nós temos realmente as diferenças entre o primeiro e o segundo quarto do César Franca Basquete e do São Paulo. Vamos fazer agora essa análise ou você vai? Ah, vamos bater um papo, vamos falar aqui do jogo, vamos falar de momento a momento, de quarto a quarto aqui, para você explicar para o torcedor em casa, contar tudo que você viu dentro da quadra. No momento estamos tendo um intervalo. O latão da Unimed, você acredita que o Chuí perdeu pro Touro? Ah, no latão da Unimed? Eu nunca, olha caiu, nossa. Você acredita nisso, Minuto? É, mas é que o Chuí não treina, né? Agora, se o Chuí treinadinho, né? De 3 pontos, aí ele não. Ninguém ganha dele, não. O Touro foi sacana, foi safado, foi safadinho, né, JP? Ah, a hora que foi. Ele sentou do lado do Chuí, ele pegou e passou a mão na perna do Chuí e puxou energia pra ele. Puxou energia. Ficou fácil, né, Minuto? Não, além de ter puxado energia, ainda provocou o Chuí depois, Minuto. Vê se pode o Touro fazer isso. É, o Chuí tem capacidade para acertar todos, mas é um lance, né, de muita sorte, né, porque é realmente uma precisão inesperada, já que não é toda hora que a gente consegue fazer um arremesso no latão no meio da quadra. É, vamos defender o Chuí o seguinte, o Touro pode acertar o latão de novo, o Chuí também consegue acertar o latão. Mas duvido que o Touro faz uma de três igual o Chuí fez lá em Bauru. Aí eu não acredito não, hein? Ó, minha amizade é meu compadre e Chuí até a morte, né? Que me desculpe o Touro. Tá certo. Alô, Rejane, John, Carol Monita. Pessoal que tá lá também acompanhando os Estados Unidos. A Leda, deixa eu voltar aqui. A Leda tá acompanhando os Estados Unidos também com a TV César Franca, o canal oficial do maior time de basquetebol do Brasil.
O Minuto vai contar cada detalhe do que ele viu. Vamos abrir a tela com os números do jogo. O JP vai trazer toda a pontuação da decisão até agora. Que clima sensacional, contagiante, empolgante. Estamos vivendo aqui no Pedrocão na decisão do NBB. TV César Franca, o canal oficial do maior time de basquetebol do Brasil. Todo amor compartilha, conquista, sonhos e uma grande história. Dia dos Namorados Franca Shopping. Compartilhe momentos e presentes inesquecíveis com seu amor. Robson Baldini, meu amigo, está aqui na arquibancada. Esse gosta um bocado do César Franca Basquetebol Clube. Minuto, fala primeiro daquele primeiro quarto, 27-13. Primeiro quarto espetacular, com uma defesa sensacional do César Franca. Minuto. É, o César começou com uma defesa muito forte, né, proporcionando contra-ataques. E o Jorginho e o Smith tiveram um aproveitamento espetacular, principalmente o Jorginho penetrando, indo cestas fáceis, né? Fáceis no sentido, não no sentido da palavra, mas porque ele tem uma condição muito boa. Vai lá, faz cesta e falta, e foi o dono do primeiro quarto, o Jorginho e o Smith, proporcionando a quebra da defesa do São Paulo. O São Paulo já no primeiro quarto, que não conseguiu ter uma porcentagem de arremesso efetiva, né? Errou muito, fez apenas uma bola de três pontos, e realmente fica uma insustentável para uma equipe que tem como característica o arremesso de três pontos dos seus jogadores. Então, no primeiro quarto, 27-13 para o César Franca Basquete, mas, né, por uma deficiência provocada pela defesa do César Franca, mas uma porcentagem muito fraca do São Paulo de arremesso. Mais uma vez, o César Franca Basquete ditando o ritmo com seus contra-ataques. Essa foi a história do primeiro quarto, amigos aí do nosso César, TV César Franca Basquete. Maravilha, Mariana tá aqui mandando abraço pro papai dela, o Maurição. Maurição também, grande abraço, Maurição, grande fera. Papai da Mariana tá aqui todos os jogos torcendo pelo César Franca Basquetebol Clube. Aí veio o segundo quarto, o São Paulo ganhou o segundo quarto pelo placar de 21-18. Minuto. É, no segundo quarto, o Bruno foi mais ousado. Nós havíamos comentado no jogo de quinta-feira que o Túlio não havia entrado e o Betinho com a participação muito pequena. Devido até ao aproveitamento baixo dos titulares, dos que mais jogam, ele optou em fazer essa alteração. São Paulo conseguiu, com a entrada desses dois jogadores, mais o Coelho, equilibrar um pouco mais a sua atividade ofensiva com três bolas e três pontos, soube explorar mais os cortes e conseguiu vencer por 21-18 o segundo quarto. Então, um bom aproveitamento do São Paulo, o que provoca menos contra-ataque da equipe do César Franca Basquete. Ficou restrito a arremesso, não teve um aproveitamento muito bom de fora, jogou mais próximo à cesta. No final do segundo quarto, o DJ assumiu a responsabilidade, fez duas grandes bolas com penetrações, drible para o jump, mas conseguiu controlar, explorar a deficiência ali das cinco faltas. O Márcio entrou muito bem, tanto defensivamente quanto ofensivamente, e o César Franca Basquete conseguiu manter uma diferença de 14, abaixou um pouquinho, ela foi para 11 pontos, mas conseguiu, né, não deixar o São Paulo encostar. O que que eu vejo para o segundo tempo? O São Paulo, na verdade, está distante do placar, lógico, por méritos da equipe do César Franca Basquete, mas também pela baixa porcentagem. Se é uma equipe que busca com arremesso de 3 pontos e tiver êxito, o jogo tem uma tendência a ficar mais próximo. Se o César Franca Basquete conseguir manter o São Paulo distante, com baixa qualidade de 3 pontos, a tendência é o César buscar mais contra-ataques, mais individualidade no 1 contra 1, explorar provavelmente as falhas e as faltas e conseguir manter essa diferença, que vai dar uma certa tranquilidade. A gente pode observar isso, diferente do jogo de quinta-feira, que o César Franca conseguiu fazer um revezamento maior. Como ficou à frente do placar, conseguiu revezar os jogadores. O Reinan, diferente do que entrou quinta-feira, entrou muito bem. Todos os jogadores tiveram uma participação, dá um equilíbrio maior para a equipe como um todo. Os jogadores não ficam carregados com falta e tem uma chance de agora no segundo tempo jogadores mais inteiros manter essa diferença. O São Paulo, volta a falar, você que é torcedor do São Paulo, está ligado aqui na TV César Franca, precisa buscar uma pontuação melhor. Pessoal do Rancho lá em Cássia, João Vitor Teles está acompanhando, muito obrigado por estar com a gente na TV César Franca. O Danilo está lá no Rio de Janeiro, é carioca, mas apaixonado também pelo César Franca. JP, já aproveita com a sua participação, já emenda com os números do primeiro tempo aí, JP. Exatamente, era isso que eu ia te chamar. Pera aí, JP, opa. Dr. Anderson vai chutar uma bola ali?
Olha lá, olha só, até o médico tá fazendo cesta, hein? Até o médico do clube tá fazendo cesta. Olha só, hein? Ah. Fala dele. Mas, ó, o Jorginho, cestinha da partida, 14.6 rebotes e 3 assistências. O Mike Smith, 7 pontos, 1 rebote e 1 assistência. O Márcio com 6 pontos e 1 rebote. O Lucas Mariano, 5 pontos, 4 rebotes. O Jonathan, 4 pontos e 3 rebotes. O David Jackson, com 4 pontos, 6 rebotes e 1 assistência. E o Reinan, com 3 pontos. O Santiago Scala, com 2. Essa é a pontuação do César Franca Basquete, 45 pontos. 2 bolas de 3 em 12 tentadas, 15 bolas de 2 pontos em 23 tentadas e 9 lances livres em 11 tentadas, além de 23 rebotes e 5 assistências. E Adriano, adivinha quem que foi o primeiro a voltar dos vestiários? Quem foi, JP? Elinho Garcia Filho, Hélio Rubens Garcia Filho, foi o primeiro a voltar, já chegou e sentou no banco de reservas, está ali conversando com o Lucas Dias. Tá aí todos os detalhes na TV César Franco. Thiago Figueiredo quer te ouvir após a pontuação do César Franco. Thiago Figueiredo tá com a família dele, tá todo mundo pilhado no jogo, tá todo mundo no clima da decisão. Minuto. É, o Jorginho com excelente aproveitamento, 73,7%. De aproveitamento, realmente é o grande destaque, embora todos os jogadores tiveram uma participação, né? De 3 pontos é grande deficiência, aí com apenas 16,7%, realmente tem que melhorar, assim como o São Paulo também tem que melhorar. Lembrando um pouquinho, você falou do Dr. Anderson aí, dá os parabéns, né? Hoje, se eu não me engano, se o JP não está errado, é o 82º jogo, né, da equipe do César Franca Basquete na temporada. E se tem esse perfil, essa qualidade técnica, vamos aqui falar um pouquinho dos números aí. De 2 pontos, o César Franca Basquete tem um aproveitamento de 65%, enquanto o São Paulo de 42%. De 3, César Franca 16%, São Paulo 22%. Lance livre, César Franca 81%, São Paulo 60%, além de 5 assistências do César, 9 do São Paulo, 23 rebotes do César, 19 do São Paulo, recuperada 7 para o César, 8 para o São Paulo e 11 erros para cada lado. Voltando aí, eu queria dar os parabéns para a equipe toda médica, comandada pelo Dr. Antes. Aí nós temos que mandar um abraço para o Gerson, que está lá nos Estados Unidos nos acompanhando, irmão do Dr. Antes. Lembrar o Rogerinho, né, toda a comissão técnica, ao nosso preparador físico, realmente que mantém essa equipe com tantos jogos numa qualidade impressionante, JP. Mantendo uma qualidade impressionante, igual você falou hoje, jogo de número 82, 69 vitórias e 12 derrotas até agora na temporada para o César Franca Basquete, viu, Minuti? Aqui, ó. Eu posso mandar um pouquinho de abraço? Vamos lá, ué. Momento Maguila da transmissão. Vamos lá. Meu amigo Gil, Francérgio, pessoal do Tenda da Igreja, lá, o amigo Carlos, o Fabinho, minha esposa, a Ranieri, turma toda ligada, meu filho Eduardo, Estados Unidos, Danilo em Ponta Grossa, Pepe no Rio de Janeiro, Guilherme, hoje não tá na aldeia, viu? Lá, lembra do que eu falei no Paraguai? Tava atendendo lá. Hoje ele tá em Ponta Porã e a irmã dele falou pra mim: tio, você não lembra de mim? Tô na aldeia de Auriflama. Auriflama é cidade, mas parece meio pertinho aldeia. Pertinho do Rio Preto, pertinho ali. Pertinho, você tá sendo bonzinho. Pertinho é José Bonifácio. Mas perto do Mato Grosso. Tá certo. Um abraço, muito obrigado a todos aí por estar conosco. Alô, Carlos Alberto Nabor, tá aqui também. O filho dele, Benício e Emanuel. Tem muita gente ligada. Se a gente pudesse, mandaria abraço para todo mundo. Sintam-se todos abraçados aqui na TV César Franco, canal oficial do maior time de basquetebol do Brasil. Intervalo de jogo 45 a 34. César Franca Basquete está na frente. NBA só tem hora H. E na hora H, quem é melhor faz a diferença. Na hora H de cada ponto. Sensacional! Na hora H da enterrada. Entrega! E cada hora H fica ainda melhor com o sabor irresistível da verdadeira maionese. Hellmann's, o sabor irresistível da NBA. De volta no Pedrocão, 45 a 34. Menos de um minuto faltando para começar o terceiro quarto. Aí serão dois tempos de 10, separando o campeão da temporada do troféu do NBB 2022-2023. E é claro, sempre salientando, estamos aqui respeitando sempre os adversários, o São Paulo também, mas ansiosos e na torcida pelo bicampeonato do NBB. Minuto. Ah, sem dúvida, 20 minutos para encerrar. Belíssimo, né? Campeonato do NBB, toda a sua trajetória, realmente um campeonato muito disputado. Enaltecer a todas as equipes, a gente tem que agradecer a todos os patrocinadores, a todas as diretorias, porque nada se faz sozinho, né? A diretoria do César Franca Basquete, espetacular. O São Paulo também, um time de futebol, abrilhantando o NBB.
Eu espero que eles continuem investindo no basquetebol, assim como o Corinthians, que o Palmeiras venha, que o Vasco, que vai vir muito forte para o ano que vem. Enfim, é importante para o basquetebol brasileiro a presença desses clubes, assim como os demais clubes que investem ao longo de vários anos para manter esse espetáculo que é o basquetebol. 20 minutos de um jogo brilhante. Eu espero realmente que o SESI mantenha o seu equilíbrio, a sua postura, e que o São Paulo consiga, né, ter uma porcentagem de arremesso para que o espetáculo fique bonito. A gente aqui é da TV SESI Franca, lógico, torce pelos Franca Basquete, mas como eu falei no começo, a você, torcedor, que abrilhanta a nossa audiência, dá o seu like, estamos torcendo para o São Paulo fazer um grande espetáculo, seus jogadores se jogarem muito bem. A arbitragem aqui, para concluir, é a iniciar esse segundo tempo, também manter uma postura de critério para que não haja divisão, não haja uma interpretação que dê dupla interpretação e cause realmente um desconforto entre as equipes. Que o jogo seja bem jogado, como está sendo até então, que vença o melhor, que o SESI Franca Basquete, junto com a sua torcida maravilhosa, consiga impor o seu ritmo e que o São Paulo use as armas que tem para sair daqui com o seu primeiro título, ou o SESI Franca com o bicampeonato. Bora lá pro terceiro quarto. Quinteto de Franca tá prontinho na quadra. Tô vendo aqui o Mike Smith, Jorginho, Jonathan, David Jackson, Lucão, quinteto que começou o jogo. Coelho, Elinho, Túlio da Silva, Betinho e o Malcolm Miller, quinteto do São Paulo. Alô, menina Cecília Koga, um beijo pra você, um abraço pro seu pai, o Bruno. Partiu o terceiro quarto é importante, a volta dos vestiários. O César Franco vai atacar agora pra tabela, que fica do lado oposto ao túnel dos vestiários aqui no Pedro Campo. Malcolm Miller, encarou, vem Lucão, estica o braço, força o erro, a bola chora e cai. Tentou forçar o erro ali, cai a bola do São Paulo aberto. O placar no terceiro quarto aqui no Pedro Cão. Vem Jorginho, com o DJ. Chamou Jonathan para DJ de novo, marcação do Betinho, vem DJ, tem 10 segundos para definir o lance de ataque. Chutou para 3, não caiu, brigou, deu um tapa, Jonathan. O último toque foi do Jonathan. Posse de bola para o São Paulo, lateral no setor de defesa. Começo do terceiro quarto no Pedrocão, 45 a 36 é o placar do jogo. Alex Henrique está lá com a Patrícia e com a Bia, companheiro de imprensa lá do GCN, grupo GCN de comunicação, está conectado conosco. Malcolm Miller, com o DJ, passe picado, Túlio da Silva, enfrentou o Lucas Mariano, deu aro, briga no alto, Jonathan, olha o pedido no rebote, Jonathan e Jorginho, os dois na bola, Jorginho, será que cai? De três, não caiu, brigou, Lucão subiu, falta no jogo, falta no Lucas Mariano, enfrentou os dois ali do São Paulo na defesa e a falta anotada bem pertinho do nosso japonês, o Kikuchi. Na minha frente, falta do Túlio da Silva, o Lucão brigou entre o Túlio da Silva e o Malcolm Miller, conseguiu a falta e o rebote. E aí no replay o Túlio bota a mão no braço do Lucão, né, Minuti? É, a participação do Lucas Mariano é muito importante na tábua ofensiva, né? Um jogador muito forte, muito alto, ele vai lá, ele realmente vai conseguir incomodar e pegar essa segunda chance que é muito importante. Alô, Gabriel e Bia, obrigado pela audiência. Lucão na primeira bola, vem agora na segunda, Lucão chuta, converte mais um pontinho lá no placar para o César Franca no jogo. Um pontinho mais na partida. O César Franca vai a 47 contra 36 do São Paulo, mantém os 11 de diferença. Mike Smith marca o Elinho, Túlio vai fazendo proteção, Mike Smith acompanha, o Elinho girou, busca espaço, achou o Coelho, vai ter que encarar o Jorginho, tentou na pressão, Jorginho forçou, ganhou bem na defesa, que defesa espetacular, que jogada no setor defensivo de Franca. Jonathan DJ, no cantinho, Mike Smith, de três! Uau, que bolaça do César Franca no jogo, que jogadaça do César Franca, que bola! 10 pontos mais. Mike Smith chega a 10 pontos também na partida. 10 pontos para ele com mais de 50% de aproveitamento, 55. 50 a 36, Malcolm Miller, DJ esticou o braço, tocaço do DJ, Jonathan buscou. Voltou quente o terceiro quarto do César Franca. DJ! E a bola vai para fora, o passe embaixo ali para o Mike Smith. Voltou aceso, ligado o César Franca no terceiro quarto de jogo, Minuto. É, César Franca ligado e o Smith fazendo uma grande partida, sua segunda bola de três pontos, equipe ligada, não deixando o ritmo cair. Olha o Coelho, deu certo para ele o lance, Túlio da Silva ficou livre, enterrou. Aí o Jorginho se afasta da bola para evitar a falta. 50-38, alô Daniel Durigan. Um abraço a você, tá em Rifânia com o Danilo, Fabiana Marangoni, o Mauro, todo mundo acompanhando, valeu, obrigado, todo mundo na torcida pelo bicampeonato do maior do Brasil.
Lucas Mariano, tem três nele, vem Lucão, que assistência, sextaçado, Jonathan tá no jogo, uma jogada espetacular, essa vale replay duas, três, quatro vezes, que bola, Minuti. Ah, o passe espetacular, né, de costas, sabiam exatamente onde o Jonathan ia entrar, uma jogada provavelmente, se não é treinada, de muito instinto, de muita observação e de visão de jogo. Falta do Lucão, primeira dele no jogo. E olha o replay da jogada, hein? De costas, assistência do Lucas Mariano. Tava à risca do lance livre. Lucão é quem fez a falta no Túlio da Silva aí, JP. Isso aí, primeira falta do Lucão na partida, primeira do César Franca no quarto. Malcom Miller, vem Túlio da Silva, tá livre para chutar e colocar mais dois pontos no placar do São Paulo, 52 a 40. Faltando 6 minutos e 52. Que clima do torcedor no Pedrocão. Lucas Mariano encarou ali o Betinho. Briga forte, Lucão. Bateu pra dentro, falta em quadra. Falta aí do Betinho. O Betinho mesmo já assumiu. O Betinho assumiu a falta aí, o JB. Isso aí, na minha frente aqui assumiu a falta o Betinho. Vamos ver qual que vai ser a falta dele. Acho que, se não me engano, é a terceira, viu, Adriano? Isso mesmo. Cristina Toniato, tá lá em Paris, é isso? Deixa eu ver aqui se ela tá lá em Paris acompanhando o jogo. Tá lá, ó, Cristina Jacinto acompanhando lá em Paris. Ligada, torcendo pelo César Franca. Lucas Mariano na zona morta, jumpiu pra trás, raspou o aro, não caiu. Mike Smith, o jogo tá parado. Mike Smith, o jogo tá parado, não valeu ali o lance do Mike Smith, a falta em quadra. Falta do Coelho. Coelho, André Regina foi quem anotou essa falta para o César Franca. Terceira do Coelho, a quarta do São Paulo no período. Foi do Coelho ou do Malcom Miller essa falta? Foi do Coelho? Isso aí, terceira dele. 52 a 40. Falta dos 6 minutos e meio. Jorginho de Paula tem 10 segundos para trabalhar essa posse de bola no ataque. O César Franca. Vem Jonathan com o Mike Smith. Vai ter que definir. Subiu, trava a bola na tabela. O árbitro vai dar a bola na descendente? Deu bola na descendente aqui. Falou na descendente, o Túlio da Silva. E ele botou a camiseta no rosto ali, lamentando a jogada, Minuto. É, porque essa bola provavelmente não cairia, ele acabou batendo, então validou os dois pontos para a equipe do Sérgio Franco. 54 a 40, Betinho vem para dentro, encarou, Jonathan estica o braço, toca na bola, Jonathan. O São Paulo errou, vem DJ, balançou, pintou, sensacional, chutou, não caiu, rebote é do São Paulo. 14 pontos a diferença. Jorginho com o Malcom Miller. Vem na dobra ali o Lucas Mariano. Lucão tá olhando para o André e tá reclamando de alguma coisa. A posse de bola vai ficar para o São Paulo. Ameaçou reclamar, depois deu uma maciada ali na reclamação. Lucas Mariano, vamos ver. Bateu nele e foi para fora. Ele tá reclamando que o jogador de São Paulo havia queimado a linha, mas estava perto ali André e Regina, um minuto. É um lance que não deu para ver muito rápido, mas provavelmente na frente da árbitra tomou a decisão correta, ao que parece. Mundo bola do São Paulo, Coelho. Buscou aqui no círculo central da quadra, o Jorginho já está esperando a marcação. Escapou do Jorginho, que linda bola. Coelho com Túlio, linda bola da equipe do São Paulo no ataque. 54 a 42. Jogo digno da final do NBB. Que jogaço de basquetebol no Pedrocão. Jorginho de longe. Será que cai a bola? Deu aro, não cai a bola do São Paulo. Tem que botar rapidinho a defesa. Malcom Miller, Jorginho. Vem cá para recuperar essa bola. Linda defesa do Jorginho. David Jackson com o Mike Smith. De três, não caiu a bola. David Jackson brigou no ataque. É do Mike Smith. Acelerou a bola com o Lucão Mariano, roubou a defesa do São Paulo. Olha o Túlio. Errou o último toque do Jonathan. E essa bola fica com o São Paulo no ataque. Após a tentativa do César Franca aqui no setor ofensivo, o Elinho tentou reclamar o último toque do Malcom Miller. E a arbitragem aponta para o São Paulo a jogada. Fernando Minuti. É, o Jonathan tocou e ele é um jogador tão correto que ele não teve, né? Não, ele não se acusou como batendo, mas também não falou que não bateu. 54 a 42, Elinho com Túlio da Silva. Jampinho todo não caiu, limpa o aro, fecha o rebote, Lucas Mariano. O São Paulo ganha a bola, arbitragem para o jogo e dá falta. Falta em cima do Elinho Coraza. Lucão, Jorginho e o Jonathan na bola e a falta no Elinho. Falta do Jonathan, a terceira dele na partida. E Adriano,
Ficar de olho nos rebotes do David Jackson. Oitavo rebote dele já, o recorde na carreira dele é 9, hein? Tamo de olho. 54 a 42. JP tá detalhando tudo pra você na decisão do NBB. Olha o Coelho. Forte o lance. Olha o DJ. Cata mais um rebote. Chega a marca de 9 rebotes na partida. Igual o recorde da carreira. DJ de 3 pra cair. Não cai a bola do David Jackson. Jonathan brigou, tocou no pé dele, correu na quadra. Sobrou com o Marquinhos. Contra-ataque do São Paulo. Coelho usa a tabela e marca 2 pontos mais na partida. 54 a 44, 10 pontos a diferença. O São Paulo aproveita esse contra-ataque. O César vai perdendo algumas oportunidades, mas os outros se mantêm ainda em 10 de diferença. Olha o César Franco no setor ofensivo. Vamos acompanhar a jogada. Jonathan para Lucão. Falta no jogo, está parado o lance. O Bruno Botaga reclamando uma cotovelada ali em cima do Cristiano Maranho, dizendo que houve uma cotovelada na disputa de bola. Ficar de olho aqui no replay, minuto, olha aí a jogada. Falta do Túlio, terceira dele. O Lucão abriu o braço para proteger o próprio Elinho, foi lá e cumprimentou o Lucão. O Elinho Corado, jogador do São Paulo, minuto. É o Elinho que tem uma postura espetacular, um jogador exemplar na disciplina. Alô pessoal de Guará, Reinaldo, Reduca tá lá, o pessoal acompanhando o Reinaldo, a Carla, Alice, Tata, Isa e Helena. Obrigado, todo mundo torcendo pelo César Franca, time sem fronteiras. Jorginho subiu para converter 2 pontos mais. Jorginho é um atleta muito forte, né? Mesmo na batida de corpo ali embaixo, ele consegue o equilíbrio para converter a sexta, minuto. É, tem uma força física espetacular, consegue se manter mesmo com o contato equilibrado para fazer o arremesso. Olha o Mike Smith. O Elinho voltou no meio da quadra. Escapou do Mike, encarou o Lucão. Lucão força pra cima do Túlio da Silva. Mais um rebote do setor ofensivo. 56 a 44. Lucas Mariano. Sexta! Sabe o jogo. Ponte aérea com conexão perfeita. E o Lucão levanta o Pedrocão. Explode o ginásio. E o Bruno Mortar é obrigado a parar o jogo. Bola que dá moral demais a partida. 58 a 44. E o Franca Shopping comemorando 30 anos de história na cidade de Franca. Qual a sua história com a gente, hein? E nesses 30 anos o Franca Shopping prepara uma grande novidade para o Dia dos Namorados. Tem Cine Drive-In na segunda-feira. Pra você que está apaixonado, curtir com a namorada, com seu companheiro, companheira, curtindo o Cine Drive-In na segunda-feira no Franca Shopping. Franca Shopping, qual a sua história com a gente? Olha isso aqui, ó. Dá vontade de cantar junto, tempo técnico, minuto. É que a transmissão exige uma certa responsabilidade. Mas se deixar, nós vamos pra festa, viu, minuto? É, a torcida fala por si só, né? O que a gente vai vendo nesse terceiro quarto é uma leitura perfeita da equipe do César Franca, com momentos dentro do garrafão e fora do garrafão. O Jorginho com penetrações, dividindo a defesa, realmente o equilíbrio de todas as posições é a postura do César Franca Basquete. Já o São Paulo, né, não conseguiu manter a diferença de 10 pontos, ela vai a 14, tem alguns momentos, mas cabe a São Paulo uma leitura um pouco melhor. Não está chutando de 3 pontos porque perdeu a confiança nos primeiros dois quartos da partida. O São Paulo precisa encontrar o arremesso de 3 pontos para fazer aquilo que é o que melhor eles sabem fazer e aproveitar o momento do Túlio da Silva. Agora o Túlio acabou saindo, né, JP? O Ansaloni volta justamente na minha visão aqui para poder buscar um lance próximo e também de 3 pontos. Ele que não começou bem, diferente de quinta-feira. E o Túlio da Silva que é o cestinho da partida, 17 pontos para ele. Logo atrás dele tem o Jorginho com 16. E atento também nos números de rebotes, o Fernando Minuti. Aqui, ó, o César Franca Basquete com 34 rebotes, enquanto o São Paulo com 23. Bora lá, escala Mike Smith, Jorginho, Lucão e Jonathan. Quinteto em quadra do César Franca. Já está parado o lance, é posse de bola para o São Paulo no ataque lateral. Na parte ofensiva da quadra, na direita da quadra para o São Paulo. 58 a 44, 14 pontos a diferença. Faltando 3 minutos para o final do terceiro quarto. Malcolm Miller estica o braço, escala no erro, Jorginho. Recuperou, Malcolm Miller reclama de falta. Jorginho recua a bola, Jonathan abriu na direita, Mike Smith de 3, a bola não caiu. Puseram uma tampa no ar, a bola não caiu, rebote do São Paulo, 58 a 44. Elinho Coraza,
Bruno da Silva. Jorginho fechou a ponteira para ele na zona morta. Olha o Jorginho, insiste o Túlio, vem Jampinho para trás, deu o aro, não caiu a bola do Scala no rebote. Torcedor empurra o time aqui no Pedrocão, 58 a 44, o Jorginho. Lucas Mariano, para cair, não foi dessa vez que a bola de três do Lucão caiu na cesta. Em São Paulo, Marquinhos, Lucão já chegou, Marquinhos chutou e converteu a bola de três da zona morta. E a marcação era alta nele lá, agora do Lucas Mariano. Lá no cantinho da quadra, Fernando Minuti. Arremesso bem marcado pelo Lucas, levantou o braço, mas aí é a qualidade do Marquinhos. Jorginho de Paula. Tá valendo nada disso, ele chuta pra dar uma esquentada na munheca, acerta, mas não valeu a cesta de três, o jogo tá parado, é falta em quadra. Na verdade não é sem falta, viu, Adriano, é o Malcolm Miller que sentiu o ombro aqui, a arbitragem parou o jogo. Maravilha, aí o detalhe importante, valeu JP trazendo a informação no detalhe. E na hora H do NBA tem colecionáveis da Helma, será que hoje o JP vai deixar a gente levar aquela Helma saborosa pra casa, Minuti? É, já que não veio o bolo de fubá, pelo menos presentei com o kit Helmas pra nós, né? É que o bolo de fubá foi que vai marcar um chá da tarde lá na casa da dona Lucimar e vai convidar todo mundo, tá bom, Minuto? É isso aí. Pra lá. Vem o César Franca. Com 12 segundos pra chutar, Jorginho pra três! De chua! Ele esquentou a munheca naquela pra acertar essa que valeu demais no placar 61-47. Elinho tentou no ganchinho, não cai a bola, brigou. Olha o Jorginho, monstro demais no jogo, o Jorginho. Lucas Mariano, Elinho vai encarar, sobe, usa a tabela, marca dois pontos mais no jogo. 63 a 47, 16 a diferença, faltando um minuto cravado. Lucão tá pedindo calma, Mike Smith, para trabalhar a bola, gastar o tempo. Para tentar fazer essa jogada completa no ataque, o César Franca. Jorginho encarou, subiu, chora, bola no ar, não cai, falta no jogo. 63 a 47. Torcedor deve estar sentindo o que a gente está sentindo aqui também. Acho que o título está chegando, acho que o bicampeonato está chegando, Minuti. É, uma distância vai ficando muito difícil para a equipe do São Paulo, que até nesse momento não conseguiu se encontrar. É uma maneira de jogar no ataque e propiciasse um melhor equilíbrio ofensivo. O César vai aproveitando, vai dividindo a defesa. E o Jorginho, junto com o Lucas Mariano, mas principalmente o Jorginho, é o senhor do espetáculo de hoje. Torcedor dizendo que tem festa no champanhe daqui a pouco. Certamente amanhã vai ter trio elétrico, né, JP? Ah, aparentemente sim, viu, Adriano? Alô, Chiquinho, abraço a você e toda a família. 64 a 47, 17, a diferença é Elinho para 3, cai a bola do Elinho Coraza. Tem jogo ainda. Mal calibrada, sim, tem muito jogo. Sempre com muito respeito ao São Paulo, que é um timaço, tem feito grandes campeonatos nas últimas temporadas. 64 a 50. Finalzinho do terceiro quarto, 15 segundos faltando. O César Franca buscando o bicampeonato do NBB. Boa levada, Jorginho para Mike Smith. Infiltrou para Jorginho, pressão no jogo. É a falta em cima do Jorginho, falta do Betinho. Falta do Betinho. Quase sobrou para o Cristiano Maranhão também, hein, JP? Quase que sobrou para ele ali. Agora lance livre para a equipe do César Franca Basquete, que o São Paulo já estourou o limite de faltas. Quarta falta do Betinho e também a quarta falta do Túlio da Silva do lance anterior. Os dois para o banco de reservas agora. Não, o Betinho continua na quadra, na verdade, perdão. Isso que é apitar em cima do lance. Quase sofreu falta também o Cristiano Maranhão, Minuti. É, o Betinho teve na inocência, porque na verdade era um lance que estava terminando o ataque. Bom para o César Franca Basquete. E vai para mais dois lances livres aí o Jorginho, realmente para colocar a vantagem em 16 pontos. Agora parece que o JP está próximo. Eu não sei o que o Cristiano Maranhão está podendo fazer. Eu acho que ele não poderia ter substituído. Talvez seja essa observação. 64 a 56 pontos, 3 segundos faltando. No dia 13 de outubro do ano passado, transmitimos o primeiro título paulista na TV César Franca. Hoje estamos caminhando, quem sabe, para o primeiro título do NBB, transmitido também no canal oficial do maior do Brasil.
Jorginho errou no lance livre, a bola roçou no aro, caiu do lado de fora da cesta. Paulo Fernando Gonçalves, um abraço para você, jornalista, que está acompanhando. E o Gessinho Nascimento escrevendo aqui, ó, que momento lindo, Adriano. Ele não está nos Estados Unidos, está lá em Hong Kong. Está curtindo muito. Vai que vai, lá 3:30 da manhã. É domingo lá em Hong Kong. Rapaz, ele tá mais longe. O Betinho agora tentou fazer o lance, mas já tinha estourado o tempo. Sesc Franca Basquete 64-50. Vamos para os últimos 10 minutos que vão definir o campeão. Zero relógio, 64-50. O Sesc Franca Basquetebol Clube tá na frente. NBA só tem hora H. E na hora H, quem é melhor faz a diferença. Na hora H de cada ponto. Na hora H da enterrada. E cada hora H fica ainda melhor com o sabor irresistível da verdadeira maionese. Hellmann's, o sabor irresistível da NBA. No ritmo das tiradas aqui no Pedrocão, melhores momentos na tela, Fernando Minuti. Pé quente, na final, Fernando Minuti, está aqui na TV Sede Franca, pintando o bicampeonato NBB. Como nós estamos comentando aqui, tudo pode acontecer. O São Paulo é uma brilhante equipe, mas ela precisa reverter esse placar, fazendo como fez no primeiro quarto de quinta-feira, um jogo de muita precisão, de aproveitamento muito alto. Já o Sede Franca Basquete, mantendo esse equilíbrio e essa postura, diversificando arremessos dentro e fora do garrafão. Como nós havíamos comentado, nem cobramos consultoria do Elinho, tá certo? Deveríamos fazer isso daí. Mas o Lucão, o que nós comentamos? O Lucão fora da quinta-feira, ele ficou já no terceiro quarto com 3 e depois no início do quarto quarto com 4 faltas. Houve um desequilíbrio. Hoje ele se mantém um pouco mais resguardado na defesa, tem apenas uma falta, mantém o equilíbrio, é a peça-chave para poder proporcionar uma diversificação do ataque, que o Jorginho está aproveitando muito bem. O Smith, o David Jackson pontuando ponto pouco, mas como falou o JP, excelente participação na tábua defensiva. E eu quero ver o Scala continuar na quadra, uma bola de 3 pontos do Scala que ainda não vimos, o Adriano ainda não comemorou. Adriano. Fala JP, 64-50, JP, o Maciel, Jaqueline estão te ouvindo em São José dos Campos. Aqui em Franca tem a Karina, a Larissa, o Guilherme, a Lawane, o Eduardo. Tem muita gente esperando para gritar bicampeão, JP. Tem muita gente esperando. Eu quero só mandar um beijo para minha mãe. Mamãe, te amo. E ó, cobrar nossa torcida também, hein? 6.900 aparelhos conectados, só 2.200 likes, tá errado. É, o Minuto já fez o sinal. E o bolo, dona Lucimar. Vamos lá, último quadro, o Jorginho chutou de 3. É de chua. De 3 do Jorginho de bola, espetacular, o canhotinho, mão de ouro do Sete Franca. Alô, Betinho, olho nele. Pressão em cima do ataque do São Paulo, no Scala. Betinho, DJ, DJ experiente demais, ele sempre escapa de cometer essa falta. Lucas Silvert, girou e chutou, bola curta. Jorginho não deixou sair não, vamos pro jogo. Tá com o apetite, tá ligado na decisão, Jorginho de bola. Instantes, reta final do jogo, último quarto, pintando o bicampeonato do NBB para o maior do Brasil. Olha o Scala, de chua, de 3, comemora o Minuti, ele te escutou, chua lá dentro, Fernando Minuti. Faltava ele, né, a torcida comemorando, o Scala importantíssimo nessas bolas de 3 pontos, jogada bem feita, distribuída, bola no canto da quadra, especialidade do Scala, seus primeiros 3 pontos, faz a vantagem chegar a 20. Tô de olho no nosso repórter, de vez em quando ele, a adrenalina dele atinge o pico. Vamos ver como é que tá lá, tá tranquilo, JP? Tô tranquilo aqui, tava observando aqui fora do lance, depois o Coelho deu uma trombada no Márcio, o Márcio deu uma outra trombada nele. E aí deram falta técnica, aparentemente, no Márcio. Agora os árbitros estão conversando, ok? E muito legal de ver também, Adriano. Vai ter instant replay, JP. É, vai ter instant replay. Se for do jeito que você descreveu, o replay vai mostrar, é falta pros dois lados. Isso. Vamos ver. E só pra descrever aqui, o... Olha a bola, só um instante, JP. Claro. Olha a bola, ó. Lá no cantinho direito, só pra delírio do Fernando Minuti, JP. Só pra concretizar o que ele tava pedindo, né, Adriano? E o Santiago Scala
viu que o Márcio chegou um pouco mais forte no Coelho e já deu uma bronca nele. Falou, calma, calma, tamo na frente. É, o que parece no JP que era, seria um lance de falta, né, do Coelho. O Márcio foi lá, também provocou um empurrão. Se nesse caso serão duas faltas ou uma falta do Coelho, talvez uma intencional do Márcio. Espero que sejam duas faltas, que elas se anulem. Poste bola do São Paulo e vai para o ataque do São Paulo. Ali, de olho no instante replay, ó. Na disputa, a bola caiu, o Coelho empurrou o Márcio. E o Márcio foi lá e trombou em cima do Coelho. Vamos ver de novo, ó. A bola caiu. Aí o Coelho vai lá, dá um tranco, joga o Márcio na quadra. O Márcio levanta, dá um tranco e devolve ali, né, em cima do Coelho, número 10 do São Paulo. Vamos acompanhar. O Maranhão está conversando com a Andréia. Olha o detalhe aí na tela, um minuto. Se prevalecer o que foi a arbitragem apitou, foi falta do Coelho, não é nada, porque é a primeira falta coletiva. O Márcio, com uma falta técnica, seria arremesso da equipe do São Paulo com poste de bola. Se foi o que foi apitado inicialmente. Olha lá. É isso que ele está falando. O Marco Perito deu a falta técnica do Márcio. E aí vão ser lance livres para a equipe do São Paulo e poste. Antidesportiva do Coelho. Isso aí. É, aí elas vão se anular, os lance livres ou não. Vamos ver. Olha lá, Cristiano Maranhão confirmando. Você acompanhando cada instante da decisão da arbitragem. Agora o Benito vai lá, fala com o Maranhão. Tudo isso que o Minuto falou, descreveu. Mas agora vamos ter lance livre do São Paulo. Então você lance livre do São Paulo, lance livre do Sérgio Franco e posse de bola do Franco. Luiz Antônio Cardoso, valeu pelo carinho, meu amigo. É o maior do Brasil, que promove essa adrenalina toda, essa emoção toda no torcedor do Sérgio Franco Basquetebol Clube. Ali o Marquinhos, DJ, tá perto, Cristiano Maranhão, pede pro direito dar aquela afastada. Olha a pressão do torcedor em cima do Marquinhos. Levanta a bola. Experiência de sobra, o Marquinhos não vai sentir o peso dessa pressão. Só sentiu o peso ali do Márcio no último jogo. E agora dois lances de cá. Dois lances de cá aqui agora. O Márcio vem cobrar o lance livre. E é isso. Agora o Márcio com três faltas. E o Coelho também com três faltas cometidas. Gustavo Tristão. Que saudade da minha terrinha. Queria tanto ir para champanhar hoje. Está escrevendo aqui o Gustavo Tristão. Chua! Márcio vai lá dentro. O Márcio, o garoto do César Franca, vem para a segunda cobrança. Aí você descreveu. Acho que o arbitragem estava com ponto ali. Acompanhou e tomou a decisão. Minuto. Mais uma consultoria que pode pagar para a TV César Franca. 71 a 51. Márcio, 72 a 51. A diferença é alta demais. 10 minutos, e não é só a diferença, o que o Sérgio Franca está fazendo em quadra. O bicampeonato está chegando para o maior do Brasil. Vem na bola, Jorginho, que troca de bola, que assistência. Senta do Jonathan. Mais dois pontos do Sérgio Franca na partida. 74 a 51. O Sérgio Franca conquistando o bicampeonato do NBB. Tem festa na cidade de Franca hoje de novo. Olha o Elinho, arremessou, deu o aro, não caiu, limpa o aro, fecha o rebote espetacular o Márcio. E não se intimidou em nenhum dos jogos, encarou todo mundo aí na final do campeonato, na decisão do NBB. Márcio, passe picado, Jorginho, ajeita a bola, Coelho nele. 74 a 51, e um tapa na bola do Coelho, fundo bola para o César Franca. É, a diferença muito grande, né, o São Paulo não consegue se encontrar. Fica difícil a cada momento para tirar essa diferença, só se repetir o que fez no primeiro tempo de quinta-feira. Olha o Márcio. Encara o Silbert, chutou de meia distância. Bola! Sexta do Márcio! O cara achou o jogo, Minuti! Eu acho, como se diz, né, entre os jogadores, jogou a pá de cal, viu? 76 a 51, desconto São Paulo no placar. Falta nos 7 minutos e 42, falta nos 7:42. Franca tentou vir abaixo para as forças de Franca explodirem. Toda a cidade paralisada, estagnada, acompanhando o jogo. 76 a 53. 7 segundos, escala! E chua! O Grigo entrou no jogo. Essa do jeitinho que o Minuti gosta. Aquele cestaça do Scala, Fernando Minuti. Uma bola de...
é o que ele mais sabe fazer, muito, a precisão muito, então arremesso muito forte, uma precisão impressionante. Vai mostrando a sua cara, seu sexto ponto, segunda bola de três pontos, diferença já vai a 26. Pedrocão de pé, JP, Pedrocão de pé, sentindo o título chegando, escala mais uma de três, de chua. Esse gringo é bom demais, esse gringo é espetacular, é bicampeão o César Franca Basquetebol Clube, JP. É bicampeão, Adriano, vamos! Cadê o JP? Tá emocionado, JP? Cadê você? Tô aqui no meu cantinho pra depois organizar pra premiação. É o primeiro título do NBB, transmitido ao vivo na TV César Franca. Que adrenalina, que emoção, que honra poder viver esse momento, transmitir ao lado de todo mundo aqui na TV César Franca, esse momento lindo do basquetebol de Franca, o maior time de basquetebol do Brasil. Agora a diferença que vai, foi sendo construída desde o primeiro minuto, né? Foi comentado aqui conosco, essa energia do, de todo o ginásio, o Elinho cobrou isso, a equipe se manteve, né? Coesa, vai ter o 18º ponto aqui no quarto, vai abrindo a diferença, o que humanamente passa a ser, não vou falar impossível, que no esporte nada é impossível, mas pela construção do jogo, o Sérgio Franca Basquete caminha para o bicampeonato, o São Paulo vai ficando com o vice-campeonato até o momento. Uma equipe espetacular no 3x2 que vai se desenhando, com todo respeito, jogadores com uma postura excelente, mas o César Franca, pela sua campanha invicta no primeiro e segundo turno, vai merecendo essa diferença e o título. Bora lá, seu 82-53, que diferença, hein? Que diferença, vem na bola ali o Ansalone, a bandeja invertida, dois pontos mais do São Paulo, 6,5. Bicampeão César Franca Basquetebol Clube. O NBB é nosso de novo. Torcedor, vai lá. Vai no clima do torcedor no Pedrocão. Márcio na proteção. O Elinho acompanha. Não desgarra do DJ nem o Elinho Coraza. Bate copo. DJ chuta, quase marca. Uma bola absurda aqui no Pedrocão. Rebote. E a bola sai em lateral para o São Paulo no setor de defesa. Ele deu falta de ataque. Vamos ver. Deu falta do Scala. Falta do Scala, a terceira dele no jogo. Quase 30 pontos a diferença. 27 pontos a vantagem na decisão do NBB. Adriano. Fala, JP. David Jackson chega na marca de 10 pontos. 10 pontos, ó. 10 rebotes. Recorde da carreira dele no jogo de hoje. Betinho, bela bola do Betinho. Girou e chutou. A bola de três na cesta. Vem Márcio, é a falta do Scala. Fora do lance lá no Betinho, na zona morta, André apitou e parou o jogo. Falta de ataque do Santiago Scala. 5 minutos e 42. Separando o César Franca e o torcedor do grito de bicampeão do NBB. Vamos lá, 2-1 um Elinho, no cantinho da quadra. O pessoal vai lá, levanta o Elinho Coraz, o Elinho dá um tapinha ali no Márcio, um tapinha no DJ. Já passou por aqui, conhece todo mundo o Elinho Coraz, a falta para o São Paulo no ataque. Mike Smith, Jorginho, Márcio, o DJ em quadra também, o Jonathan. Olha o DJ, tomou na bola. No Betinho contra-ataque, ele vai dar uma segurada no lance. Sem pressa, sem pressa, o placar é do maior do Brasil, 82-58. David Jackson com o Betinho. O Márcio vai tentar a proteção, não chegou a tempo. DJ encarou, vai na individual, chuta! Sexta do David Jackson. Esse quarentão é orgulho do nosso basquetebol, Fernando Minuti. Espetacular condicionamento atlético do David Jackson, né? Com uma postura espetacular, presença de espírito. Realmente é um jogador que faz a diferença, que é referência, que é exemplo para toda essa garotada que acompanha o basquetebol da equipe do César Franca Basquete. Olha a bola na quadra, recuperou o Túlio da Silva para o São Paulo.
Coelho, bateu bola, infiltrou, tocaço no Jorginho, que entupida do Jorginho para cima do Coelho. E campeão do NBB, Márcio, sobe, usa a tabela, queria enterrar a defesa, foi lá, trombou com ele, usou a tabela, converteu 2 pontos mais no jogo, 86-58. É, a equipe do Sesc Franca Basquete é praticamente consolidando um placar que é impossível, mesmo assim vai mantendo o ritmo. São Paulo vai cumprindo com muita hombridade o seu papel, mas o Sesc Franca não dá brecha nenhuma para que a equipe do São Paulo sequer sonhe em diminuir a diferença, né? O espetáculo está feito, é o bicampeonato, com todo o respeito, mas Sesc Franca Basquete é bicampeão. Bicampeão! O grito de é campeão do torcedor do Sesc Franca no Pedrocão. Esperar o zerar do relógio, esperar zerar o cronômetro, explodir no grito de bicampeão do NBB. O Sesc Franca Basquetebol Clube, que ganhou tudo desde o dia 9 de junho do ano passado, quando venceu seu primeiro NBB, no dia 9 de junho do ano passado, batendo o Flamengo por 80-65 aqui mesmo no Pedrocão. Esse é o Sesc Franca, venceu o NBB em junho. Foi campeão paulista dia 13 de outubro, quando ganhou do São Paulo por 88-80. No dia 28 de janeiro, venceu o Super 8 contra o Flamengo 76-65. Dia 15 de abril, final da BCLA, venceu o Flamengo 88-79. E agora vai quebrando o tabu da decisão. Ninguém havia vencido em casa. O Sesc Franca vence o jogo e vai conquistar o bicampeonato. Adriano. Lucão chutou pra três, não caiu. Pois não, JP. Malcolm Miller já foi pros vestiários aqui com o braço enfaixado. Ele provavelmente deslocou o ombro naquele lance, né? O jogador não teve muito bem hoje, mas é um excelente jogador que fez uma campanha brilhante na NBB. Hoje ficou devendo na final, mas merece todo o respeito. Vem lá, Jorginho. 2 minutos e 42. David Jackson com Lucas Mariano. O passe picado, DJ subiu. Sexta sensacional do David Jackson. Mais 2 pontos no placar. 86-61. Faltando 2 minutos e 25 segundos. O São Paulo já desconta no placar. O mérito que foi construído tudo isso ao longo dos 2 turnos invictos. Depois um playoff que sofremos a primeira derrota do Passis em casa. Mas depois subimos. Construir essa brilhante vitória desse bicampeonato, JP. Isso aí, uma bela construção do bicampeonato e agora é isso aí, vamos que vamos. O JP não vai fazer pós-jogo, tem que fazer com a imprensa. Que adrenalina, vamos lá para a zona mista, para fazer o nosso pós-jogo aqui na TV Sesc Franca, para comemorar muito, vibrar. É bicampeão, título é de todo mundo, é de toda a cidade, é da TV Sesc, é desse elenco maravilhoso que também representa a cidade de Franca, que veste também a camisa do maior time de basquetebol do Brasil. Minuto, vem cá, pé quente, minuto, 2 jogos, e esse bicampeonato do NBB, que legal, que adrenalina. Claro, que festa, minute, maravilhosa, né? Que festa. Que coisa, é de mexer com a gente, a emoção sempre grande, eu que tive aqui como atleta, e agora a sensação não é diferente, porque é a mesma energia que a gente troca com todos os torcedores, com a diretoria, com os atletas, né? Que festa bonita aqui dessa equipe que merece todo esse bicampeonato, toda a construção desses últimos anos, onde realmente continuamos construindo, né? A nossa vitória, a capacidade que essa cidade tem de fazer. Marília! Marília! Não vai ouvir. Marília está aqui já com a camisa no bicampeonato. Vamos ficar de frente para a câmera, viu, Leão? De costas para a imagem, que hoje vale tudo, cada detalhe relevante aqui no pós-jogo. No pós-jogo, o Sesc Franca bicampeão do NBB na temporada 2022-2023. A gente vê ali o diretor, trabalho da diretoria para manter o time de alto nível, não é fácil. É uma batalha, e ninguém, né? Ninguém, né, da diretoria é remunerado, na verdade. Pessoal se abraçando, o título é de cada um da cidade, da diretoria, a diretoria que dá suporte, estrutura do time que também representa a nossa cidade de Franca, esse torcedor que vive, apoia e ama esse basquetebol. Basquetebol que está presente no sangue de todos os francanos, né? Isso faz parte da nossa cultura, e ver isso aqui é realmente um espetáculo. Parabéns, Elinho, aqui que está aqui dando a sua entrevista, um jogador maravilhoso, realmente faz a diferença para a equipe do São Paulo. Que jogador, né? Parabéns ao Elinho que tá aqui. E o Lucas Dias tá ali com a filhotinha dele no colo, rapaz. Lucas Dias,
comemorando esse título do NBB também. Lucas Dias, que ficou fora do playoff decisivo, foi acometido por uma crise de apendicite, passou por cirurgia ainda em São Paulo. Lucas Dias está chegando. Filhote com proteção no ouvido, Lucas Dias vai falar conosco aqui também, ao vivo na TV César de França. Mas você teve a sua importância em estar com o grupo, da tua energia, todo mundo sempre falou sobre isso, né? Vamos só apresentar aqui, quem que é essa fofura primeiro? Meu filho Breno, já está sendo campeão já duas vezes já. Então, cara, eu acho que o time... Eu falei, o pessoal nem sentiu minha foto, porque eu estava com eles o tempo inteiro. Não é porque eu não joguei que eu não estava com eles, então... Tentei ajudar eles de qualquer maneira, eu acho que é dever cumprido agora. Fomos campeão de tudo, agora agradecer a Deus por essa oportunidade. Então, de parabéns, cara. Amarramos as calças aí e conquistamos essa vitória importante do campeão. Essa temporada de vocês, uma temporada para ficar na história, né? De recordes, de títulos. Como é que você definiria essa temporada? Cara, tem uma palavra, acho que é legado. A gente conquistou um legado bonito aqui, ninguém nunca vai esquecer essa temporada, das coisas que a gente fez aqui. Isso aqui é para todo mundo, acho que cidade de França é de parabéns. Eles merecem, a gente merece, todo mundo parabéns. Legal. Poucos dias, vem cá. Lucas Dias aí, entrevista dele, passou por aqui. DJ tá falando aqui do lado, já vai falar com a gente também. Vamos trocar um pessoal aqui no pós-jogo na TV César e Franca, o título do NBB. O César e Franca Basquetebol Clube, bicampeão do NBB, o maior do Brasil, comemorando, vibrando de novo. E você vai ouvir aqui o Lucão. Craque Lucão. Cara, parabéns, parabéns, parabéns pela conquista, Lucas Mariano. Parabéns pelo título. A importância desse título, Lucão, o que significa? Cara, essa temporada é só de gratidão. Você colocou a boca. Eu acho que a gente, o time mostrou dois anos que a gente está junto, uma união que eu, de todos os anos que eu joguei basquete na minha vida, é o time que eu vou guardar para sempre no meu coração. A gente passou muita coisa junto e a gente foi consagrado com nossa resiliência, nosso trabalho duro de ganhar todos os torneios. Isso aí é uma coisa que a gente vai guardar daqui 30 anos, saber que a gente fez essa história junto. A equipe toda está de parabéns. É... Agora aproveitar, né? A gente é campeão não só do NBB, mas é campeão de tudo. Para você, ser campeão mais uma vez de Franca, onde a cidade que te formou, a identificação que você tem aqui com a família aqui, com o teu irmão no grupo também, o que significa tudo isso? Cara, não tem uma coisa melhor do que estar ganhando numa cidade que eu respirei. Eu tenho todo o meu trabalho, toda a minha história aqui. Então, depois de tudo que eu passei, eu acho que deixa até uma mensagem para quem está jogando basquete, é que é nunca desistir dos seus sonhos. Por mais que seja difícil, se você tiver resiliência, acreditar e ter fé, você consegue realizar os seus sonhos. Então, eu acho que isso é para a minha realização dos sonhos. Vim aqui, depois de um tempo fora, voltar e conseguir isso para a cidade de Franca, é uma coisa que não tem preço. Ô, Lucas, parabéns pela conquista. E que playoff difícil. Isso valoriza ainda mais esse título conquistado nesse bicampeonato do NBB, que fecha uma temporada incrível desde a decisão contra o Flamengo no ano passado. Peraí, filho, peraí. Cara, eu acho que desde quando a gente começou o playoff, que a gente perdeu o primeiro jogo em casa, começou a ser bem difícil. A gente jogou todos os jogos, o quinto jogo, as férias já não aguentando mais, a gente já cansado, querendo já férias, mas o time lutou, a gente foi firme. Oh, meu Deus. E a gente conseguiu trabalhar duro, resistiu até o quinto jogo e essa foi uma abençoada que assistiu esse bicampeonato. Parabéns pelo título e acho que o menino ali, ao invés de jogador, vai ser jornalista, hein? É, vai ser jornalista, gosta de microfone, hein? Parabéns, Lucão. Eu queria aqui, ó, parabéns. É uma história, o Lucão começou, o Dudu mandou um abraço pra você, tá vendo o jogo lá nos Estados Unidos. É uma emoção pra mim muito grande. Cara, é uma emoção muito grande. Eu acho que tudo que a gente passou junto, a gente sabe o tanto que é difícil, tanto que é difícil a gente conseguir esse título todo, porque a gente sabe do outro lado tem uma equipe que luta também pelo mesmo objetivo. E desde quando começou os playoffs, falar mais uma vez, foi difícil. A gente jogou todos os jogos até o quinto, com a pressão e um trabalho da equipe assim fora dentro de quadro, muito duro. A gente discutimos, mas a gente mostrou a união mais uma vez. E a gente foi abençoado disso aí. Eu sei da sua história, do começo, de tudo, né? Quantas vezes o José ia te buscar. Preocupado com você, você está de parabéns, cara. Você merece tudo isso que você está vivendo com a sua família, viu? Eu fico muito emocionado. Espero que Deus continue te abençoando. Obrigado. Muito. Você é um molecão de ouro. Obrigado. Só colocar, deixar bem claro, deixar registrado, se você não me lembra, quando não tinha condições de vir para treinar, o Fernando me deu uma bicicleta e me ajudou pra caramba na minha história, ele sabe disso. Eu não tinha nem meio de vir pro treino e ele me ajudou pra caramba na minha fase, ele sabe da minha história. E, cara, quem não sabe, é isso aí. Batalhei, lutei e
graças a Deus eu fui abençoado e eu só tenho gratidão hoje. Na verdade, o que vale é essa construção de amizade. Se um dia eu pude colaborar, tenho certeza que você vai colaborar muito, porque tem seus amigos, Ranieri, Dudu, aquela equipe maravilhosa. Você merece, Lucão. Você continue brilhando por muitos anos, Zander. Você continue por muitos anos ainda de sua carreira, abrilhantando sua família. Cara, obrigado, viu? Obrigado pelo carinho de todo mundo, obrigado por quem torceu pela gente. E é isso, igual eu falei, esqueça tudo, ganhamos tudo, é isso aí. Valeu. Aí, Lucas Mariano participando conosco, estamos aguardando o Jorginho para falar. Lucão, parabéns. Lucas Mariano, Jorginho está aqui do lado, já vai falar também com a gente aqui na TV César e Franca dessa conquista espetacular desse campeonato. Olha a festa, o São Paulo recebendo nesse momento a medalha de vice-campeão, medalhas do time vice-campeão do NBB. A diretoria está ali do lado esquerdo, lá de fora também, comemorando esse título. Jorginho vai falar com a gente também de forma exclusiva no pós-jogo da TV César Franca. Vamos ter o Elinho Rubens Garcia, o head coach do César Franca também. Ao final do jogo, 92 a 68. Bicampeão César Franca Basquetebol Clube. Olha, é inacreditável como o torcedor não arreda o pé do ginásio. Se alguém foi embora, foi uma quantidade mínima de torcedores que deixou o ginásio, todo mundo aqui esperando para ver essa taça ser levantada pelo campeão do time, Minuto. É, mas sem dúvida, né? É o momento, é o ápice, né? De ver essa comemoração. Agora o São Paulo vai recebendo o troféu na mão do seu capitão Marquinhos, ali do Elinho, realmente toda a diretoria do NBB ali. Então realmente é uma alegria ver, como eu falei, o time do São Paulo sendo vice-campeão, fazendo uma brilhante campanha, enaltecendo ainda mais a campanha do César Franca Basquete. Nós temos todo, e a torcida mais uma vez aplaude, porque torcer sim faz parte, mas faz parte reconhecer a outra equipe aqui, que também soube se comportar até o final com muita hombridade, com muito respeito, enaltecendo ainda mais o bicampeonato do César Franca Basquete. E eu falava no pré-jogo, no nosso aquecimento aqui da transmissão, Minuto, com o Rodrigo Montoro, que é o presidente da Liga Nacional. Eu brincava com ele, é o seu primeiro troféu como presidente, é o primeiro troféu que você vai entregar, espero que seja o de bicampeonato do NBB. Ah, ele fez uma dupla ali com o Couros Mojardini, né, que é o presidente do Minas Tênis, já foi presidente também da Liga. Realmente é a Liga tendo um crescente muito grande, e a gente fica muito feliz de ver o César Franca Basquete conquistando seu bicampeonato. Vamos ao pós-jogo da TV César Franca, e já entrevistas exclusivas para você no canal oficial do maior time de basquetebol do Brasil. Nesse momento inesquecível, mais um recorde batido pelo César Franca Basquetebol Clube. Foram tantos tabus na temporada, né? Quebra de jogos invictos no César Franca Basquetebol Clube. E quebrou o tabu também na final de quebrar essa sequência de times do César Franca Basquete. Olha o momento! Mini João! Puxa a fila! Do Júnior, Natan Mariano, Edu Marília, David Jackson, Baianinho, Elinho Garcia, Rogerinho, o Pablo Costa, Santiago Scala, Jorginho de Paula, Jonathan, Lucas Mariano, Douglas Nazar, a Manu psicólogo, Márcio, Dr. Anderson, Nascimento, Reinan, Zezinho, Lucas Dias, Lula, Ferreira, o maior do Brasil, bicampeão do NBB na temporada 2022-2023. Vamos ter lá a entrega de medalhas. O mascote com a camisa de 13 vezes campeão. É o bi do NBB, é o 13º título nacional do César Franca Basquetebol Clube na história. É muito... em 1973, né? É muita história, muita tradição, que vai se perpetuando agora com o bicampeonato. Realmente, como o Lucas Mariano falou, vai deixando um legado essa equipe na construção da história do basquetebol francano. Primeiro foi em 1971, né, JP? Perdão, isso aí, perdão. Primeiro perdão. Brasileiro, o último ano passado no NBB. Vamos lá. Olha lá, o presidente Luiz Aurélio Prior, o vice-presidente Humildim, o ex-presidente Murilo Chala Filho, Carlos Renato Donzelli, presidente do Conselho Deliberativo do César Franca e vice-presidente da Liga Nacional de Basquete. Todas as autoridades entregando ali as medalhas para os jogadores do César Franca, bicampeão do NBB. Fabrício também ali, Fabrício. Fabrício está ali também, ó. Fabrício Garcia. Momento mágico e inesquecível na história do César Franca Basquetebol Clube. É, o Gerson, que deve estar nos acompanhando lá em Hong Kong, né? Que ele, nós demos um oi para ele, também está aqui nesse momento, tenho certeza, colocando uma das medalhas. Ele que é uma pessoa muito importante
na construção desse novo tempo do basquetebol, com os anos com o Césio como patrocinador. Tem uma participação importantíssima também o Jacinho Nascimento. Aí a Manu recebendo o presente, a Manu que é psicóloga da equipe do César Franco, o Fabrício entregando para o Douglas Nazar, que faz um trabalho maravilhoso, esse time voa em quadra. E olha que a maratona da temporada não foi fácil, não foi de brinquedo não, Minuto. 82 jogos sem nenhum problema físico grave, né? Nenhuma ruptura muscular, o que prova realmente com o equilíbrio da parte física sensacional que o Douglas, e a confiança que o Elinho e o Pablo Costa tem em cima desse, né, desse profissional, né, que é um educador físico, mas é um personal, enfim. Realmente o Douglas está de parabéns por tudo que ele faz com a parte física, com a equipe. Já já entrega do troféu de campeão. O capitão vai levantar o troféu de bicampeão do NBB no César Franca Basquetebol Clube. Vamos lá. Vamos ver quem vai receber esse troféu. O troféu está ali, ó, do nosso lado esquerdo. Não sei se dá para... Se o cara consegue pegar o troféu. Vamos lá. Troféu de MVP. Bem bonito, hein, Adriano? Troféu de MVP. Vamos ver quem vai ser. Vamos ver. Decisão de Jorginho de Paula. Esse espetacular, esse gigante mão de ouro do César Franca Basquetebol Clube recebe esse prêmio de ser o MVP da decisão do NBB, Fernando Minuti. Que atuação primorosa que ele teve, né? Explorando todas as suas qualidades, penetrações, cortes, divide bem a defesa, dá assistência, pega rebote, faz arremesso de três pontos. Realmente ele conseguiu impor o seu ritmo hoje, fez a diferença com os demais jogadores, mas realmente ele foi o the most valued player, né, das finais do campeonato, e fecha com chave de ouro nesse quinta partida. E o Lucas Dias também, né, fez questão de estar presente a cada treino desde que recebeu o alta do hospital. Vai, JP. Adriano, e o Lucas Dias foi MVP das finais do ano passado, agora o Lucas Mariano, MVP da BCLA, e o Jorginho, faltava ele para ser o MVP das finais. Ele é o MVP das finais agora, muito merecido. 92 a 68 foi o placar final do jogo. Vamos lá. Rodrigo Montoro vai entregar o primeiro troféu dele. No pré-jogo disse a ele que estava esperando que o primeiro troféu que ele vai entregar como presidente da liga fosse o troféu de bicampeão do César Franca Basquetebol Clube. Vamos lá. Jonathan, Lucas Dias, todo mundo chamando o elenco todo para receber esse troféu. Para eternizar a história do maior do Brasil mais uma vez. É campeão! O César Franca Basquetebol Clube, bicampeão do NBB! O Brasil, a América! O Brasil e a América são nossos! O América é do César Franca Basquetebol Clube, agora bicampeonato do NBB. Eu quero mandar um beijo especial à família do Mini João. Eu vi a mamãe do Mini João nascer, rapaz. A Denise Machini, o Jimenez, a vovó do João. É como se fosse uma segunda mãe. Crescemos morando lá, ao lado um do outro. E eu devo estar num delírio total de ver ele sentir o gostinho de jogar um pouquinho nessa final também, Minuto. Ah, sem dúvida. Todas as mães, né? Realmente é um prêmio para todas as famílias. Deu os seus filhos aqui reconhecidos por um título tão importante do basquetebol nacional e por construírem e fazerem parte da história do basquetebol francano, que fica para toda a vida, né? Essa equipe que nunca parou de competir e que agora busca mais esse título, esse bicampeonato. Realmente, parabéns a todas as famílias, né? Ah, vamos tomar banho de champanhe aqui, vamos sair molhado. Não, já acabou, já. Vamos lá, foto oficial do título do NBB na TV César Franca. Que momento maravilhoso no templo sagrado do basquetebol brasileiro. Ali está chamando ali os garotos também. Está chamando as famílias agora. Chamando as famílias para tirar essa foto, família dos jogadores. Estou para tirar essa foto para ter também essa participação nesse momento histórico do César Franca Basquete. JP, pé quente, hein, JP? TV César Franca com você, tá invicto, hein? Dois títulos, JP. Dois títulos, Adriano. Fui pé quente, hein?
Me contrataram 4 títulos. Acho que fizeram certo. Vou aumentar o preço do passe, hein? Vou aumentar o preço do passe desse jeito. É a segunda transmissão de final na TV César e Franca. Decisão no dia 13 de outubro. Com a conquista do Campeonato Paulista contra o próprio São Paulo. E agora o bicampeonato diante do tricolor do Morumbi. Aqui no Pedrocão, bicampeonato do NBB do Novo Basquetebol Brasil. Olha só. Todas as famílias, isso mostra o que é esse basquetebol, né? Não é um time, é uma família que a Cidade Franca tem aqui no basquetebol. O Elinho sempre faz questão de ressaltar isso, né, Minuto? Que eles não têm um time, não tem um time de basquetebol, tem uma família construída aqui, Minuto. Ah, sem dúvida, é a construção, né, de uma família constante. E se existe o basquete em Franca, é pela união de toda uma comunidade que vai, né, proliferando aí na família. As famílias são alicerce para tudo, a gente sabe disso. E parabéns a todas as famílias que apoiam seus jogadores, né? Apoiam a comissão técnica, enfim, fazem parte dessa construção maravilhosa. Nada se constrói sozinho, como o próprio Lucas Mariano falou. Parabéns a todos que fazem parte. Carlos Renato Donzelli, presidente do Conselho Deliberativo, vice-presidente da Liga. Momento histórico, mais um construído nesse trabalho que começou com vocês lá atrás, né? De reestruturação, para que o basquete não morresse, né? Houve esse temor no passado e hoje um bicampeonato. O Brasil é nosso de novo, a América é nossa também. Carlos Renato, parabéns. Cara, Adriano, para mim não tem o maior título. É ver essa molecada, essa cidade, gritando Dali, Dali Franca, com muito orgulho, com muito amor. Essa é a alegria nossa. Alma lavada, que temporada, hein? Que campeonato. Cara, perfeito. Não tem, se fosse pedir como é que tinha que ser, era pra ser desse jeito. Pra quem quebrou tanto tabu na temporada, não ia deixar de quebrar um tabu do time de casa vencendo a decisão, né? Não, quebrando tudo. Parabéns, Donzelli. Bicampeão César Franca Basquetebol Clube. E um pouquinho nós vamos trazendo personagens dessa conquista importante aqui na transmissão. O Minuto tá aqui comigo. A gente tá dividindo com o JP. Esse trabalho de registro, de reportagens aí na transmissão da TV César Franca. É de enaltecer, né? Toda a diretoria. Garcia, Elinho Garcia ali, o JP aqui com isso que vai trazer aqui na... O Elinho vai falar ainda com a gente aqui no pós-jogo da TV César Franca, o canal oficial do maior do Brasil. Minuto. Os jogadores vão curtindo, né? Cada um seu momento, com a sua família, com a imprensa. Todos devem participar, né? É um momento único, todos têm muita paciência. O Elinho é um cara tão espetacular, atencioso, assim como todos os jogadores. É o momento de aproveitar, né? Todo mundo está curtindo, como você falou, ainda tem muita gente no ginásio aproveitando esse momento para aquele sócio-torcedor que veio desde o começo acompanhar. Hoje ele está curtindo, né? O presente é dele também. Estou vendo ali o Sérgio Morgan, né? Que era um dos diretores, agora faz parte da diretoria como diretor financeiro. Também teve com a gente algumas transmissões, o Pablo Costa está aqui. Pablo, vem cá, Pablo, falar ao vivo na TV César e Franca, parabéns pelo título, meu irmão, que maravilha, que temporada, que coisa linda. Parabéns, Pablo. Mais um momento que vocês proporcionam para essa cidade de Franca, com essa dedicação, essa vontade, essa garra de vocês, e superação a cada instante, parabéns, Pablo. Ah, é só um agradecimento, temporada perfeita, a gente estava esperando por isso, o tempo todo, desgaste, longe da família. E você vê que nesse momento, essa consagração, a história de uma torcida, a gente podendo escrever uma história numa cidade e num campeonato, foi fundamental. Então, essa emoção de uma descarga de energia depois de muito trabalho, e eu vejo que é o mérito de um grupo, de uma comissão técnica muito unida, de um grupo de jogadores vencedores que puseram o propósito de fazer história. Então, acho que foi o diferencial. Muito trabalho nessas medalhas, nesses títulos, tem muito trabalho. E uma equipe toda por trás, né? A gente não pode esquecer dos patrocinadores, da diretoria, de todas as entidades que estão envolvidas, dessa torcida apaixonada que é da cidade de Franca. E na quinta-feira, um minuto, acabou o jogo. Eu conheço o Pablo, ele não vai dormir hoje. Você passou a noite hoje estudando o jogo? Hoje sem dormir, eu tô virado, porque realmente a gente precisava achar alguns detalhes ali que estavam faltando. E quebrar o ritmo da série que os times de casa, dentro de casa, estavam perdendo. Então, a gente visualizou isso, fizemos alguns ajustes ali fundamentais para o jogo de hoje. E a energia que o time entrou também nesse Pedrocão. Então, acho que não podia terminar diferente essa temporada. Foi muito merecimento. Nós caímos um pouco de produção depois da BCLA, mas conseguimos retomar a ponto de
mas esse título, um bicampeonato histórico, eu acredito. Quer fazer uma pergunta pro Pablo? Além de fazer uma pergunta, enaltecer, para quem não sabe, a construção desse profissional não começou hoje. Né? Ela começou há muito tempo, quando ele começou a jogar basquete, ainda jovem aqui, por tudo que você passou, as contusões, por toda a obstinação que você tem pela perfeição. Então, parabéns, Pablo, viu? Pela sua história, você merece tudo que você está vivendo. Isso aqui não veio de graça. Você lutou muito, seu pai, sua família, seu irmão que está lá no Minas, então, sua mãe, né? Então, todo mundo, você merece. Seus olhos estão cheios de lágrimas, porque por trás disso é uma história muito grande. Então, eu fico muito feliz de algum momento ter participado da construção do homem. Obrigado. O assistente técnico, ele só acontece pelo homem que você é. Fernando, obrigado. A gente jogou junto, eu era um menino, você era um exemplo, né? A gente onde queria chegar, realmente. As contusões, a gente não conseguiu ter uma carreira muito extensa, mas essa luta e esse aprendizado que todos vocês deixaram pra gente foi fundamental pra gente construir isso. Você viveu o meu começo como treinador também, então eu acho que é isso, é muito trabalho. E uma, tá vendo lá. E uma família, então um abraço, Nília. Então abraço, uma família por trás, uma família de apaixonados, a esposa, os filhos, meu pai, toda. Então isso a gente não pode esquecer. Por isso que a gente fez esse comprometimento. Um pouco tava ali que não estavam deixando as esposas entrarem. Porque a gente ia fazer esse combinado, né? A hora que acabasse o jogo, ia a família estar junto, porque esse é o nosso alicerce. Então, obrigado, Fernando, pelas palavras, emocionado. E só comemorar agora, vamos junto. Aproveita, obrigado você por fazer parte. E vai continuar muito tempo ainda, viu? Parabéns. E logo tem, se Deus quiser, tô indo aprimorar um pouquinho mais no curso da Euroliga lá na Turquia. Estou preparando aí no final do mês para trazer mais coisas e aprendizado, então é isso. Ganhou hoje, amanhã já tem que estar preparando para continuar evoluindo. Hoje você vai prometer que você vai curtir, chega, né? Eu não bebo, mas hoje eu vou beber. Mas, ó, e parabéns não só pelo que você fez aqui com o César Franca, mas você ainda conseguiu força e tempo para trabalhar com os cadeirantes, que é um projeto sensacional. Não, obrigado. Você é um exemplo, viu, Pablo? Obrigado. Eles são uma força, a gente... Dou um tempo, mas não é eles que dão força pra gente pelo exemplo de vida que eles são. O maior orgulho de toda Vida Ativa e todo o projeto que nós estamos construindo. Daqui a pouco tem um time disputando pela cidade de Franca também. Quebra tudo hoje, põe tiro umas férias que vocês merecem. Obrigado, irmão. Valeu, irmão Pablo Costa. Obrigado. Parabéns. Obrigado. Parabéns pela conquista do título do NBB. Vamos lá, vamos virar um pouquinho pra... vamos lá. O pessoal tá já vão ter entrevistas exclusivas no pós-jogo aqui da TV César Franca, Fernando Minucci, vitória 92-68. Cara, que decisão foi essa? Outro tabu quebrado, porque o time da casa não vencia no playoff, só o visitante ganhava os jogos. Esse apresentado para esse torcedor que confiava na equipe. Perdeu o jogo 4, esgotou logo os ingressos porque queria estar aqui hoje para incentivar. Nós estamos fazendo 9 minutos na arquibancada, depois um tempinho mais na 25 numerado. Minutos na numerada. Então, eu tenho certeza, eu não acho, eu tenho certeza, porque conta fatos no argumento, conta números também, você não se contesta. Venceu a equipe que soube aproveitar o potencial máximo de todos os seus atletas em todos os jogos. Então houve um equilíbrio maior e constante de todos os atletas. Então é lógico que você não joga bem em todos os jogos, mas o Elinho, junto com a sua comissão técnica, soube aproveitar os momentos. Hoje foi o Jorginho, outro dia foi o DJ, outro dia foi o Lucas Mariano. Mas na somatória, se nós pegarmos as estatísticas, os números de todos os jogadores que compõem a equipe vão ser mais altos do que os que compõem a equipe do São Paulo. Então é lógico, o que faltou para o São Paulo? O Silbert jogar melhor hoje, os americanos terem uma participação, o Cordeiro Bennett ter uma participação melhor, e infelizmente para o São Paulo não conseguiram, mas a equipe do César Franca Basquete sobre manter tudo isso, o equilíbrio entre os atletas e aproveitar o potencial. Nós falamos na quinta-feira que o grande diferencial realmente foi o Lucas Mariano não ter participado, e hoje ele soube se conter, soube dominar, domar suas faltas, se conter para não fazer faltas excessivas por causa da falta do Lucas Dias, e realmente está de parabéns a construção de tudo isso. Maravilha, fim de jogo 92-68, já, entrevistas exclusivas para você na TV César Franca. Olhando aqui o Lucão, pessoal tietando, né? O torcedor agora com acesso ao ginásio para poder sentir de perto esse carinho com o ídolo. Aqui em Franca é assim, o carinho com o ídolo você tem aqui, vai no Franca Shopping, tem um ídolo passeando, vai no centro, tem um ídolo passeando. Esse é o diferencial do basquetebol da cidade de Franca. Você sabe muito bem do que eu estou falando, que você nunca passou despercebido na rua, assim mesmo aconteceu com o Chuí, teve com a gente também, o título é um pouquinho dele também, do Chuí, né, Chuí? Tá lá em Brasília,
vocês nunca passaram de forma despercebida na cidade, né, Minuti? Ah, sem dúvida, aqui há 39 anos, eu e o Chuí, se não me engano, há 41, 42 anos, desfrutando dessa convivência. Isso aqui não é desgaste nenhum, né? Esse momento que você está, que o atleta está desfrutando, a comissão técnica, os diretores, né, com os torcedores, essa troca que o ano inteiro ele esteve aqui participando e não conseguiu estar perto do seu ídolo dessa maneira, né, conquistando o bicampeonato. Então é hora de que todos aproveitem, não há cansaço, realmente é oportunidade de desfrutar disso tudo aqui, para que eles possam vivenciar esse momento da melhor maneira possível. Então é um momento de alegria, ainda tem gente no ginásio, né, os amigos estão aí, estão participando, estão dentro da quadra, tudo com muito respeito, com muita paixão por essa tradição do nosso basquetebol. Então realmente é um privilégio poder estar aqui e viver esse momento desse bicampeonato da história da NBB e o 13º campeonato da história do César Franca Basquete ao longo de toda a história que chamava antes, né, Liga Nacional de Basquete, agora é NBB. Então realmente isso faz toda a diferença para perpetuar ainda mais essa equipe, né, toda essa tradição no basquetebol francano. Estou tentando achar aqui, Minuti, o Luiz Aurélio Prior, o presidente do César Franca Basquetebol Clube, assumiu recentemente, né, dia 1º de maio, ao fim do mandato do Munir Buchala Filho, né, Bruno Kikuchi, irmão do nosso JP, tá aqui ferido da vida, né, Kikuchi, vamos pra festa, né? Vamos pra festa, vamos pra festa, vamos curtir, é nóis. Vamos curtir. A gente sabe que o trabalho é incansável, é um trabalho muito forte. Meu amigo Francês Jusado, bicampeão, o maior do Brasil. Vamos ver se eu acho o Prior no meio dessa muvuca toda, porque é muita alegria, muita felicidade. O Lula felicidade. Tá aqui, né, André? Aqui, ó. Quem tá aqui? Ó. Professor. Professor Lula, sou professor técnico. Pra quem não sabe, professor Lula, essa começou, né, Lula, com você acreditando num projeto, que o Paulinho Silas era presidente. Então eu fico muito agradecido. O Lula, que foi técnico meu de seleção brasileira, a gente na seleção cadete, né, Lula, na Argentina. Então você é um cara que sempre tá ali, quietinho, mas você tem a minha admiração, meus parabéns. Pela minha história, pelo que você fez pela minha carreira, pelo que você faz pelo basquete franco, pelo que você faz pelo basquete como um todo. Professor, isso aqui, eu sei o que ele fazia lá no Palmeiras, né? Na cantina da USP, né, Lula? É, eu falei pro Pablo, nada se constrói aqui hoje com tantas glórias se não tiver passado por muita coisa antes, né? Fernando, em primeiro lugar, eu queria agradecer suas palavras, porque vindo de você, que ajudou a escrever muitas páginas, muitos capítulos dessa história maravilhosa de Franca, é uma honra muito grande. Eu acho assim, cada um tem que dar sua colaboração para honrar o trabalho de todos. Você sabe quantos lutaram para Franca ser o que é Franca. Ela não foi construído por uma pessoa, é muita gente. Alguns têm holofote, outros não. Mas a importância de todos é a mesma. Eu tive o orgulho de dirigir você na seleção de jovens, sua carreira de lanchar, um jogador da qualidade sua, inestimável para o basquete francano. Então eu só tenho a agradecer Franca pela recepção e dizer que para qualquer profissional é um orgulho do tamanho do Brasil pertencer ao César Franca Basquete. Eu vou enaltecer aqui, vou falar um pouquinho só não do César, mas do trabalho que você fez em Ribeirão Preto, né? É maravilhoso, porque quando a gente fala de basquete, né, Lula, você sabe melhor que eu, é falar como um todo, né? Então, não só o que você faz aqui, mas o que você fez no Palmeiras, o que você fez na sua história, o que você fez com o Coque lá em Ribeirão, falta palavras para descrever a sua humildade e a capacidade que você tem de ajudar a construir isso aqui. Eu só tenho a agradecer, e acho que a coisa, de toda a minha carreira, a coisa mais emocionante que ter é ser campeão no Petrocão. Não tem igual. A gente foi campeão fora daqui, ganhou um título sul-americano lá em Córdoba. Foi o primeiro dessa série, mas aqui não tem igual. Nós te agradecemos muito toda a cidade, todos nós que pertencemos. Você já é um francano, um paulista, um ribeirão pretano, mas já tem no seu coração, tenho certeza, a nossa cidade. Obrigado, e cumprimentar vocês também pela brilhante cobertura. O torcedor francano gosta de ver, é na nossa TV, do nosso jeito. E hoje acho que foi um presente para essa torcida que sofreu, como a gente sofreu também, mas hoje sai com a alma lavada. Obrigado. Obrigado a você. Parabéns, professor Lula. Mais um título aqui no nosso maior do Brasil. Só tenho a agradecer vocês aí. É um orgulho muito grande pertencer a esse grupo, um grupo maravilhoso. E dar de presente para a torcida, que a tão de ser do time é a torcida. Então nada mais justo que a torcida comemorar mais um título do NBB. Obrigado, mestre Lula Ferreira, professor Lula Ferreira também, no pós-jogo da TV César Franca.
Vamos circulando essa muvuca toda, já já vamos ter espaço para o pós-jogo da TV César Franca, pós-jogo com entrevistas exclusivas aqui no canal oficial do maior time de basquetebol do Brasil. Agora é o momento de tietar, né, as estrelas, os ídolos nessa conquista do título do NBB. É o momento dessa festa toda. É Lucas Crisóstomo, meu aluninho lá do Anjos Carabus, deve estar feliz da vida, né, com esse título do NBB, né, Lucas? É apaixonado pelo César Franca Basquetebol Clube também. Adriano, eu gostaria também de falar que eu vi caminhando por aqui o Saulo Pulse, né? O Laércio Barbosa, são todas as pessoas que ajudaram Saulo a construir, do Amazonas, né? Laércio da Jussara, todas as pessoas que contribuíram muito, que ficam ali, não aparecem tanto, mas que de uma maneira exemplar ajudaram a construir esse momento difícil que o basquetebol de Franca passou e agora espero que perdure por muitos anos ainda essa equipe maravilhosa, esse potencial que a gente tem financeiro de conseguir manter essa equipe tão competitiva. Oh, vou me infiltrar ali, vou falar com o Renan, que é um garoto que no Paulista ajudou muito, apareceu de maneira muito intensa e agora também está aqui vivendo seu momento de tiete, né? O Renan, que é lá da cidade de Araraquara, e ajudou demais esse time, né? Muita energia, muita disposição, aproveitando como nunca essa oportunidade oferecida pelo César Franca de poder atuar, de poder jogar aí com a camisa do maior time de basquetebol do Brasil. Renan, você vai tirando a selfie, vem falando com a gente aqui na TV César Franca. Parabéns, rapaz, pela temporada, garoto novo aí com tanta personalidade e não tem medo de decisão, isso faz muita diferença na vida de um atleta. Eu sei que seus familiares em Araraquara estão todos explodindo de alegria nesse momento. Eu tô muito feliz de estar nesse momento de novo. É um momento que a gente sonha em chegar, sabe? A gente treina o ano todo para chegar nesse momento, então chegar, ser campeão na nossa casa, com a nossa família, acho que isso daí é muito importante para nós e ainda mais para mim, pelo crescimento. Parabéns pelo título, vai pra festa, né? Valeu, tem que festejar um pouco, né? Já estou com roupa de ir, como se diz. Já estou com roupa de ir, mas daqui a pouco estou indo para São Paulo, que eu tenho outro objetivo agora, seleção. Seleção brasileira, se apresenta amanhã. É isso, é. Maravilha, sucesso para você lá. Já tem um histórico na seleção brasileira de vitória também, já, né? Já tem um histórico, com fé em Deus vou fazer mais uma história aí, junto com a minha equipe. Parabéns, Renan. Maravilha, parabéns ao Renan, garoto da base, mais uma das revelações da base. Assim como tivemos Fernando Minucci, né? Outro craque do basquetebol, né, menina Lara Oliveira, tá aqui, ó. Voltou da Irlanda só pra ver o César Franca ser campeão, isso é bom, né, Lara? Isso é bom, né, Lara? Que delícia. Valeu, valeu. Maravilha. E o movimento aqui da tietagem aqui não é brinquedo, não. Tá feliz ou não? Nossa senhora. Viu quando aquele pedido de casamento? Então, rapaz, não sei se um minuto lembra disso, mas a primeira transmissão, 31 de julho. Houve um pedido de casamento ao vivo na TV César Franca. E adivinha o que, ela disse? Pé quente, então, né? Ela disse sim. Ela disse sim, viu? Vamos lá. Registrar esse momento aqui na TV César Franca. Que maravilha. Quero saber a data do casamento. Só já marcou pedido, a data? Já não teve data? Estamos a caminho. Já marcamos, já. Já marcou, já marcamos. Ah, então tá bom. Então ainda não está divulgando a data. Tá certo. Mas a sua narração está no nosso pré-wedding. Olha que maravilha, rapaz. Karen, depois nós vamos mandar para vocês. A hora que eu e o JP gritamos, ela disse sim! Tem essa parte. Sim! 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 Valeu. Teremos um casamento. Parabéns, gente. Sentido. Parabéns. Valeu. Felicidade. Tomara que vocês alcancem a minha marca. Eu completei 35 anos de casado no domingo. Muita felicidade que vocês consigam chegar lá. Um beijo à minha mulher, 35, Simone. 35 aí, 30 aqui com mais 7 de namoro, 37. Que maravilha, que alegria. Bom demais. Ah, rapaz, que festa. E assim, ó, vai passando um torcedor, vai passando. Deixa eu tirar. A Lara foi minha aluna lá na escola Ângelo Scarabucci. Depois foi pra Irlanda ficar com a mamãe e hoje tá de volta aqui. Ela que é de Cristais Paulista, Lara. Beijo no coração, sucesso, menina. Tá famoso, sucesso. Hein, tio? Você pensa que só você tem tietade? Eu sou professor. Sou um professor de matemática respeitado, vai. Tá certo. JP, dá um abraço aqui forte. Esse talento aqui da mídia, da imprensa, cara. Esse moleque é o que traz essa alegria toda aí para as transmissões. Tá sempre emocionado. Dona Lucimar deve estar lá também muito feliz. Ah, tá. Eu disse na outra transmissão, alegria. Essa euforia toda, isso faz muita diferença na transmissão. Deixa aquele protocolo pra gente estar narrando, tem que segurar a onda. Alguém tem que explodir nessa transmissão, né? Você sabe quando você tem a certeza que o profissional vai crescer?
é a capacidade que o JP tem de permanecer uma pessoa observadora, né? Entra no momento certo, respeita o momento de cada um, encontra o seu momento para poder fazer os comentários, colocar, fazer as colocações corretas, as observações que a pessoa da quadra tem, né? Porque às vezes você olha alguém que está na quadra, ele às vezes fala alguma coisa a mais ou não sabe medir o espaço certo dele. Parabéns pelo seu crescimento e é isso. Você vai encontrando a sua maneira, você, né? Não é o espelho de ninguém, você é o espelho de você mesmo, de tudo aquilo que você constrói. Que isso, é uma honra para mim escutar isso vindo de dois craques como vocês. Eu falo que o Adriano virou meu pai aqui, e não é brincadeira. Minha mãe falou assim: nossa, o Adriano é bonzinho demais. Eu falei: mãe, é até chato, tanto que ele é bonzinho. Ele até extrapola, ele é demais. E, pô, escutar elogios como esses de pessoas como vocês, eu já falei pro Adriano algumas vezes, o tanto de vezes que eu chorei com a narração dele, de tão emocionante que foi. Isso me inspira demais. E poder trabalhar ao lado de craques como você, Minuti, como o Chuí também, é uma honra muito grande. Eu acho que até falo isso para as pessoas no dia a dia. Nós perdemos aqui em Franca a noção do quanto vocês, jogadores e ex-jogadores, são grandes para nós. Porque como a gente está acostumado a ver vocês diariamente andando aqui na cidade, a gente às vezes não tem essa noção. Mas vocês são gigantes. Aqueles títulos lá são por causa de vocês. E aqui a gente está só agora documentando essa história. É um privilégio enorme. Mas quero complementar o seu raciocínio. Você sabe por que nós somos o que somos? Eu, Chuí, Fausto, todos que, Carlão, todos que passaram, esses meninos que estão hoje aqui. Porque nada, nenhuma dessas pessoas da diretoria vai ser maior do que esse tempo, do que essa cidade, do que vive o amor pelo esse esporte. Então as pessoas vão passando, é o seu Pedro, são vários presidentes, é Hélio Rubens, agora o Elinho, o Daniel que foi campeão paulista, o Chuí que foi técnico, o Lula. Mas vai, o que é importante é a continuação dessa caminhada. Ela não vai terminar nunca. Hoje são o César, é o Magazine Luiza, são esses patrocinadores, já houveram outros, mas realmente a diferença disso tudo, JP, é o que você vem como jovem trazendo, o que você vai passar quando você tiver a minha idade, minha e do Adriano, e que essas pessoas vão continuar. Isso tudo só tem valor se tudo isso continuar. Isso aí, isso aí. Agora é continuar e seguir. Que a TV César e Franca Basquete siga por muito tempo, somos pé quentes, né, Adriano? Isso é um fato. Eu acho que a pilha aqui foi... Deixa eu ver. Seu retorno parou? Olha a foto, o Chuí tá aqui, ó. Tava assistindo a transmissão, viu, Minuto? Que momento, hein? Olha só. Abraço, Chuí. Abraço, Chuí. Falei com ele antes, olha do mapa, meio-dia, eu falei com ele, né? Trocamos uma ideia. O Chuí, que é o maior cestinha desse basquetebol e que é um espelho para essa juventude, com seu instituto e tudo que ele representa por ele, pela Dodô, pela história do basquetebol feminino. Enfim, o Chuí, como eu, fazemos parte disso tudo. Como eu falei, não existe um único alicerce. Existe, na verdade, vários pilares que dão sustentação para esse basquete. Manda um abraço ao meu compadre. Meu compadre Márcio, parabenizando aqui o César Franco, a missão TV César Franco, o meu compadre Márcio. Ó, Mineirosa, cerveja perto da casa do Fernando Minuti. Um abraço a você, meu compadre, você, a Marisa. Deixa, soltou o grande campeão bem antes do tempo, né? Acreditava antes da bola subir por aqui, né? Deixa, um abraço a você, é campeão. Tamo junto, professor Cláudio, valeu. Valeu demais, professor Cláudio. Teve uma quedinha da transmissão no final, mas estamos de volta, tá tudo tranquilo, tá aqui. Maravilha, estamos no pós-jogo da TV César Franca, Gabiroba. Cabe a gente aqui não, gente. Tanta gente. Vamos lá, vamos fazer um improviso aqui que vai dar tudo certo no final. O pessoal tá ali tirando foto, não conseguiu o Prior. Queria muito falar com o Luiz Aurélio Prior, né, porque a gente sabe que o trabalho que a diretoria faz para manter essa equipe não é um trabalho simples, é um trabalho árduo, intenso. Mas eles têm diário, que se dividir com todo mundo, trabalho, não é fácil, né? Muita gente. É muito difícil, né, Minuto? Não é brinquedo, não, né? Mas todos estão aproveitando, tirando uma casquinha, né, JP? Isso. De todos aí, do atleta, do Elinho, que comemora muito, o Elinho que vive um momento especial. Hoje é aniversário de 15 anos da filha Elinho, né? Olha só. Então, olha que presente. Que belo presente, né? Hein? É independente do resultado do título, é um presente, né, pra menina do Elinho ter esse rapaz, eu falo rapaz que é mais novo que eu, né? Maravilhoso, essa pessoa ímpar, né, que tem um caráter, né, fora da curva, né, que ele só é brilhante assim como profissional, porque como eu falei pro Pablo, também fez uma construção e eu conheço a Elinha praticamente desde quando nasceu. Quando você escolhe o caminho certo, tudo conspira a favor, né, Minuto? Com certeza, e ele sabe muito bem o caminho que toda a família Garcia trilha para chegar aqui. Aí, hoje um duelo de treinadores que
tiveram a escola com os próprios pais, né? Nesse duelo, o Elinho levou a melhor, levou o título do NBB. Bruno Motari, filho do Cláudio Motari, virou treinador. Bela e o Elinho Garcia, que em quadra foi mais jogador, né? O Bruno Motari teve uma carreira muito curta e tímida como jogador de basquete, mas seguiu os passos do pai, o Cláudio Motari, que era um treinador que dava trabalho, hein? Dava trabalho. Deu muito trabalho para a Franca, né? Apimentado o Cláudio Motari, né, Minuto? Cláudio Motari, que tem o único título mundial, né? Interclubes, o Elinho vai ter ano que vem. Esse ano, né? Esse ano o Elinho vai ter também, Singapura, né? Singapura. Setembro? Setembro, tamo aí. Mas o Cláudio Motari tem uma brilhante carreira, uma pessoa que ajudou a construir o basquetebol brasileiro junto com o Oscar, né? Com aquela geração do Ciro e depois a continuidade dele na Secretaria de Esportes. Então, é uma pessoa que merece o respeito. Levou o basquetebol pro Pinheiros, o Motari, né? Foram campeão sul-americano com o Pinheiros. Então, realmente, é espetacular ter ele aqui no ginásio. Você está no pós-jogo aqui com a TV César e Franca. Muito obrigado, pessoal. Ainda continua conectado conosco. Pessoal falando aqui do Mike Smith, o jogo que o Mike jogou Smith muito. Fez. Jogou muito na decisão de 92 a 68. É claro que você vai gastar o inglês lá com o Mike Smith? Não sei nem Mike Smith ele. Fala português já ou não? Fala oi, tudo bem oi. E obrigada. Ai, tá bom. Tá né? Ótimo, não já tá? Tá é, bom, o que eu, né? É o que ele precisa falar. Já tá bom. O head coach Elinho Garcia vai dar uma exclusiva aqui na TV César e Franca, JP? Ah, sempre dá. Só puxar ele aí que ele vem. Puxar ele pra falar com a gente aqui na TV César e Franca. Esse momento maravilhoso. César e Franca, bicampeão do NBB na temporada 2022-2023. Vamos dizer, é exato um ano. Após o primeiro título, né? Porque foi no dia 9, hoje é dia 10, no dia 9 do 6 tivemos a conquista do primeiro título do NBB, que foi o 12º nacional, e agora a conquista aí do bicampeonato do NBB na temporada 2022. Um ano JP e um dia. Vai puxar o assessor de imprensa aqui do César, vai puxar o Elinho, né? Pra falar com a gente aqui na TV César e Franca ao vivo, de forma exclusiva, no pós-jogo do canal oficial do César e Franca Basquetebol Clube. Jogo emocionante. Nova York, na Quinta Avenida, nevando numa época que não era pra nevar, um frio. E aquele isso, e aquele menino de lá pra cá. Conta pra mim, que é ser o que você é? Fernando, bom, primeiro, cara, eu queria agradecer, né, a TV César Franca pela cobertura fantástica que deu. É muito importante ter você, Chuí. Juntamente com o Adriano, com o João e toda a equipe que está atrás das câmeras, né? Passando o nosso dia a dia. Agora, tudo que esse processo, né, que eu venho vivenciando como jogador, finalizando minha carreira, assumindo a direção técnica, foi um processo árduo, duro, mas extremamente prazeroso. Porque é um trabalho feito por muitas mãos e aqui eu não quero cometer a injustiça de não falar de alguém, mas foram a diretoria, o conselho, a imprensa, a TV César Franca, os jogadores, a comissão técnica, a torcida que nos empurra do começo ao fim e vivencia o nosso dia a dia. E eu poder estar nesse momento como técnico, numa estrutura que propicia que a gente possa comemorar, possa vivenciar uma temporada inesquecível, uma temporada que provavelmente vai ser dificílimo repetir na história do César Franca Basquete ou de outra equipe, porque foi a temporada perfeita, cara. Foi a temporada que nós batemos recorde de vitórias, ganhamos 4 títulos que disputamos, jogadores sendo formados. Nós ganhamos com jogadores na quadra. O Reinan tem 18 anos, cara. O Márcio tem 20 anos, faz 2 anos que ele já está jogando. É fruto de muito trabalho e eu falo sempre, não foi só o título. Eu falava para os jogadores, o título ele é importante, as vitórias são importantes, agora a mensagem deixada através disso é tão ou mais importante. E esse grupo deixou uma mensagem da disciplina, do comprometimento, da união, da discussão, mas em busca daquilo que a gente queria. E isso para mim não tem preço, como eu sei que não tem preço para o torcedor francano em Franca e no restante do Brasil todo. Você sabe, só depois do JP Adriano, você sabe, seu pai já viveu, seu avô já viveu. A gente só faz parte de um processo, né? Essa é a sua grande mensagem. Isso aqui vai continuar. O importante é você, e você fala isso muito, né? O próximo passo vai ser dado por alguém, mas o passo que você está dando, como nós demos, é a sustentação para a continuidade de tudo isso. É isso. Você já viveu dentro da quadra, agora você vive do lado de fora comentando e vivenciando o nosso dia a dia. É exatamente isso. A gente
Nós não podemos nos contentar só com o resultado. E meu pai sempre batia nisso. Não era só o ganhar, era o ganhar e deixar mensagem. Era o ganhar e convencer. É o ganhar fazendo o correto. E é quando você pega uma equipe que ganha fazendo o correto e deixando essa mensagem, nós temos que nos orgulhar muito e que sirva de exemplo e inspiração. Obrigado. Vamos lá. Elinho. Vamos lá. Temporada perfeita, 4 títulos. Eu não sei se você sabe quantas vitórias seu time teve na temporada, você sabe? Não sei, cara. Nós jogamos acho que 85 jogos. 82. 82 jogos. Sabe quantas vitórias? Quantas? 70. Porra, velho. É motivo de orgulho mesmo, porque é o que eu tava falando pro Fernando, cara. Não são só as vitórias. As vitórias, elas só vêm depois que você coloca a parte tática, coloca a parte técnica, coloca a parte física. O que faz a grande diferença é a parte mental, é a parte de união, é a parte de disciplina. E aí você vai construindo dia após dia, treino após treino, jogo após jogo, aquilo que a gente quer passar, não só para o torcedor, mas que a gente quer vivenciar também. Isso aí, agora o Adriano vai. Eu agradecer o nosso patrocinador, né, o Franca Shopping e a Maionese Realmas conosco aqui na TV César Franca. Olha, primeiro de tudo, eu sou emissário de uma mensagem do técnico Vantuil Rodrigues, da Francana. Me mandou um zap, pediu que te mandasse os parabéns. Você mande o meu abraço àquela pessoa maravilhosa que é o Elinho Garcia, técnico do César Franca, te dando os parabéns também pela conquista, Elinho. Obrigado, Adriano. O Vantuil é um cara super especial, está fazendo um trabalho lindo na Francana. Ah, eu ainda não pude ir, não consegui ir no jogo lá no Lanchão, que eu adoro, né, ir com meu pai e tal. Pelos compromissos, pela correria que nós estamos. Mas agora nas férias eu espero poder estar prestigiando, vivenciando essa alegria também que é estar junto da Francana. E obrigado a ele pelo carinho, pela torcida sempre, pelo César Franca Basquete. Esses playoffs valorizam ainda mais esse título que começou que fecha uma série lá do dia 9 de junho do ano passado, quando ganhou do Flamengo. Aí campeão paulista, Super 8, BCLA. E esse título agora com essa dificuldade toda, no meio de tanto tabu, conseguiu quebrar mais um, que é o time da casa vencer a decisão do NBB? É isso aí, esse time ele quebrou bastante tabu. E é legal porque a gente, obviamente que nós tivemos, né, o título do NBB passado, aí depois ganhamos esses 4 títulos da temporada. E eu espero que não feche o ciclo, que o ciclo esteja cada vez mais aberto para a gente correr atrás, e é isso que nós vamos fazer, de outros objetivos que nós vamos ter pela frente, mas sempre norteados por esses conceitos que... Eu não me canso de dizer desses conceitos, porque foi assim que eu aprendi e é por eles que eu não quero abrir mão para que a gente possa continuar batalhando em busca disso tudo. Elinho, parabéns e o meu agradecimento, porque para quem devia começar a carreira como torcedor na arquibancada, chutando aquelas bolinhas no balãozinho, caindo de três, um cara cheio de personalidade que não se abatia nunca, depois transmitir em rádio, hoje tem essa oportunidade de transmitir na TV César Franca. Então, além dos parabéns, meu agradecimento por tudo que você e seu pai, todos vocês da família fizeram e fazem por esse basquetebol ser tão grande como é aqui a cidade de Franca. O mundo é nosso no basquetebol, Elinho. Imagina, Adriano, eu que agradeço. Agradeço a todos aqueles que mandam mensagem, que vivenciam. O nosso trabalho é árduo. Em Franca sempre tem alguém, pô, acho que tem que jogar mais com não sei quem, acho que tem que fazer mais isso. E a gente, claro, que eu estou sempre estudando juntamente com a comissão técnica, buscando. Mas o que eu quero é só agradecer a todos aqueles que vivenciaram, que nos inspiraram, nos incentivaram. Claro que meu pai é um cara super especial nisso e eu me sinto privilegiado de estar vivendo isso com ele presente. Eu só vou encerrar minhas palavras. Essa cobrança no Elinho é muito grande. Mas eu posso dizer com muito orgulho que você tem a sua identidade. Assim como eu amei seu pai, né? Amo seu pai, aprendi, depois faço outra coisa sem ser um técnico. Você hoje, você pode se orgulhar, porque você tem a sua personalidade, o time tem a sua personalidade. Seu pai sabe que era muito mais bravo que você, né? É isso aí. Judiava da gente, e você conquistou tudo isso sendo você mesmo, carregando tudo que sua família traz, que você aprendeu conosco, né? Como jogadores, eu, Rogério, Demetrius, Chuí, todo mundo, Vargas. Mas sabe, o que é bonito é que você é você, cara. Obrigado, Fernando. E essa construção, para mim, foi muito importante. Eu tenho plena consciência e sou grato, porque Franca sempre prezou por isso. E eu ter começado a minha carreira ao lado dos caras que você citou aí, Demetrius, Rogério, você, Chuí, enfim, tantos jogadores que foram importantes para a minha carreira como jogador e me ajudaram a me formar como pessoa também. Hoje, eu não tenho dúvida que isso que está acontecendo é muito fruto daquilo que eu prezo como ser humano, sabe? De ética e moral pelo bem comum, da disciplina, da gente fazer bem feito. E o grupo que abraçou isso me orgulha muito. Eu devia ter judiado mais de você. Valeu, coach. Eu passava a bola, Adriano. Parabéns, Elinho. Parabéns.
bicampeão do NBB, o Rubens Garcia, filho Elinho também, uma entrevista exclusiva aqui na TV César e Franca. É legal, né, que o Elinho é um pouquinho mais novo que eu, né? É, acho que um pouquinho não, né? É bem mais novo, né? É, ele é bem mais novo que nós, né? Ah, rapaz, não é pra falar nós, não é só você, não. Rapaz, e a gente lembra, assim, quando vim assistir os jogos, eu com a minha família, meus filhos, minha mulher, Simone, que deve estar lá em casa também, feliz da vida com essa conquista do título aí do NBB. A gente viu o Elinho começando, entravam uns joguinhos, muita personalidade sempre pra chutar. Chutava de três, não caía, ele tentava de novo, não desistia nunca. Você sabe que mostrava a força dele. É, o Elinho faz, complementando o seu raciocínio, aquilo que o pai dele fez com ele. Ele era um jogador mais franzino, foi crescendo, né, foi enriquecendo de conhecimento tático, técnico e físico. E o Elinho soube colocar ele no momento certo e usar o Elinho no momento certo. Ele se tornou o que ele foi como jogador, graças à visão que o Elinho teve do potencial dele no momento certo. E é isso que o Elinho faz. Hoje a gente pôde verificar isso, né, experimentar isso, quando ele faz a troca de todos os jogadores, quando ele faz o lançamento aí do Reinan, como já é um jogador que vai se firmando de seleção brasileira. O Márcio, que essa já é uma realidade, se inscreveu aí na NBA. Então, realmente, é a construção disso tudo, é essa visão diferenciada que faz dele ter a sua própria identidade, ter as suas próprias características e conquistar o título com o bem-estar que ele causa para toda essa equipe. Isso aí, estamos trocando o retorno do Adriano aqui, quem sabe faz ao vivo, não tem tempo ruim, agora é campeão mesmo, já acabou. Microfone, vale tudo, né? Vale já tudo. Acabou, nossa senhora, 82 vale jogos, tudo. 70 vitórias, que temporada, hein? E aos poucos o pessoal vai deixando a quadra. Cadê o Jonathan? Tu não vai brincar na TV César? Acho que não, tá ali, deixa, ó, ele, tá ali, tá. Deixa ele tirar umas saindo, fotos. Tá tirando uma selfie ali. Deixa ele. JP, tudo que nós estamos falando da parte física, você vê o último quarto, 28 a 18. Quando era para tudo isso que você está falando contribuir para um cansaço, o time vai lá e faz 28 pontos. 28 né? pontos e assim, e correndo muito e marcando sobrando, muito, né? Sobrando. Maravilha, maionese e Helmas conosco. Será que o JP hoje vai deixar a gente levar Helmas pra casa? Hoje eu deixo. Pra comer com aquele bolo lá, cara. Bolo de fubá? Fubá. Bolo de fubá vai ser com você café, vai né? Vai marcar um café, né? Maionese e Helmas é quem vai passar no Franca. Maionese e Helmas é no lanche. Eu gosto de um pãozinho francês, rapaz. Ele não vai pegar um franguinho, como é que fala? A passarinho pra nós, do Franca Shop, passa lá, não é? Aí a maionese também de Helmas e já começa. Aliás, precisamos marcar o Franca Shop, porque tem um comentarista que foi passear nesse fim de semana. Usava a camisa 4. Marcou um café, mas ele não foi. Todo mundo foi, ele não foi. Tá certo. Foi todo mundo, foi eu e o Adriano, ficou um olhando pra cara do outro. Mas cadê o... Não é feitio do Chuí não pagar dinheiro. Ele paga, hein? Paga. É, então ele esqueceu. Ele costuma esquecer? Não. A culpa é sempre o esquecimento, né? Não. Ele não tá na idade de esquecer, não. Tá lembrando bem. Abração, Chuí. Também deve estar comemorando o título aí do César e Franca Basquetebol Clube. Dá um oi pra câmera agora, lá, ó. Aí, ó. Faz um tchau pra câmera ali, ó. Campeão do NBB. Aproveita que só volta agora no Paulista, né? É, exatamente. Só lá em julho, né? Só em julho, vamos ter ou na última semana de julho, ou primeira de agosto, que nós vamos ter aí o início do Campeonato Paulista, o César Franca defendendo também o bicampeonato. Vanderlei Corintiano, aparece na imagem da TV César Franca, você é mascotinho aí, ó, tá feliz com certeza, Vanderlei Corintiano, parabéns, valeu Vanderlei Corintiano, parabéns, valeu, vai. Corinthians não tá te ajudando não, viu, Vanderlei? Coringão não tá te ajudando. É melhor continuar só no Franca Basquete, viu? Só no César e Franca, é melhor. Parabéns, Vanderlei, valeu. Ganhou. Vê lá pra nós como é que ficou lá, Vanderlei, vê lá. Vê lá como é que ficou a Franca. Tá querendo saber se a Francana ganhou? Já a gente confirma também, estamos aqui, a Francana jogou no mesmo horário, lá na cidade de Bebedouro. Hoje os holofotes todos voltados aqui para o basquetebol. Ô, JP, agora fica aquela... Vem cá, não, calma aí, rapidinho, vem cá. Vamos lá. Esse aqui é um dos donos da bateria, Dudu. E aí, título, mais um campeão ao som de vocês na quadra. De Dog Teria, claro, que é isso. Foi um prazer tocar o Pedrocão lotado, todo mundo cantando, a bateria acompanhando. Time do São Paulo, ninguém escutou nada, engolimos ele, graças a Deus. E ó, vamos firmar mais uma vez essa parceria. Agora não tem playoff sem bateria, vamos fazer todo mundo gritar pra trazer todos os títulos pro resto do ano aí ainda. Também acho, o Adriano falou que tava parecendo o clima de Libertadores, rapaz. Barulheira. Você sabe que a bateria assim não, mas a vida inteira eu toquei na fanfarra e na escola que eu dou aula de matemática, eu era instrutor da fanfarra. Então eu gosto um bocado do negócio, viu, Dudu? Não, legal, vamos tocar com a gente. A próxima vez a gente dá uma camisa pra você. Vamos lá pra torcida, faz uma filmagem, vamos ver se tocou na fanfarra mesmo. Eu acho que você tocava era corneta. Fuzileiro, repique, caixa, a gente mandava bem tudo ali, né, rapaz? De tudo um pouquinho. Agora sim, ó.
professor de matemática, locutor de rádio, locutor da TV César e Franca. Se eu tocar bateria... Aí que aí, homem, hein? Aí eu sou demitido em casa. Não, que isso, que isso. Vamos somar com a gente lá, fazer um, chamar todo mundo aqui, chamar alguém também. Vamos tocar com a gente lá. Parabéns, Dudu. Tamo muito junto, bacana. Cara. Valeu, tamo junto. Oh, pode provocar ou não? O que que foi? Que eu vi gente conectando aí que... Torcida do São Paulo veio aqui quinta-feira, veio hoje, mas não conhece, não sabe cantar o nome de nenhum jogador do time, é verdade? Rapaz do céu, aí fica complicado. Assim, não sabe quando andou, não sabe, mas... Mas assim, a gente fala muito assim do... Mas a torcida do São Paulo teve aqui, torceu, vibrou, cantou, mas em nenhum momento criou atrito nenhum, né? Não, viu? Não. Vem pro clube do basquete, só aquela brincadeirinha de leve não. ali. Mas a torcida do São Paulo veio aqui pra fazer a festa, uma torcida vibrante, barulhento, mas que... Respeitou as regras do basquetebol, sabe como funciona o basquetebol, né? Então, parabéns também ao torcedor de São Paulo que esteve aqui ao vivo, aqui no Pedrocão, acompanhando em loco. Fale tudo, né? Exaltar toda a parte da diretoria de São Paulo, a construção dessa equipe vice-campeã, né? É um investimento aí já de 3 anos, realmente eu espero que eles continuem. E a torcida, apesar de franca, mas se faz presente respeitosamente, torceu, participou, não criou nenhum conflito. Então parabéns a todos São Paulo, aos jogadores, ao Bruno, à comissão técnica, ao Mortari que criou tudo isso para o São Paulo, aos jogadores que estão aqui, a brilhante final que o Elinho Coraza fez. Realmente o Elinho é um jogador que espetacular, uma personalidade, jogador muito íntegro e estão todos de parabéns do São Paulo, né? Não deu dessa vez para eles, né? Graças a Deus pelo bicampeonato do SESI Franca, mas todo São Paulo, sua diretoria, sua torcida estão de parabéns. 92 a 62, estamos aqui, ó, ainda na adrenalina, comemorando. Tô com fome. Comemorando a vitória do César Franco. E tem gente aqui, é o Hinaldo. Hinaldo, nós estamos aqui fazendo a transmissão. O Hinaldo, professor de natação. Hinaldo Júnior. Olha só. O telefone não pega direito. Você entra no YouTube aí e manda o seu like. Quantos likes deram, hein? Boa pergunta, vou abrir agora. Não tenho a menor ideia. Você deu o seu like aí, Fernando Minuti? É mesmo, Fernando Minuti. Se você não deu o seu like, aí a gente vai brigar legal. Que a cornetada que eu tomei do Minuti tem que ter like dele, hein? Vamos acompanhar aqui, quase 1000 ainda torcedores conosco aqui no pós-jogo. 2.600 likes. A minha internet não é boa aqui, não vou falar, porque a operadora precisa me dar uma... Tem operador que não pega tão bem aqui, ela precisa recarregar. Justo. Mas é isso, 2.600 likes. Mas eu colaborei com as transmissões internacionais, né? Não, e você colaborou? Lá, o meu sobrinho no Paraguai, o Pepe que tá numa aldeia lá no Rio de Janeiro também. Hein, Adriano? Paraíba do Sul. Para, né? É uma aldeia também, vamos dizer, né? Ou não? É uma aldeia lá? É. Tá certo. Vamos encerrar, Adriano? Vamos encerrar, porque vai ter trio elétrico amanhã, vai ter vai confirmação. Ter. Como vai é ter que confirmação. Vai ser? Não. Essa comemoração do título. Carreata terá, a gente só não sabe onde e que horas ainda, mas que vai ter, vai ter. Vai ter, vai ter. É, exatamente. Gente, bom demais. Agradecer JP Kikuchi, mais um título. Somos bicampeão também. Bicampeões, dois, Adriano. Títulos da transmissão dois da TV títulos. César e Franca. Isso aí. Fernando Minuti, obrigado por estar com a gente, com essa energia toda aí também, com esse conhecimento todo aí, vibrando, todo mundo comemorando muito esse título hoje. O bicampeonato do NBB, Minuti. É, agradecer mais uma vez a torcida, a diretoria, as equipes, a diretoria da NBB, a você que principalmente presenteia, né, o César, a TV César para Basquete com a sua presença, com o seu like. Parabéns, JP, parabéns, Adriana. Adriana acompanha há muitos anos, né, já são. Já faz tempo. Já faz, alguma... Não entrega a idade, não. Algumas décadas. Até que de rádio, nem tanto. Agora, em setembro, serão 25 anos. Então, é tudo isso aqui, a construção da persistência, né, do idealismo de vocês que levam a comunicação aí para esse Brasil afora. Parabéns a vocês, parabéns ao trabalho, à TV Sede Franca. Espero colaborar, dividir com o Chuí a próxima temporada. Para mim vai ser sempre um orgulho estar aqui com vocês. Valeu, Fernando. Chuizão, um abraço a você, Chuí. Deve estar vibrando lá também, esteve com a gente aí nas transmissões também do NBB. Agradecer a Leon Produtora, com toda a equipe, né? O Kalen está com a gente aqui hoje, mas toda a equipe, Teuto, Ronald, Ratinho, Isabela, que sempre batalharam muito aí nos bastidores. Sim. Nosso Limonte, nosso Boninho. Boninho, tá, né? Fazendo Media Day agora de campeão. Tá lá tirando foto dos jogadores. Que é idealizador desse projeto, né? Isso aí. Menino Gabriel, também lá da nossa escola, Andes Carabus, está comemorando feliz da vida aí com o título do NBB do César e Franca Basquetebol Clube. Todos parceiros que estiveram conosco ao longo da temporada, né? Teve com a gente, né? Tivemos o Calçado Freeway, Café La Santé, agora Net na Shows. Reta final.
a Netshoes com a gente, agora na reta final o Franca Shopping, a Maionese Helmas também aí com a gente aqui, proporcionando, né? O departamento comercial funcionou bacana com o Alessandro. Funcionou legal. Que deu esse brilho todo, sem patrocinador, não tem transmissão, não isso tem TV. Né? Muito obrigado. Parabéns a vocês lá, a Manu, a Giovana, a Carol, menina jovem, tudo isso aqui, ó. Todo esse espetáculo que vocês veem, elas que programam, né? Manu, menina de 20 anos de idade, olha a competência da Manu, a garota ainda. Manu, Giovana, Carolzinho, o Kiko está lá dando trabalho para essas meninas todo dia, né? Tô lá enchendo o saco delas. Vou tirar um pouquinho do prumo, é, né? Lógico. Não dá, né? Fica precisa, tudo muito certinho. Sai um pouquinho da seriedade de vez em quando. Não tem jeito. Parabéns a essas meninas, um monte, um abraço a você. Agradecer ao Munir Buchala, ex-presidente, que teve até dia 30 de abril, faz parte sim também dessa conquista. Agora o Luiz Aurélio Prior, presidente do César e Franca Basquetebol Clube, o Miltinho é o vice. Sérgio Morgan é diretor financeiro. E a Cris, a primeira mulher a fazer parte de uma diretoria do Basquetebol de Franca. Parabéns à Cris e toda a diretoria. É um orgulho e uma honra a gente poder estar aqui presente, transmitir e vibrar, né? Porque chega um momento que responsabilidade foi embora, que adrenalina que sobe, comemoração que é que vale e que prevalece. Então, muito obrigado a todos vocês aí. Parabéns à Cidade Franca, né? Como muitos dizem, né? A cidade tem um time, né? Isso aí. É um time que tem uma cidade, a cidade tem um time. Isso aí. Que é o Basquetebol César Franca Basquetebol Clube. Parabéns a todos, viu? Muito obrigado aí a todos vocês na TV César Franca. Vai ter melhores momentos pra você na tela, viu? Vai ter melhores momentos. Um beijo pra todo mundo, muito obrigado por tudo. O chefe tá me chamando, eu preciso descer. Então um beijo pra todo mundo, foi uma honra estar aqui. Pela cara da Fabi ali, o chefe tá com pressa. Tem que ser rápido, então. Ah, tá com pressa. Um beijo, gente. Gente, obrigado. Valeu, Fernandão Minuti. Uma honra, uma honra. Gente, um grande abraço pra vocês. Bicampeão do NBB, o Brasil é nosso! Que bola do Smith, hein? Incrível, bola pra dois! Jackson, bate bola, camisa 32, escola o passe com o Jorginho. Lucão tá lá dentro, a bola aqui na esquina, arremessou o Smith pra três! Cai a bola do Smith! Jonathan faz a parede, o Ansalone, bola pra ele, Ansalone, Lucão. Autocasso do Lucão! Vem o Smith, deixou a bola, Jorginho, bola dentro! Cara, pelo Marquinhos tem que receber a bola, exatamente pra fazê-lo não ter força defensiva. Jorginho! Novo Jorginho! Já puxa o contra-ataque na meia quadra. Lucão faz a parede, aí no Jorginho, bate bola, arremessou, vem bola pra três! O ataque do São Paulo tem extrema dificuldade, o Betinho aparece bem. Que bolão do Reinão! Espetacular, Reinão, é, vibra muito, garoto! Mirando na bandeja, a bola não cai, Jorginho com ela! David Jackson, que passe, Lucão! Belo tapa na bola, ali no Chamela sobra, vem o Marcio! Martelada do Márcio na cavada! Acelera, vem Coelho, tenta o arremesso, que tocaço do Márcio! A transição é na equipe do Franca. Passa aqui o Jonathan, evolução com o DJ. Bola fora, arremessou para três. Smith, bola dentro. Passa o Lucas Mariano. Vem, segura um tráfego ali, tem dois em volta dele. Lucas, que assistência espetacular do Lucas Mariano. Sopra com o time do Franca. Jorginho, ponte aérea. Conexão, Jorginho, Lucas Mariano na cravada. Lucas Mariano, Jorginho, ele e Chamel. Bate bola, camisa 14, posicionado para três. Golaça do Jorginho. Para o título inédito. Jorginho, primeira do Franca neste quarto período. Balança para cima do Silver, que arremessou. Vem bola para três. Meu Deus. Tem o Scala se completando, também o Márcio. Aí do Jorginho, sai na marcação do Coelho. Jorginho jogando individual, abertura, arremessou, vem Scala, bola dentro! É craque. Márcio, no estouro, no estouro! Cai tudo que também, golaça, hein? Passa no Márcio! Márcio. Ameaça o passe, chupa duas vezes. É o Scala que se apresenta de muito longe. Que golaça do Scala! Túlio, a bola com o Elinho,
Elinho, bola atrás, Coelho ameaça, agora sim, cara, marcação, tem um arremesso, que tocaço do Jorginho! Ele faz de tudo, Márcio, bola dentro! E a gente vê ali, agora o Reinan, botando bola para dois. Uma temporada regular, 100%. Todo amor compartilha, conquista, sonhos e uma grande história. Dia dos Namorados Franca Shopping. Compartilhe momentos e presentes inesquecíveis com seu amor. NBA só tem hora H. E na hora H, quem é melhor faz a diferença. Na hora H de cada ponto. Na hora H da enterrada. E cada hora H fica ainda melhor com o sabor irresistível da verdadeira maionese. Hellmann's, o sabor irresistível da NBA.